Porra, até aqui vocês me enchem o saco, hein, cara? É na minha casa, é na minha vida. Felizmente, aqui eu sou a coisa que eu mais gosto. Eu sou a bala que não mente. A bala que não mente, né, Bonnie? Extravasa, libera a bala, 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 bala e nunca mente. Uh, rebola na bala. Esse cara Abalou, é impossível. A balou, e a bala não mente. Não dá, cara. <laughs> não dá, irmão. Porra, porra. Não é não, Yuri? <laughs> Estourou o microfone de novo. <laughs> Porra, mas tudo ah. em cima de mim, né, irmão? O que, que tu quer, Yuri? Ben, Yuri, Ben, Yuri, Ben, Yuri. aguento mais falar. Mas eu tô Queria que fossem mil podcasts. Infelizmente, só são cinco que a gente pode fazer hoje. Né? Mas a gente tem energia para fazer quantos forem necessários. Porque o que manda na gente é. Dinheiro. Exato. Dinheiro. Não tem ilusão aqui. A gente é honesto também. Claro que a gente entrega alguma coisa pelo é dinheiro. Né? né? A gente começou duas da tarde. Ah, é. hoje até que estou bem, cara. É? Catim! É essa primeira vez sobre podcast, podcast mais, mas é como é que é, intermitente. Você não sabe o que significa, né? Já ouviu falar de jejum intermitente? Intermitente, não é jejum, né? Mas é intermitente. Cara, eu vou posso te contar um segredo também. Eu não sei o que significa a palavra intermitente também. Eu falei só, mas eu acho, é, que é é, eu acho que é intermediário. Eu, eu acho que é intermediário. Né? Falhando meu microfone? Estava uh, oh, oh, falhando uh, tudo? Até agora, tudo que eu falei. Eu, um eu vou embora desse podcast. cara. Uh, yeah. Eu não aguento mais. Galera, mas se vocês soubessem não. o Yuri pode ir embora mas se vocês soubessem não. as novidades que você é. <laughs> Ganha sendo o Adreno membro, você não vai querer ir embora nunca mais desse podcast, certo? Boa. Se você assinar o nosso plano de assinatura e hum. só esperar. Que um belo dia, ó. O que, que é isso? Uma notificação chegando oh. no seu computador. Uau. Você vai abrir a porta, que é um clique no mouse, uma coisa. E aí você vai ver tantas atrações que novas e. É. Bem o Triple, triple X, Triple X, obrigado. Você tem o logo, já te mostrei o logo? Mostrou, parece o do Vin Diesel lá. Né? Não, mas esse é o primeiro, esse a gente não vai poder usar para do Vin Diesel, eu acho. Triple X é do saudoso filme, né? Foi você essa uma vez. Você gostava desse filme? Hã? Você gostava desse filme? Era muito ruim, né? É muito ruim esse filme. Deixa eu ver como o nome Então é... a parte que ele fala é. Ah. Videogame é a única escola que a gente já teve. Eu não me lembro em que cena, mas ele fala isso. Boa. Eu achei maneiro na época, porque eu achava é isso aqui, também, ó. mas hoje eu não acredito mais nisso. Legal, né? Pô, ficou irado, hein? Maneiro, né? Isso, Vou e... mostrar Olha, pra galera Olha aqui, ó. Mostra, até, primeira ó. mão. Logo mais vamos estrear aí nosso novo serviço aí. É. E já es já... Os pequenos problemas que estão tendo no serviço é culpa nossa, não é? Culpa do Bento. <risos> nossa! <risos> Ó, daqui a pouco a gente vai chamar o pessoal aí do Tiago André Show. Exato. Tinha outro nome antes, no início, né? Eu sei disso, sei <laughs> dessa história. Não, eu estou brincando. A gente vai chamar o pessoal todo aí, mas antes, esse programa é patrocinado pela Insider. Exatamente, galera. Sabe, sabe aquela vozinha na sua. Porra! Sabe aquela vozinha na Pô, sua por cabeça? Favor, não quebra o é. microfone que a gente só tem um, hein, cara. Para su... dois convidados sabe aí. É no fundo da sua cabeça, sabe aquela voz martelando assim, Sim. tipo. Você não sabe o que é, né? Uma vozinha. Sabe o que essa vozinha tá dizendo? Insider, certo? Insider! Exatamente. Aquela Isso voz é. que tá empurrando você, certo? Para uma vida nova. Vem a tecnologia assim na sua mente, é, cara. Uma voz não precisa, ter é, esse tipo não, de voz? Não, é qualquer voz, certo? É, faz voz só para eu, tom, eu quero imaginar é a voz. voz da pessoa, só que menor, não é mesmo? Como ela se escuta, essa é a sua, a sua, não sei como é que é. Mas, como que é insider, ah, cara? É isso, insider. mais ou menos assim. Mas você aí quer mudar a sua vida hoje? Quero quem quer mudar a vida hoje. Quem quer mudar a vida hoje? Eu quero. Quem Corra. quer mudar? Você quer mudar? Então você não precisa nem esperar, certo? É. Você precisa ir na Insider agora com o nosso cupom, certo? Boa. Porque a gente está na Black November, não é mesmo? Isso. A gente voltou para o cupom BENR12 para ter 12% de desconto. A Black November eles estão com até 40% de desconto nos produtos e é. Dessa vez é mesmo de verdade. Quando o Bento fala na loucura, não dá para você usar. sabia que isso ia um dia vingar. Certo. Aí você usa o nosso cupom, você vai ter 40% de desconto né? nas compras. Já está até 40%. E a gente dá mais 12% do Ben gente Tem que entrar em siderstore.com.br e colocar esse código Ben 12. Certo? Exatamente. E compra usando o nosso ah, cupom certo. Ah, tem uma certo? coisa que a Vitória falou para mim que eu esqueci. Continua aí. Vai. Enrola, enrola, enrola. Enrola. Vai lá, vai eu lá. Eu vou te vai dizer, lá. compra eu não venho enrolar. É. Isso que eu vou falar é totalmente necessário, tá? É. Eu vou te falar: você compra usando o nosso cupom certo, porque você é. sinaliza que você está assistindo e apoiando certo esse maravilhoso podcast. Tira uma dúvida para mim. Hoje é dia 8? É. Hoje é dia de frete grátis, só hoje. Só hoje, frete grátis. Jura, é então, só hoje putz. mesmo. É Porra. só hoje. Porra, então não perde tempo. Pô, você vai né? ter 40% mais 12% mais frete grátis. Tá de graça pô, é. praticamente. Pra você se vestir igual um, um deus na Terra, <laughs> certo? Um deus tecnológico. Boa. Acho que é bem pouco, né? Obrigado, Cê... Insider, patrocinar mais um episódio clássico do Ben -Ur. Ó, hur Triple X, fica ligado. X. Falei do disco, disco no Planeta. Falei de novo, ó, essa semana vinil da You. Entra lá soldenbright.com.br. Tá bonitão. Ó, dois discos brancos de vinil bonitaço. Aí. Preço acessível, certo? Todos os preços aqui são é, acessíveis, tudo, certo? Mais ou menos. Não, depende pra é quem. É acessível Depende pra assim. quem. Pro Chiquinho Scarpa é acessível. Todos os nossos preços ó, são acessíveis, certo? E mais alguma coisa que você quer falar, amigão? Show. Dia 19. Dia... Ai, caralho, que merda. Olha, vai no meu Instagram que é <laughs> Do Ronald Rios, que tem as nossas datas de show. Rio de, Janeiro, né? Rio de volta de Janeiro, né? De volta aí para sua cidade. É. Exatamente. Uma das suas cidades, né? Nosso grande Rio Você de se Janeiro. Vocês um considera Rio de Janeiro a sua cidade de alguma maneira? Considero, cara, é, na verdade. É? é. Como se fosse a minha cidade mesmo. É. Dia 19, no Carioca, Carioca Comedy Club, certo? Eu, eu cresci, eu já roubei muito, né? Então, Rio de Janeiro, né? Cidade onde. Berço dos assaltantes, né? Você roubou o seu pai, você disse. Minha família, amigos, <laughs> mas isso foi no passado, hein? Muito Boa. tempo atrás, jamais faria isso hoje em dia. Vamos começar esse Benio então? Tá Vamos. pronto? Claro. Energia lá em cima? Sempre, a mil. Tá? Vamos lá, roda essa vinheta aí. Paulo para todo mundo, Benhur! Experimentei. Sejam bem-vindos ao, ao Benhur, finalmente. E aí? Presente aí, ó, pra é. vocês. Presente pra vocês da Insider. Ah, valeu, valeu, valeu galera. presente vocês também. Ah, que legal. Depois pega lá, Pablo, por favor. da Insider, que é a gente também, traz. É, a Insider. <laughs> <laughs> Trouxeram <Traçar> Insider. <laughs> é engraçadão. É? Pode passar. Podia acontecer. Aí, obrigado, viu, Insider, mais uma vez, né? falo com eles o dia inteiro agora, eles deve estar puto comigo. Porra, galera. É umas camisas aí, talvez cueca, talvez alguma coisa assim. Esses presentes são pra gente também? Pô, você realmente Opa. trouxe uma pamonha aqui pra mesa. Ele... Eu trouxe, eu, tava... eu, não, eu, não, eu não, não, não comi hoje, não, não sei. E tu nunca comeu pamonha. Eu nunca experimentei, né? o... experimentei agora. a pamonha. É... Só graf... a pamonha. tem até falar que é ruim. Ora, eu vou pegar Essa e aí eu é de Goiânia, lá, viu? Tá. Essa aí é a de Goiânia. Ele tem... ele é germofóbico, cara. Ah, ah te ele, ele é, tem essas. Forra. Agora, eu sou meio germofóbico agora qualquer cu e xereca é desconhecido já. <laughs> é, eu ia perguntar como é que tu faz. <laughs> um abraço para Marcelo aí. É, o Thiago né, vai mostrar o livro dele que trouxe para vocês de presente. Na verdade, eu esqueci um em algum um lugar, carne. tá por aí. Seu era pão pra, um e pra pô, cada um. Cara Aliás, tá pra pessoal, aqui, peraí, pô. E aí, que o pão é, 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 é bom. bom. Nunca tinha comido pamonha, cara. Ela tem um corte de bolo, né? Um pouco bolo de e... fubá, um bolo de, milho, bolo de milho. Milho, né? milho. Porque essa é de doce, Gostoso. né? A de a eu achei é que, gostosa, que, era, né? Que, era, que era salgado. De 0 a 10, qual a sua nota? Aliás. É cara, eu daria um sólido 7,8. Tá baixo ainda. Baixo? Tá baixo, tem que melhorar. É? 7,8 é quase 8, é quase 8, cara. É quase eu gostei, mas eu gostei, tá bom. Aliás, né? E essa aqui é de Goiânia, que lá nós mora na mesma rua, né? Uhum. Só tem uma palmaria de Goiânia em São Paulo e eu mudei para cá e é do lado da minha casa. Ah, que bom. endereço oh, Desculpa, ah, é aliás, que... Eu, eu, a, gente, né? a gente não tem mais um cabo de microfone porque a gente não parou esse. Mas ele, isso. ele não fala. É? Ele tá pai só... não é. fala, ele só está aqui. Não é. É, no ele programa. Tá pra aqui. Sei, é, pelo... Pra ele ficar aqui também, igual Ele fica lá ele fica de estátua é. lá no programa? Eu tinha, eu tinha falado pra você, avisa a Jazz lá e acho que a gente não. É. <laughs> não, se não, mas não vai, não vai fazer é. nenhuma falta. É? Não, não é, justamente. É. Você quer escar uma roupa de croma pra ficar aqui, só a é, sua cabeça bom. também? Pede vergonha pra ele... porque ele, ele tá ficando com a barriguinha, aí na roupa dá pra ver a barriga dele. Ah, é. A gente, vai fazer, a gente vai fazer agora a gravação no, nos cômodos aí do Brasil, né? Uhum. Do Thiago André Show. E ele tava com, não, eu vou normal. Eu falei, não, você vai de croma, a gente vai arrumar um croma. Tá com vergonha de ficar na frente do Zoo de roupinha verde. Normal. Queria! Eu tô a ficar parado lá, não, eu de, de, de roupa normal, verde. Ah. Quando fala, fala fora do microfone. Fala aqui, ó. tá Esqueci o que Short. Boa, o short. É, boa. Era isso. O livro que eu trouxe para vocês, infelizmente só tem um, então vocês vão ter que dividir. Eu, trouxer, a gente mandou outro é, né, para vocês. Pra quem já, cada um dá para ler, pô, O livro é verdade, É o livro que eu estou escrevendo, que não é um livro, na verdade é uma aula, né? Mas você já escreveu? Já lançou, tá lançado já pela Banca do Minhoca. Um livro aí de ciência. Para vocês quiserem. Melhor sobre a ciência desde a Bíblia. Isso. Uau. Olavo, Olavo de Carvalho, oh, Olavo Ponte. Ué? É para é. assim. É, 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 Está em suas mãos além de todos os germes, embaixo aí, dessas já, unhas já porcas. Problema. O guia definitivo do ramo científico que me trouxe até essa grande tensão jurídica com outro nobre, nobre colega. O objetivo é fazer com que o mais leigo dos leitores termine sua obra gabaritado para analisar todo tipo de expressão facial existente no planeta Terra. Concomita, concomitantent, concomitantent, Concomitantemente, é isso. Uau. Obrigado. Aí isso acaba de vez com qualquer discussão sobre quem é o melhor cientista analista da face humana. Mas esse é livro é engraçado ou você está você tá realmente analisando? Um curso, agora, né? as... não, é um curso, né? A gente está realmente analisando. Mas aí se você achar engraçado, aí quer dizer que você não entende muito de ciência, né? Aí já. Mas. <laughs> Ah, entendi. Mas você faz uma análise mesmo, baseada em alguma coisa que você é, é, um, é um livro de comédia. Sim. Um livro de comédia sobre, sobre expressões faciais. Micro... Através da história também? De cachorro? Tudo, tudo é Microexpressão de, de cachorro, de gato, de ah, tá motoboy com capacete. Do nosso querido presidente uhum. também. Ex, é né? É. <laughs> Mas deixa eu te falar, você começou a notar de verdade é, nas expressões das pessoas, elas estão mentindo, desconfortável, quando eu é uma... quando eu era fã do quando eu era fã do rapaz lá do, do Vitor eu realmente achava que eu era capaz. De eu investigar. assistia, eu ficava assim, ah, que o bicho falou ali ó, a boca dele mexeu. Depois eu vi que não tinha. Eu nada acho do... que isso aí é meio Mas mentira. eu cheguei a acreditar. Eu fico um pouco um sei... pouco triste comigo mesmo de saber que eu acreditei para caralho nisso. É. Eu acho que dá para você pegar, Pô, que saco ainda dá para você pegar algumas coisas na expressão facial. Vamos dizer se a pessoa Principalmente se a pessoa está nervosa, né? se você está interrogando um cara que é suspeito de ter assassinado alguém logo depois do crime, ou alguma coisa assim, eu acho que a pessoa pode entregar mais fácil por essas, esses tiques nervosos. É assim. uma microexpressão é. de um sangue na roupa. Ele, é um... né? ele é um metaforano <laughs> durante 10 minutos ele está assim. dando mosquito queime para mãe viu? Pode levar para lá. Só tem eu... essa, né? É. Chata. Mas assim, se for uma situação normal, mas aí não Está é... conversando com a sua mãe numa situação normal com um amigo teu, acho difícil você. Pescar. Então, mas aí é porque as coisas que a gente consegue notar são as, as expressões mesmo, né? Tipo assim, porra, a pessoa tá surpresa, a pessoa tá, tá ah. triste, ou a pessoa, sei lá, tá alegre. É, agora, micro expressões aí é meio foda. Eu aí, sou meio acelerado. E eu acreditava também, muito. Eu sou meio acelerado, sempre o povo fala, calma, você está nervoso. Falo, não, tô de boa, é porque eu sou sempre ligadão. Aí muita gente, às vezes, tem um momento calmo, um povo falo, calma, Vitor, estou também, cara, cara, era ligadão, tá ligado, não sabia. O Rachong, é amigo dele, falou que ele era desse jeito, né? O Rachong, inclusive, faz parte aqui do, do motivo, eu acho, de vocês, né? Diego Rachong. Não, não sei quem que é. Não, não sei caralho quem é. Aí. Quem é o Rachong? Tô brincando. <laughs> ele é amigo. Eu já fica aqui com limão Ele veio, ele veio bastante no Batatão, ele né? É ele faz maluco. show com batata, né? É, inclusive, é. hoje ele participou do é. programa que a gente lançou hoje. Ah, ele ligou. fez lá o Pokémon, né? É. é. Aí a gente fazia show com ele lá em Brasília, em Goiânia, muito... Ele é de lá também? Ele é de Brasília. Ah, maneiro. É, parece gente boa, mas eu só vi ele no Batatal aquele dia que ele veio. Originalmente é um mais... carioca, né? É do Rio de Janeiro, né? É um dos caras mais malucos que tem na humanidade, ele. Não é mesmo? Muito de verdade. Vocês ele aqui ah, que vai é. gostar. Vocês não são do Rio, né? Não. não, eu sou de Samambaia Sul. Brasília, né? Eu sou de Goiás. De Brasília. Sou de Valparaíso de Goiás. A gente... Vocês são, sempre foram amigos, João? Não. Até seis meses atrás era, agora. É, depois que começou a trabalhar <laughs> junto, diminuiu bastante. Não <laughs> sei como é, pessoal. A gente Mas eles conheceram fazendo um show mesmo. É. Tipo, quer dizer, eu conheci. É. Gente... Eu tirei vocês daquela, daquela vida miserável lá de Brasília, né? essa é a verdade. É. Eu era de Goiânia, eles montaram um comedy club lá, e né? como era perto, faziam né, shows lá, e eles ficavam na minha casa lá, quando eles eram humildes. Né? Agora eles não topam mais ficar lá. Entendi. Mas vo... Foi em 2019. Eu, conheci... Eu comecei a fazer em 2019, o Pablo um pouquinho antes, né? É porque a é. gente fazia o show num Comedy que não arrumava lugar pra gente ficar. Aí botava a gente lá na casa dele. Aí foi assim que a gente conheceu ele. Todos os comediantes ia sempre iam dormir na casa dele. Todo mundo é. que fazer show ia dormir na casa dele. Já dormiu, é tipo, 16 pessoas ao mesmo tempo lá em casa. Caramba. tu mora, mora sozinho? Meu pai mora. Inclusive, ele é fã de vocês. Ele assiste muito. Ah, ele, ele fica muito É puto. mesmo, pai. pai Quando é vocês falam que não vocês. tem nenhuma pessoa que tem mais de 40 anos que escuta vocês. Que eu mentira. também escutava é é. pra caralho, junto. A gente, a gente, a gente que... acha que é só as pessoas gente, com mais de 40 anos que assistem. Ah, não. Já falaram tudo, isso toda vez. O público do Benhul tem mais ou menos 47 anos. Cada um... Cada um tem uns quatro ou cinco filhos, assim. A média, assim, né? É, é pelo, pelo Analytics do Google. Inclusive, eu acompanho... Quantos mais... gatos? Eu acho que o um dado interessante é saber quantos... Eu queria muito saber qual é a média de gatos é mais... que as pessoas que me assistem têm, tá ligado? Gato chato. Gato é de pessoa chato. mais nova. Gato é de pessoa é. mais nova. Virou igual agora. Claro que não, maluco. é maluco. Ah, gato é velho, é... também gosta que... de gato, pô. Ah, é. É, então... é velho e gente nova. É. é. Porque, porque dos... quanto mais gato a pessoa tem, não. mais... Problema psicológico, tá Uá, eu, também acredito, ali. É. Nisso, cara, eu também Passou acredito nisso. cara. Passou de três gatos para mim. É de socorro. É, Quantos gatos você tem, gato falar, tem eu... Bento? Eu não tenho nem eu. Já provou que é uma mentira. É. O Thiago tem dois, inclusive, <laughs> falando no gato, né? Tem o tem cara de que teria uns, uns, uns quatro. É, eu não teria gato, Falou... talvez um. É um gato, talvez. Eu desconfio totalmente de gente tem um monte de bicho em casa, é, eu acho também. totalmente. Mas qualquer bicho ou só gato? Qualquer bicho. Se você é, tem mais que dois bichos é, em casa, eu Um abraço para é, o nosso sócio, que tem 14 é. gatos e dois é, cachorros. Eu tenho dois, eu tenho dois só. Eu tenho é. dois só. E só que tem um que não é gato, né? Que é o Adélio é, lá. É nem que ele está falar é. que não mesma. Se ele tomar ele de mim, vai ficar um pouco triste. Falando em gato, lançamos aqui ó, a caneca do. Não falo o nome, do Tiago Santinelli que é www.thiagosantinelli.com.br. Tá aqui, ó. Vou dar de presente pro Yuri. Acho que Pô, você muito tem cara de de gato, o Bento Esse de é meu gato é, um gato. gato. é, Meu gato o Irmão do Jorel, é o nome dele. E tem, ah, e tem é. essa daqui, okay. Diabo. E, essa é. e tem essa daqui, gata. ó, que é, onde é que que eu vejo aqui, ó. Fala seus lixos, que é o word não é. domina aqui. É Ele certo. é tipo o professor Raimundo do Esquerda <laughs> Brasileira, é isso? Mas tu é, Eu é, tenho tem... dois gatos. Um ah, chama Ringo e outro chama Crack. Caramba, tu foi muito longe, né? Tu foi Beatles e drogas depois. Não, é craque de futebol, cara. Ah, craque ah. com C... Ah. Mas não, tem um é CK, ainda? mas de futebol. E é, Não, do não, crack, não. Né? Se, se é com CK, não é de futebol, não. É. Não é assim que funciona. É, não, eu falo pra minha tia que é de futebol, quando ela ah. pergunta. Falo, ela mas... acredita nisso? Acho que sim. Mas é. É... e tem um cachorro ainda, três 2... É dois. o Easy, é. Qual é o nome do cachorro? Easy. Easy, por causa de quê? West. Do tênis. Ah, mal tênis. Ter... Não, tênis. Não, é apelido dele, cara. O gato, ah, gato é mal os O nome do meu gato é, é, é irmão do Jorel, dessa que tá aí, porque uhum. o, o outro primeiro gato que eu tive, o nome dele era Jorel e ele morreu. Aí eu adotei outro, que era, era do mesmo pai, irmão da mesma mãe, aí botei irmão do Jorel. E o outro é o Adélio, o nome dele. Sabe quem? É. Ele é, é fã da não Adélio, não? ele é muito fã você da Sabe Adélio. Quem é Adélio? Adélio é político? Não, é do, cara. Deveria ser, né? O cara que deu uma, uma facada no no seu presidente, no seu presidente. Ah, naquele no aquele da é. facada. O que aconteceu com esse cara? Ele foi preso? Deve estar preso. Diz que o Brasil não, não sabe é. tratar Sim, os heróis é. nacionais. Provavelmente está preso. Não, mas sério, é? Porque ninguém, né? Alguém foi mandado, o cara foi mandado para alguém ele, fazer ele isso aqueles, foi uma ele atitude era solitária? Não, é aquele aqueles da da rua, todo mundo tem é, já, que já morou em... em. lugar mais pobre, sabe que tem o doido da rua, você não tá ligado? Tem o doidinho sim, da sim, rua. Então o Adélio, sim claramente era o doidinho da rua dele, assim que um dia ah, ele é. falou, não, vou matar esse maluco aí, pô. E foi. Tipo, ele não ficou mandando mensagem sim. de hate. Por isso, que quando a galera fica. Só em mensagem, eu caguei pra ameaçar. Só de mensagem, ah, vou te matar. Foda-se. Você ameaçam muito? Muito, Nossa, é? É, pra caralho. Mas o que eles falam com os, tipo, na sua casa? Falam, já cara... tiraram foto minha saindo do meu prédio, pô. E postaram. É? é? Já. Descobriram onde você mora, tá ligado que descobriram onde você mora, né? Que você mora em cima do meu prédio? Perto, dá pra É, foda, pô. O doidinho da minha rua é ele? A gente viu? vai no Rio, no Rio, lá, no Rio é pe... lá no Rio o clima é pesadão, é. assim. É, e eles é dois feio. são cagão pra caralho, então, tipo assim. Inclusive, dia explica... 21 de novembro, viu? O show do Thiago André, show lá no Rio Retrocomedy. Comedy. eu ver aqui só pra ver quais palavras eu Exatamente. falo que tem a ver com propaganda. É que é... você esquece. E <laughs> é ah, eu sou bem, o né? O e pa... quem vai ser o convidado nosso lá é o Paulinho Serra. Então, Boa. dia 21 de novembro, teatro André é. show. Lá. Gravação de episódio <laughs> e show de stand-up também, é isso. Grande <laughs> abraço, Paulinho. Saudade. Vem e volta, faz tempo que você não vem aqui, aliás, né? Mas aí Paulinho eu... vinha sempre aqui? Vinha, né? Mas ele, ele mora no Rio, né? É, mas... Ah, mas ele sempre morou é. no Rio. Vocês brigaram, não? Né? Não, não. não. Ah, tá. Mas você tem medo das ameaças de morte lá? Muito. É? Não, eu... eu. Eu tenho quando. Eu tenho eu vejo que a pessoa é da polícia que ameaça. Aí eu fico assim, eu ia foder. Ah, que é um policial que está ameaçando? É, às vezes é, no acontece. No Rio dá esse medo. No, é... no Rio o problema é esse, né? Que a galera que manda mensagem, a galera meio... Aí tu fala, pô, como é que eu vou denunciar para quem? Para polícia? Puta que merda, mas aí você chega a denunciar ou você não, só fica... Não, não, eu caguei, assim. É porque, é igual eu estou falando, quem mas fica mandando mensagem... É, a gente anda com segurança. Com segurança bem... Ah, vocês com andam a com, a com segurança no é. Rio? Ah, com leite, já ando ah, com Ah, a gente, gente não, coisas. né? Eu, né? de eu mim. Vocês estão à mercê é, da morte é, a qualquer mais momento. se morrer avulsamente, assim, ninguém vai lembrar da gente. Não tem muito seguidor, vai ficar assim... Então por que, que alguém vai querer matar vocês, pô? Ah, você pra me é, atingir? Alguém. Pode errar, nem... pode errar, né? Não, não ser a a galera é todo não... bom de pontaria. O Thiago não se importa com a gente, tá? Só pra avisar, não... Mas é verdade mesmo. Tem tentar matar gente. vocês para me atingir é a pior ideia possível, tá Nossa, ia ser foda. Viu? E aí, aí, aí a gente aí faz show com, com segurança lá nesses hum. lugar e tal. Mas, mas nesse lugar, mas você anda na rua com segurança? Sim. Pra fazer fazer no banheiro um, no um dia. Banheiro, não no meu apartamento, mas no banheiro do show, do shopping. Cara, ele tinha que ir, é o é maior climão do cara tu não acha estranho viver assim, não? Tem que viver ah, com acho, segurança? Acho... Ou é só quando você vai no Rio é em não, todos os Rio, lugares? No Rio, especificamente no Rio. Hum, entendi, saquei. Não, é. não queria... Não, o Rio é foda nada, mesmo, né? De que de nada, a gente mas lá era... foi lá no passado, Porque lá é diferenciado, né. pô. Lá é um país à parte, tá ligado? A gente, um gente país foi na época que tava começando os debates, todas... Todos os prédios da sua bandeira do Brasil, todos. É, gritando na rua, porra, Bolsonaro! É, imagine eu transitando é. nesse ambiente aí. É Mas foda. o Rio de Janeiro continua é. lindo, em Dia 21 de novembro, lá no Rio Retro Comedy. É, alguém, já, alguém já na rua tentou avançar em cima? De, já, Não, já passou já para você? Na rua situação, só né? passaram xingando de carro e tal. E, e todo mundo que me xinga do carro, eu, eu vejo de dentro, são pessoas que. Eu, eu daria conta de bater. Entendi. Então Você... eu fico até feliz, que até, até hoje as pessoas que é, tentaram vir é. são pessoas que eu daria com a de bater. Mas ainda não surgiu nenhuma... Um, alguém tentar te agredir de verdade não, não, não rolou? Não, não. Quando vê na rua e, e é hater, eles xingam e tal, mas hum. a, a tentar agredir, não. Eu, eu não, eu não apanho de vocês nem fudendo. Nem vocês. A gente quer armar essa luta lá no talk é? show, vocês eu fazem? contra ele. Vocês fazem luta, alguma coisa? Não, não. Vocês treinam Você treina alguma coisa? Não eu zero, queria fazer muay thai. Você treina alguma coisa? Estou vendo, vendo todo mundo fazer muay thai, eu tô querendo fazer também. Muay thai? É, todo mundo que eu conheço está postando foto fazendo muay thai. É. Aí, como eu sou muito vendido para modinha, eu tô querendo fazer. É, muay thai eu, não, eu, não, eu desconheço. assim É um é que é? negócio que tu luta não, não É a canela né? também. Tá é. Então, só me lembro que eu tinha um amigo que fazia que ele que um dos treinamentos era bater a canela para calejar a canela repetidamente essa parte da frente da canela aqui. Já tomou uma porrada nessa parte da frente? Já, da é, já Eu tinha um brother que é uma da... é igual cheiras, saco, assim. é, quase, é quase um saco. Um sujo é um saco, cara. Você é... levar uma porrada bem forte na canela aqui, é quase. Mas é você mesmo que tá batendo, então talvez não doa. Hã? É. É, pô, quando é você, você, vai quando testar, é você mesmo batendo, talvez você vá num... até onde você aguenta. Era mais que ele perguntou Sim. se você já tomou um chute de alguém. Não, assim. ah, não. Eu já tomou um chute, eu já dei um uma porrada em alguma coisa sem querer para a eu já, Canela, Pra Caralho, né? pra caralho já. É uma dor do filho da puta É, essa é a segunda canela. maior dor do corpo, depois do do, do saco. Do o saco, a depois do amor. Para mim o saco é a primeira, com certeza. Porque dor do parto, gente. Não existe, mesmo. É, não sei, não sei, vai. Mas como é que você acha que todo humorista tem que se posicionar assim, politicamente? Não, né? Você acha não acho que é um que dever cívico não, do caguei, cara? Não. não, acho que, cara, o, o, o bagulho do comediante é, é fazer rir, tá ligado? E daí, não acho que é obrigatório, mas eu acho que quem quer fazer isso tem que fazer e falar: estou fazendo isso mesmo, não ficar de, olha, estou batendo dos dois lados. Aí tu vai ver o cara não está batendo dos dois lados. Uhum. Ele tá fazendo 90 piadas pesadona com um lado e 10 muito suavinha pro outro e fala: Ó, oh, tô batendo os dois lados, não tem lado não, hein? Porra. É isso que eu acho que, que eu fico do, dos cagão, da galera que tem medo de falar que. Não, eu tô fazendo uma comédia que tô me posicionando assim. Então é isso, bicho, me dá raiva. Se, se o cara. Mas não se posicionar, não tô nem aí, caguei. Cada Sim, um fala o não... que quiser. Vocês. É... São... Não, ele, eu tô achando muito, muito, é, muito cagão. Eu, eu não sou. Eu falo, eu sou extremo centro. <laughs> Mas é que a gente brinca muito com isso lá. Não estamos da esquerda ali, né? mas a gente tem muito medo assim, de entrar nessas brigas também, porque a gente vê de perto a ameaça de morte e, né? e o risco de sobrar para a gente, né? Nós tem muito medo disso. Acaba que eu sou mais o marquito dele do programa, vocês já assistiram, né? Ele bota eu fazer as coisas mais ridículas lá. É meio que isso, mas tem todo mundo, quem sentir a vontade de se posicionar, tem que se posicionar também, né? Não é muito. Alguma fase, todo mundo vai se posicionar, depende da situação, né? E de onde que vem essa tua vontade? Assim? De, de ter isso é uma revolta interna suas pessoal social minha partilha. revolta interna pessoal é mais com antes da da igreja mesmo da religião só que isso aí eu falo que é uma revolta interna mesmo nem escondo, nunca escondi mas o negócio da política foi só foi foi um é, só um esgotamento mental tá ligado eu lembro que na, na pandemia ali depois que ver a segunda onda, muita gente à minha volta que eu, que eu conheço, eu não perdi nenhum parente e tal, mas muita gente à minha volta ali próximo, morreu de, de Covid, e aí aquilo foi... Tá ligado? Eu vi a gente morrendo, aí tu liga a televisão, tá um maluco lá falando que não é nada, aquilo tu vai ficando muito puto, assim. Eu já sempre acompanhei política e tal, sempre gostei de, de ler sobre acompanhar. Falei, quer saber, eu vou eu vou falar um, um pouco sobre na internet, mas vou falar do jeito que eu tô querendo que alguém fale. Uhum. Que é sem, sem nenhum... É, é polimento que fala? É. Essa palavra existe? Filtros, polimento? Filtro, Sim, polimento. Sem nenhum, é. Sem nenhum filtro, é. é isso. Tipo, sem nenhum filtro. Tipo, vou falar do que eu quero, vou xingar mesmo, vou, vou usar as mesmas táticas que a galera tá usando de lá, vou usar aqui também, foda-se. E, enfim, aí foi mais por isso, assim. Nessa época eu peguei Covid, os me lembram, que tipo assim, um dia eu quase entubei. O médico falou para mim, olha, seu pulmão está comprometido de 50%, vai ter que internar. Internei. Dois dias depois, Ih, foi para 75%. Falei, olha, se chegar mais 5%, 80% eu vou ter que te. Entubar. É. Aí eu peguei e fiquei internado um mês e meio, mas não chegou a entubar. Aí eu fui para casa, Pô, fiquei. Que ni... bom, hein? Só que essa época aí foi bem treta tudo assim, sabe? Porque foi bem naquele pico de. tava morrendo, acho que, né? Quanto que é o máximo morreu? Foi bem naquele pico. 3 cito, mil assim. por dia. Foi naquela época assim, o hospital lotado. Aí, porra, aí você fica bem minado com isso mesmo, né? Tipo assim, vacina e tal. Sim, né? Tem sim. Teve um problema de memória? Tive de... de todo você imaginar. É? Eu fiquei com pulmão. É... Cabelo, tu, o cabelo já estava caindo, viu, porque eu fiz, né? <laughs> Mas, assim, é, deu muito problema. Na, eu fiquei fazendo é, fisioterapia pulmonar, que era assim: vai daqui até do lado da mesa andando. Aí você voltava. Mas que mais que deu? Caiu. Até agora você falou só um. É, cabelo caiu, é, memória, como você notou, o pulmão, foi muito. A articulação. Uhum. É comum, Falada, ah, mudou. Fiquei, demorei para voltar. E quando voltou, voltou zerado, assim: tudo ou era muito doce ou era muito salgado. Ah. Aí. Só que do nada voltou a fome também, né? Eu peguei. Ah. E era ruim que. Você é. ou já tinha... Não, não estava bem zoado. E eu fiquei escarrando sangue durante um mês. Caralho, que merda, hein? Para limpar o pulmão e o sangue. Acabava, Porra. Aí, aí... Pô, foi foi light, então, né? é Tu nunca falou isso não, doido. Que do, do, do nojento do caralho. Eu acho que, que falei, sangue. pô. Então não. não ouvi, não, pô. Você não presta atenção, pô, na gente? Mas, né? Eu não peguei Covid, não. Tu eu pegou três, ir, vezes? Você ir, você pegar? três vezes? Três. Não, uma vez com ele. Tava furando o pandemia. Tava furando o lockdown, viu? Não tinha Furou. quem <laughs> Quem pegou três vezes? Oh, Furou. Época, eu não, tenho, eu sem época, certeza. A gente pegar pegou, três vezes? Essa época que a gente pegou e tava junto lá, já tava tudo liberado. Só que aí não pegou de boa, né? Aquelas vezes lá. É, a gente foi pra uma festa, tava liberado. Tava, tava, tipo assim, era. Teve show grande na cidade já de stand-up que a gente fez, porque tava normal. É. Só que aí foi mano, estamos aqui, mesma coisa, ah, deu uma diarreia. Eu peguei, acho que foi na sexta é. ano passado, que aqui. É, não, então... tava, mas já tava de boa. Eu peguei, tipo, uma sexta na segunda, terça, já tava tranquilo. Mas ninguém nem se importa mais agora, né? Tu fala, eu peguei Covid, pessoal. Ah, beleza. Agora já galera teoricamente já tá vacina. Faltava uma semana pra poder vacinar. Aí o trabalho obrigou eu ir, que eu, eu visitava farmácia vendendo, eu era representante de. Uh -huh. aí, eu... de cloroquina? É, coloquei claro não vendi muito, né? <laughs> Aí eu peguei, peguei é. umas, uma semana antes de poder me idade de vacinar. Eu fiquei malzão. Uhum. Aí as duas vezes que eu peguei, eu já tinha vacinado e... Né? Uhum. Aí ficou de boa depois. Hoje em dia, eu acho que eu peguei peguei três vezes também. Duas vezes foi confirmado. Oh. Mas tu falava de política também no teu... No, no furo falava, né? Porque é, TV, era como as notícias, era, tu, tu, tu né? diabo, aquilo, eu vou Netflix, te falar não? que na era, era uma época diferente, eu acho. É, né? A gente falou disso ontem, né? Ou antes mas vocês ontem. foram as pessoas que eu vi, eu vi ali. A gente caras... realmente batia em quem tivesse em evidência de verdade, entendeu? Então, porque mas era, como vocês a notícia foram ali, as não? galera que, que teve uma visão de cenário que ninguém teve. Eu participei daquela, porra, inclusive, que uhum. foi aquele bagulho de 2013. Tu lembra da manifestação de 2013 que vocês lá naquele tempo, vocês falaram já. Foi ah, é do clipe, né? Vocês... Tem aquele meme. Né? É. Não, na verdade nem foi do meme, foi do, do jornal mesmo que tu apresentava. Ah, é o que a gente falou esse dia. Que é e uma... aí tinha uma, tinha uma faixinha que eu, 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 eu tenho assim mais salvo até hoje, eu até mencionei no vídeo. A única, única galera que percebeu que isso aqui é dar merda foi o, o pessoal lá do futuro do esperando é. meu dinheiro ainda essas <laughs> <previsões>, né? <laughs> na verdade <laughs> era foi... a frase do Porra. Pedro Leite que você falou lá. Falei. Falou aqui não que lembro disso, <laughs> mas eu me lembro de eu ter bolado, tava eu e a Calabresa, e a gente falou o que, que a gente vai escrever é, hoje. Nem aí. tinha Calabresa aí, é? não, nem tinha Calabresa nessa época. Mas... Então eu devia estar com algum amigo meu, conversando <laughs> da MTV, Sério, ou Thunderbird. Que era. Não, que essa frase que viralizou muito, a gente falou acho que antes de ontem dela. A gente estava do... falando, é porque é um roteirista que, que escreveu, na que verdade. Que era mesmo, qual que era essa frase mesmo? A é... população... Prova que não é boba, boba. só sei lá, é potencialmente fascista. As manifestações provam que não é boa. É. O Beto falou: pô, né? nem sei o que essa frase significa. É, fascista, né, cara? Alguém sabe o que esse termo significa? Eu nunca. Eu Ninguém, não faço sabe. Ideia. Fascista, Ninguém sabe, fascista. Eu... Só sai um pessoal Vejo, sei lá, Hitler na minha cara, na minha, na minha cabeça, quando eu penso fascista, eu vejo um monte de nazista na minha cara. Sei. Mas não sei, é o termo que define? Eu também não sei. Ou é alguém que as ordens, quer a vontade dele e foda-se o eu resto. Inclusive, traz o, Ian, traz o Ian Neves aí. Vocês eu, já, eu falei, eu falei não, pra ele vocês trazerem ele aí. Ele né? não respondeu, porque ele falou que o Bento é muito direitista. Cara. Mentira, ah, é, eu não foda? sou direitista, não. Vocês <laughs> queriam trazer o Edson o também. Bolsonarista, tinha, né? é diferente. Tá. Ia é legal. O ah, Ian Neves <laughs> e o Edson ia ser demais, hein, cara? Se quiser, Ian, vem aí com é Ia ser legal, né? Ele com é, eu nunca eu nunca. Mas ele não respondeu mesmo, não? Hã? Ele acha que ainda tá corrido lá. Ah, não sei, eu passei pra Jazz, na verdade. Não sei se ali. Vou te falar, cara, a verdade é que eu não, eu não voto faz um tempo já, né? Eu não me orgulho disso, mas. Ficou tão. O trâmite ficou tão difícil de te regularizar que. Cara, é, eu só de um lugar, <laughs> um lugar um... <laughs> <laughs> e falo: não vou tempo, não sei isso. Que eu acho que, sei lá, eu mais. Eu, eu só a última eleição que parecia ser uma movimentação mais em prol de, um, de uma coisa maior do que uma simples. Eleição normal, né? De presid a presidente. É que, que o é um... Bento, assim, é tipo, se alguém invadir a casa dele, ele prefere. Acho que ele prefere que assassine a família dele inteira do que ele ter que ir num lugar fazer um B.O. Ah, <laughs> ah eu, eu também gosto de sou burocracia. Eu odeio essas coisas de burocracia. Eu fui assaltado né? é. 11 vezes, eu só fui na polícia uma vez. Todas as outras vezes que eu pisei de polícia, eu falei, não, mas não vou, vou ter lá pegar fila. Ele esqueceu Aí... de pagar a energia dele? Vou contar isso: aqui. sete meses seguidos, só esqueceu de pagar. Uau é verdade, é verdade. Aí não, me ligaram mano. que eu. Oh, todos tô... os meses ou um mês não? todos os meses. Sete meses. É direto, eu sete acho meses que eu, eu tenho. Eu tenho eu acho que você colocou em déplo automático e não foi. Por algum motivo, não é possível escrever sete meses. Foi uma semana retrasado mesmo. isso. Eu esqueci Aí mesmo. Aí me ligaram, oh, é. O, é. O, o zelador está querendo cortar o, a, o do Tiago aqui. Eu falei, ué, mas como assim? Esqueceu um mês de pagar. Aí ele tava viajando, eu falei, ah, vou resolver isso para ele. Eu peguei liguei lá. Tava, ah, ele não paga desde março. É não e não cortaram, antes. Mesmo. Não, não, tá não dizer, não cortaram antes. Não cortaram antes. Não cortaram antes. É. Dá pra ficar sete meses sem pagar conta. Não, Dá conta. Tá é. é, descobrindo fiquei, pra ficar não, sete uma meses. Uma vez sim. eu já fiquei sem pagar TV e TV, internet. É, TV. Seis meses. É. Mas Na época que eu morava com o Ronald de lá, a gente fica, acho que eu mudei para o AP, os caras não mandaram a conta um mês, cara. Tá é, de mas ver. depende. Caralho, se você é. cai numa malha fina ou na atenção dos caras, é. entendeu? É. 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 Às meta. vezes vamos você passa despercebido cinco, por ali. Sim, o Luiz no da Liberdade, sabe? gente é. tipo assim. é. quiser é que é. procurar, quem é o merda que tá passando de seis meses? Vamos ver quem é esses é, é. maluco. Aí. aí vai, aí eu caí, né? Malha mas, de é. sete meses. mas às vezes nem assim. Às vezes alguma por alguma coisa o sistema te ignora, sei lá. Você fica perdido num em algum negócio de dar alguém cadastra errado algum número. É, eu fiquei super é, chocado com isso. Eu peguei e tava com o Nando no dia. No, lá no, aí ele falou assim: Não, eu também esqueci de fazer isso. O Bruno Romano também. Eu falei: Mano, é normal vocês fazerem isso assim? Não, é só, é só ligar para religar. É só tu falar que, que eles demoram para religar. É, se assim, você né? não é, botar é, um medo é, neles, falar assim: Ó, fala assim, ah, seguinte, tem eu tô, remédio, tô com a minha mano. avó aqui. Tá ligada aqui em um aparelho aqui, mano. Se ela morrer, vai ser processo é, em vocês, estão fodidos. No outro dia o cara vai é, lá ligar. Tem que ser Fica a dica para vocês aí, galera. É. É. Pô, Sete porque, meses é. sem pagar, depois só usar a desculpa do Thiago que eles religam. É, uma vez eu também fiquei sem pagar o condomínio por uns oito, nove meses, né? 8, 9 <laughs> meses ah, é. foda. e aí eu recebi um negócio judicial lá. Mas eu paguei, eu não paguei só porque às vezes eu tinha isso de uma, pagar uma conta é tipo uma atividade de um dia inteiro para mim assim tipo tem é, que, quando gente, você descansava. tinha que sair, não né, é quando você tinha que sair ainda no banco e aí quando por algum motivo, você chegava no banco e você não tinha um documento, alguma coisa estava errada, e você tinha que voltar... Aí acabou para mim. É. Você tinha que voltar para casa para pegar alguma coisa, você esqueceu, falava, putz... Eu também eu fiquei devendo a Cia durante três anos por causa de uma dívida que começou com R$17,00. Porque eu ia e chegava e tinha fila. Eu falava, não vou é, não ficar na fila, dar. não dá, por R$17,00. Terminou em é. quanto? Não, ficou tipo uns 200 e pouco, pô. 200 e pouco, mas aí eu, eu negociei, né? que eu também não, não gosto de pagar dívida também, não. Sim. Eu fico, sério, galera, que a gente tá brigando com a 200 reais? É. Uma empresa milionária com a C&A brigando com a 200 reais, pelo amor de Deus, pô. É, eu Pô, por que não pode ser tudo pelo celular, cara? Porra, Sim. mas o aplicativo, resolver as coisas nem aplicativo, só que dá algum problema, é muito ruim. É. Quando o aplicativo dá um problema? Não, você tem que resolver coisa pelo aplicativo, reclamar de alguma coisa, ah. ainda mais se for, tipo, ah, uma cobrança devida. Caralho. Aí você tenta pegar um. um... Desk da vida, um carro center eles não, a, não tem mais. Não, tipo, é tipo, acaba a internet, caiu a internet, já acabou. Você tem que é. Você é, tem assim. que ligar 12 vezes, 12 números diferentes que você acha. É. Daí você tem que pegar, entrar no aplicativo deles, eles vão ficar dando load, daí desliga o aplicativo do nada e volta. Pô, dá uma raiva Mas né, Acho tudo, ó. Pagar, conta, votar. Se todo mundo que votar pelo celular, Sim. todo mundo é votar. incrível. Ninguém é não, não votar, é. né? Qualquer um que tiver uma inscrição no Facebook, sei lá, pode votar. <laughs> tá, e o, tá o Big Brother, que é recorde de votação. Podia né? ser pelo Twitter. Né? Ou pelo Twitter, tanto faz, qualquer desses é, aí. Pra... Pessoa vota. Quem você que tá, acha não. que deve ser o, o presidente do Brasil? A Inquest, Tem um enquete é, lá, né? Tem enquete né? do Instagram, é melhor, que dá para <laughs> pôr foto. O é, é. que mais mesmo? Ah, várias coisas, daria para você fazer... Mas aí acontece que tudo. A, a preguiça, para mim, ela, ela foi transferida também para o, o celular. celular. Porque aí tudo que eu tinha que fazer que eu fazia antes... Durante um, dois anos eu fiquei, nossa, como é bom pagar as contas pelo celular. Só que aí, depois eu comecei a ficar cansativo pagar a conta até pelo celular. Porque eu ia falar, cara, eu tenho que abrir o um aplicativo, é, entrar sim, no negócio, é... procurar a conta e pagar. Aí agora eu tenho preguiça de pagar a conta no celular também. Tu, tu namora? Você namora? Sim. sim. Sua namorada? Sim. Então ela que toma conta da parte burocrática. Ela que toma conta. conta. Ela... <laughs> é, pouco eu também, né? Eu sou meio pai desse menino. Meu bebezão. Você também? É. Todos eles. Be meu, meu bebezão. É, porque tem gente que... O namoro ajuda muito nesse sentido. Tem gente também. É, mas... né, Vanessa, toma... Vanessa <laughs> é, é a Vanessa a crítica aí. A Vanessa tinha é. que estar tá, é, pagando minhas contas da minha casa e não pagou. Mas, tá... Não, mas agora tá, eu estou mandando para ela. ela tá... Ah, que bom. Até plano de saúde já fez para esse menino aqui. Já. Porque a pessoa é sem assim, plano de saúde, né? qualquer facadinha tem que ficar no... Né? É, é, não tem um plano de saúde, na né? Agora até tem. Até hoje, ah, não? É agora tem. Mas até agora... pouco tempo não tinha plano de saúde. Acho que até mês Só, passado, né? Quiser. Até mês passado não tinha, não. Aí eu fui fazer, boa. eu mudei de Goiânia pra cá, fui transferir e falei, ah, vou fazer pra ele também, né? Sim. Inclusive a Vanessa mandou divulgar que os. A gente vai fazer uma turnê, né? Que vai ser. Você já pô... atingiu o limite de merchante. Porra, mas hoje. é porque é muita coisa. Eu, eu tô falando, ele é uma máquina É de... porque é muita coisa, pô. É. Porque, né, fala, se deixar fala. ele não fala. Obrigado, fala o... Vamos é. fazer a turnê do Thiago André. Inclusive, vocês têm que ir lá, né? Foi lógico, lógico. A gente tentou levar vocês lá, porque a gente não conseguiu o contato. Falei, ah, eu queria muito levar eles lá. Ah, é. Aí quando aí. Gente... Eu consegui o contato com vocês. É, a gente já estava fechado os do o ano inteiro. O Kiefer ah, que estava editando vocês. Está editando aí o Kiefer. Pro Kiefer né? um... Sim. Brabio, um, né? abraço, um abraço para o Kiefer, Um abraço, Manato, né? do acho dele também. É, o sucesso do programa, né, Tiago? Você fala lá, é 70% dele. É. está é, que... querendo fazer ao vivo, estou até preocupado. É, como é que vai ser isso? É. É. Aí vamos fazer dia 21 <laughs> lá no Paulo Serra, lá no é. Rio dia 21 de novembro. Aí dia 25 de novembro a gente grava o um especial de Natal lá no Acústico Comedy, né? Hum. Onde você faz muito show lá. Você está fazendo agora? O tá... é tem alguma ligação com vocês? Tem, a gente é amigo do, do, do ah, Caio, eu... que é o dono lá. Ele, ele do... fez ah, um não... show. vez. Ele fazia show lá antes de fazer sucesso, né? Não, fiz um show lá, que foi o primeiro solo que eu fiz quando eu vim para São Paulo. Hum. Eu nem tinha um canal ainda, deu quatro vendidos, mais três cortesias. É, aí eles cara amigos, é ele sempre vai ajudar a gente também lá em tudo. Uhum. A, é, a gente grava também lá embaixo, que tem um estúdio lá dele agora, é isso, inclusive, né? É isso. Aí Florianópolis, dia. Então lá. Rio, dia 21, 25, especial de Natal aqui em São Paulo, lá na Coach Comedy. Poucos lugar Ele vai lançar o link hoje. Era para ter lançado, né, Caio? Xinga Caio ao vivo aí, por favor, Tiago. O que, que ele fez? Eu não não lançou, o link... não lançou o link. Ele não lançou o link da. Do evento que tem que lotar lá no comedy dele, que é a gravação do Thiago André ah, Show. Ah, é verdade, é verdade. Mas eu vou, vou postar hoje. Não, mas você podia. Não, mas ele não lançou, a culpa não foi nem sua agora, a culpa foi dele. Raro, raro momento, que a culpa não é minha. Até tô, tá tô gostando de hoje. É que ele tá falando para você o show do Corinthians amanhã, né? Que tem ah, em São Paulo. é verdade. Enfim, aí o Thiago André vai estar dia 21 lá no Rio, 25 lá no, no, no Comedy do Caio, lá, o Acusco. Aí vamos estar em Florianópolis, no Floripa Comedy Club. Dia 3 de dezembro, dia 4, Curitiba, lá na The House, 5 do 12 em Joinville, 7 em Blumenau, 11 em Tubarão, Santa Catarina, 12 em Cachoeirinha, lá no Rio Grande do Sul, e terminar em Porto Alegre, dia 13. Então, boa. se vocês forem da cidade e cola, que vai ser gravação ao vivo, vai ter stand-up também, e o papo tão calado em todas as cidades possíveis. Esse é o último, né? É o, é, agora é o último. Mesmo. <laughs> Não, agora é o último mesmo. Mas, oh, quero falar, oh, vocês estão de boa com o pessoal da TV Quase, agora já? Como que foi essa? Claro, eu nunca estive Polêmicas. mal com nenhum, assim. Eu sou não, fã é. pra caralho dos malucos. Mamute que... Pô, falar igual é. aquela, aquela galera pedindo desculpa, falou, quem me conhece sabe. É. Mas é verdade, quem convive comigo tá ligado que eu sou. Eu sou testemunha de choque de cultura. Chega é. cheguei todo mundo e assistiu de choque de cultura? Não. Então, assiste pra tu ver. Eu falo, eu gosto pra caralho. É, então, porque o, o, a gente é amigo do Furlan, tá, assim, o que veio pra mim foi isso, ah, os caras copiaram o meu nome do meu programa, não sei o que lá. Mas eu não cheguei a ver assim, o que, que era na época, e daí vocês mudaram o nome. Sim. É mudamos porque tipo, é. eu até falei no, no Rafinha no post que a falei, tipo, um, um ano e meio antes de, de começar o canal. Eu falei, cara, tem vontade de fazer um, um, um talk show e eu queria que fosse um bagulho por com aquela com aquela estética uhum. de, do, do, do bagulho do, do croma com a edição e tal. E aí eu falei, e aí eu vou até eu quero até fazer o, o, o programa com o nome. Em homenagem ao, ao programa que eu pô, que eu gostava pra caralho, Pessoal, que é, é o último programa do mais mundo. não mais podcast? dos dos o Adam Rafinha. Você sabe é, é? Eu falei, como ninguém assiste é. podcast mais, aí o é. nome do é. programa ia é ser o último podcast do mundo. Tá ligado? Eu até falei no Rafinha que ia fazer. Um ano antes. Um ano mais. e meio antes. Aí depois eu fiz, a gente gravou lá, gravamos primeiro, três episódios, com, né? primeiro com o Load. Com uhum. É, com o Load, com o, o Estevão Tavares. O Estevão Tavares. E, e quem foi a outra pessoa? E o Nando Viana. Nando Viana, gravamos esses três. Aí no primeiro. Ele, ele postou lá no, lá no, no Twitter. Os caras nem disfarçam. É, ele postou os caras nem disfarçam. Aí eu, eu primeiro pensei, será que ele, ele tá falando de sacanagem? Será que ele tá. tá bolado, Mas vocês né? conheciam já ou não? Não, não. Eu conheci assim? o Caíto, trocava uma ideia com ele Quem que postou Caíto? no Twitter? Foi o Furlan. Furlan. Ah, foi o próprio Furlan que postou? É, e aí a galera veio para cima de mim. Viu uma galera me xingando falei, mano, que esse pessoal tá me xingando? Aí eu vi, ah, ele tá falando sério. Aí foram atrás até do, do convidado, encheu o saco até do, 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 do Load. Eu falei, mano, vamos. Vamos, vamos trocar o nome. Mas nós fiz a brincadeira lá, que ah. é o Derek the Show, né? Ah, vamos botar o Thiago André, aí brincamos lá, admitamos um pouco ele, pra, né, sair com o mas ele é muito fã, né? O Thiago, e foi que ah. queríamos ele lá também, né? Ou não. É, não, claro, pô, não tô tratado com ninguém, não, pô, tá doido. É, Deu exatamente. os caras, só, só falou, cara, eu adoro Furlan, mas ele também não inventou aquele formato. Não, é verdade, não, não só, eu, na verdade foi o nome, só. Um, né? Na verdade foi só o nome. Ah, o nome. E é. era pra ser uma homenagem, sabe? Uhum. Não, era para ser Não, homenagem. mas a galera tava falando. Do formato. Formato não e o nome. Não é só o nome não falar, não. Formato e o nome. Foi, formato ah. e o nome. Mas vou te falar, o formato não foi inventado por ele. É a mesma coisa que alguém faz um jornal, isso aí, um jornal engraçado... Tipo, Fura MTV, é, né? É, isso aí Já eu Era uma também. cópia é. Sato claro. é, mas, aí... mas sai alguém... É uma cópia não, na verdade. Então <laughs> todo um talk show cara. é uma cópia de outro talk, de outro talk show, podcast. não, não e na real, se assistiu o programa formato. mesmo, no formato é. se, se limita ao bagulho ali que eu acho da da estética do chroma, mas Croma chroma a mitimo assim, né? inteiro era assim, então, era, uhum. a inteiro era assim. E aí tem o negócio do chroma e porque a gente é mais é, que a gente faz lá, tanto é que eu lembro que eu falei para vocês, eu quero que seja um talk show mesmo, que a gente consegue trocar ideia com a galera, fazer fazer igual talk show, igual formato de talk show que todo mundo já assiste, só que com aquela estética lá do bagulho do chroma uhum. e tal, e, e sem se preocupar muito de, ai, ah, aqui tá bonito o lugar não, só vamos gravar bagulho foda se para não é. ficar Perdendo tempo, porque eu achava muito foda o formato. E aí, eu sei que é, tinha referência de Eric André Show no último programa do mundo, Sim. que eu também ass... Pô, eu gosto pra caralho. Aí eu falava, ah, vamos, vamos evitar treta, velho, pra ninguém falar mais que estamos copiando eu vamos... o Primeiro, o, o piloto do último programa do mundo. Como? <laughs> eu dirigi o, pro, o piloto do último programa do ah, mundo. Tu, é. tu dirigiu? Caralho. É. Ih, eu eles, eles, eles me deram crédito de switcher. Fui trabalhar lá no fim de semana. Ah. <laughs> É, eles deram é. crédito de suíte, né? Quem pegou o crédito do diretor? Só de curiosidade. Ué, não, não foi algum. É. Ah. <laughs> Mas assim, tá. sem tretas, né? Eu não, adoro, eu adoro, um treta, adoro não, eu só, lá. Só foi uma parada aqui. É. tipo assim, eu, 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 eu não faria daquele jeito. Assim, hum. eu, fiquei, eu fiquei triste realmente, você mandei mensagem para o Caíto. Não, eu eu chapadaço na hora, moleque, que chegou o um tweet pra mim de cogumelo, muito doido assim, eu tendo que. Ah, não, pô, uma. Aí eu fui lá, eu mandei mensagem é. pro, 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 pro Caí, trocar ideia, falar, mano, o que, que rolou? Tu achou que. Eu fiquei mesmo na dúvida, você assim, falou, mano, foi cópia, tu achou que tá o bagulho meio copiado, porque pra mim a intenção sempre foi ser uma homenagem, assim, tá ligado? Uhum. E ele, não, não sei o quê, troca ideia com, com o Furlan lá e tal, aí, enfim... Você chegou a conversar com o Furlan? Falei com ele, aí, enfim... Aí não... Furlan é super tranquilo, né? Não, acho. Não, mas é aí continuou do, do mesmo jeito, ele falou, ah, realmente e tal, eu achei que foi, foi meio copiado, é eu trampo, que a gente vê, eu falava, ah, beleza, então, tá, eu, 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 eu mudo lá e tal, aí mas só mudou. pra deixar claro, não foi, não era a intenção, era homenagem mesmo que eu sou fãzaço mesmo dos, deu... dos, dos, dos caras. A galera, acha que eu chamo Thiago André... Aí é. o é o Thiaguinho, é. chamou o Thiago André. Aí você bota o Thiago André Show, é. aparece o Thiago André. O show do Thiago André. É. Aí, aí eu falei, ah, vamos, vamos gente, botar o é. um nome, é. mas foi só esse três aí. Pessoal, que... Você falou assim, o gato, chama Jorel, né? É. Não, ele Jorel, gosta muito é. eu gosto pra caralho Gésio. mesmo. Mano. Tipo, eu, um eu gosto do NX Zero, ele gosta do, do choque de Cultura, da ah, galera lá, sabe? Vocês não, não rola de chamar eles para o programa? Pra, não, pra... agora eu vou chamar, porque, quer dizer, não sei, né? Não, porque é pra, tinha... na, é, na minha uma... cabeça, não sei se vocês são assim também. Qualquer hum. pessoa que entra em qualquer tipo de discórdia, por mais pequena que seja, eu já penso, cara, essa pessoa me odeia muito e não quer nem me ver mais. Assim. Ah. E já, o Ian Neves, por exemplo, uma vez eu, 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 eu lembro que ele mandou uma mensagem no, no Instagram e eu falei. Eu Vou responder esse bicho assim que eu descer do Uber. E eu esqueci. E aí ficou quatro meses. Ele foi no meu show. Eu vi ele lá. Eu falei: caralho, esse maluco nem vai falar comigo. <laughs> porque, ele, show? porque ele me odeia. Puta que pariu. Uhum. Ele veio trocar uma ideia na moral. Então, às vezes, uhum. eu, eu tô no mesmo pensamento. Assim, cara, esses malucos me odeiam. E não vai nem querer. E aí, às você, vezes, nem tá assim. aí você fica distante. E a pessoa acha que você tá puta também. É, exatamente. Né? A gente exatamente. tem contato com eles, né? mas. Ah, um tweet pra ele. Vou mandar, vou mandar. E como... e... Não, mas seria do cara, ele gravava com ele. Porra, o, o Caíto vocês estavam no dia que o Caíto me ligou. Me, ele me chamou pra participar de um, de um bagulho que ele escreveu. E aí, mano, eu fiquei eufórico parecendo que Moisés estava me ligando, assim, tá uhum. tipo, Eu sempre uso o exemplo de Moisés, que né, minha mãe ficaria muito feliz de receber a ligação de Moisés. E eu, né, assim, eu Mano, eu fezaço, tipo, caralho, tô falando com o maluco aqui. Então, pô, eu sou fã Se eles toparem aí, ele, tá aí. Eu, vou até, tá aí o convite aí, ó. Vamos lá. Ah, certeza que eles vão besteira isso aí mas é e a sua a família de vocês, a sua família é também é parte o mesmo princípio a mesma ideia política a mesma não, o pai dele era pastor <laughs> completamente não era não meu pai é pastor o pai é pastor da Assembleia de Deus então eles são bem bolsonaristas bem, eram bem bolsonaristas Sim, minha mãe está tendo umas crises agora porque ela está vendo que o pessoal que fica me xingando na internet Tá do mesmo lado que ela, né? Os <laughs> deputados que ela votou, hum. eu falo: olha lá, o deputado que você votou é, eu mando vídeo. Aí uma galera me xingando, aí ela fica: é, eu parei de seguir Fulano, porque ele xingou, eu tô ah. meu bolado. Ah. Só que aí, né, enfim. Ela, ela tá tendo essas crises aí de existencial. Porque o pessoal quer me matar, o pessoal que tá do lado dela, tá ligado? E tá não foda. rola um. Não rolou um atrito? Não rola uma só a vida inteira, né? <laughs> só a vida inteira. Mas você tem muito atrito com seu pai? Assim? Não, mas não. Hoje, hoje ah. tá de boa. Quando você, quando você muda mano, de casa, uh -huh. quando eu morava lá era uh -huh. bem mais, bem mais. Depois uh -huh. que muda, eu acho que parece que eles só, só conseguem ver as partes boas que você eles tem, tem. Irmãos, você tá, tem um irmão e eles são meu irmão era crente até três okay? dias atrás, é, até um, um ano atrás. Eu acho é? que era crente. Aí do nada ele foi para o Rio de Janeiro. Foi lá para o Rio, tá se estudando no Rio, e aí, franqueiro. O dia que eu conheci o Thiago, foi, acho que, assim, que eu fiquei mais próximo dele, foi, era meu open mic, eu fazia sabe, o sexto ah. show, ele, ah, tem um show lá em Brasília, ele fez em Goiânia, né? a gente foi junto de carro, aí não tinha lugar eu ficar durante a tarde, né? aí ele falou assim, ah vamos lá em casa, vai ter minha família olhando feio para você, mas fica de boca, eles também olham feio para mim, ele era tipo esse clima, <laughs> eu fui nessa onda lá, a família dele, Oi, já. Mas aí, mas hoje em dia, tudo bem que você faz um tipo de humor que é criticando a, a galera que eles Sim, apoiam, não, eles nem, nem ligam. Não, muito eles deles, né? pô, sei, se eles falam mal, eles devem falar mal entre eles ali, tá Quando Você vai numa reunião familiar, tem alguma. Porra, Sentenaria. Ah, como? Não, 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 vou, você não, vou você reunião, vai um Natal, Um, um não. almoço. Você <laughs> parte é? é do amigo secreto da família? Ah, é, o que? Eu trouxe uma Bíblia pro nunca tio, tio tevo, Claudio. Nunca, Nada? Teve, eu nunca teve amigo secreto da minha família. Mas é, porra, aquela. aquela... Aquela parada, se possível ia encher o saco agora, eu posso, eu tenho como responder. foda é quando eu era um comediante, porra, fudido, não ganhava nada. Boa gente. Porra, ah, te foder, quem dera se eu tivesse com vocês naquela época, não tinha salário, não <laughs> tinha porra nenhuma. Voltando de show duas horas da manhã, que eu fiz para cinco bêbado. Como é que tu vai contra-argumentar? É. Tu tipo, vai falar, ok, que, que merda é essa aí? Você está querendo uhum. dar a tua opinião? Ó a tua vida, que fracasso do caralho. Não tem como. Agora, se tiverem uhum. falar, eu tenho como. E como é, como é que é o show de vocês? Como é que funciona lá? Tu é. fala o show do... Vocês fazem? Você faz você junto? Anuncio, é ao vivo e tal? É como se fosse a gravação do próprio vai ser programa. Um, vai ser um teste, né? Assim, a gente vai... Ah, vocês não fizeram ainda, Não, né, não vai desse. Ser... Foi uma ideia maluca que a gente teve aqui, uhum. de ir nos comédias, né? Que fazer esse rolê todo aí. Uma coisa meio turnê de banda mesmo, que a gente... Uhum. A gente vai né? botar o croma no palco. É, vai uhum. ficar só o Pablo de roupinha no palco. É. é, aí. O cenário é igualzinho, a gente sempre, sempre monta é. no, no programa. E pra divulgar os cômodos. Só que aí é a gente entrevista pessoas do local, que é, por exemplo, o Serra é um bagulho mais difícil trazer um cara que é do é. Rio para cá, tá ligado? Uhum. Então fica mais difícil. É. Aí lá, a gente indo para lá, fica. Vamos da rola. tentar bolar coisas com a plateia também? Vamos entrar fazer um stand-up de 5, 7 minutos, cada um de nós três, né? Uhum. E a gente tem participações também de outros comediantes que vão estar lá na cena mesmo, que faz, fazem com a gente já. Vamos testar, assim, uma coisa que a gente não fez ainda, mas eu acho que vai dar, vai ser da hora, porque. Eu tenho um, o Thiago manda bem no feeling assim de entrevistar tudo e vamos contar também com comediantes locais né eu acho que vai ser mais fácil de maneiro maneiro okay. e vocês se dão bem não na vida real também não, não criativamente madeira, não. não cara criativa, não é nem, nem como é que vocês como é que vocês alinham ah, é, é. a coisa para funcionar para vocês valeu. três assim como é que é cara eu não leio porra nenhuma. quem é o líder quem é o, o eu não leio porra é nenhuma. deveria ser, né? é ser eu né deveria ser eu a, só eu só falo que Decido, na, na verdade, não é que eu não leio. O Vitucho e o Pablton então, se juntam, é, aí fazem a pesquisa lá sobre a vida da pessoa, aí criam os quadros, perguntam para as pessoas se elas topam fazer os quadros. É. E eu também não sei que quadros são, aí chega na hora que eu na hora que eu sento lá, que eu pego e vou lendo na hora. Mas ele paga o eu, estúdio, eu, né? Isso é importante, né? E o, o, é, o, é verdade. Também. Então, então, então que... a decisão final é minha, se eu falar que é. todos esses quadros estão tá é bosta. Isso. Mas aí... gravei todos até hoje. É, eu meio que fico na, na frente ali de ah, vou uma convidada, tá, o Pablton então, me ajuda com o roteiro. Uhum ele me ajuda financeiramente, e os convidados agora só me responde porque não né, ele. Quando era comigo não respondia, né? Quando eu, ah, eh, abri abrir seu show, não respondia, né? Fica aí a crítica para alguns aí. Pode Ih, falar, lista. Tá tem que falar nome agora. Tem que falar nome. Quis começar a treta agora, tem que falar nome. Vai lá. Não, é foda, pô. Não, nada a ver. Vai, é, vai lá, Olha O Vitus com medo de ser nada cancelado. Nada a ver, pô. O Vitus tem Cabe pânico. Olha o Jocambeja ali, a gente gosta. Tem <laughs> pânico de ser cancelado. Fica a curiosidade ah. para vocês. Pânico. Ah, mas é porque eu não gosto de treta, né? Eu gosto de, ser, né, do amor, né? Uhum. Um emo, tá é, para vencer. É, quer ser ele quer agradar, ele quer que todo mundo goste dele. <laughs> não, aí, é é é é é perigoso, não é assim Isso é perigoso, isso é perigoso, hein? Você quer que todo mundo goste de você sim? Não venha com essa, não. Pelo menos meus amigos poderiam gostar de mim, né? Pelo ele quer que todo mundo goste dele aí ele fica aí Ai ah, não, pô, Por que que tu vai que a gente foi gravar o teaser do Do velho Davan ah, a fefada, um. Que a gente, né o, Do Não é nem e, o velho eu... Davan não, né <laughs> Do O cara de verde lá, né O do velho Davan é o do React O cara de verde lá que a gente foi gravar Com um o Jonga, o teaser Esse aqui ficou uma semana Ô, oh, pô, pra que isso, porra Os caras vão ficar muito do... putos contigo Pô, eu, mano, vai dormir, pô. Ele queria fazer network com o velho Davan É <laughs> Aí é isso. Aí eu fico mais à frente assim, ah, pensar em convidados, tudo. Normalmente é o, o Thiago já fala assim, ah, convida tal pessoa. Uhum. Aí é isso. Eu fico, ah, putz, vamos fazer isso. Ah, toparia fazer isso. É, vamos nessa. Aí tem, tá sendo bem da hora, por exemplo, o Ian Neves e o Gael Fato são professores de história, pessoas sérias. Toparam fazer o passo repassa com a gente lá, o Fato, no episódio de hoje, vestiu de Pokémon. E se ele falar sério, apitava, ele era obrigado a imitar um Pokémon. <laughs> Aí, para assim, né? a USP deve estar maluca com ele agora, ele de fazer, imitando Pikachu, essas coisas. É, né? então qualquer quadro que vocês acharam assim, porra, que quadro idiota que botaram sem assim, graça, foi tudo, tudo Normalmente eles. Normalmente é dois. uma imitação do. <laughs> tudo eles dois. De alguma coisa também, né? Okay. E você, Mas... você é mais roteirista, também faz stand-up? Sim, também faz stand-up. Okay. o único lugar que ele fala, na verdade, é quando ele está no palco. É porque palco. você você também parece ser um pouco tímido. Nossa, não, eu sou tímido. Ele é Mas ele não é ele não é o problema dele não é timidez. Eu sou bastante. Você parece é sabe, sabe quem bastante. se lembra também aquele cara que é humorista também. Uhum. Nossa, vocês se falar com Coscelo, exato. que era o Lucas Ram? É. É, eu sou o menos time deles, né? Eu sou o que vai, conversa... É, é. É menos, é menos. Não, mas eu, eu preciso falar por lá na frente. O Pablo também precisa, é, mas ele não ele fala, é. ele fica foda-se, ele não tá nem aí. E é engraçado hum. que no dia a dia ele é o que mais conversa da gente, se brincar, o que mais... É. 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 Aí ligou a câmera e ficou assim, ó. É porque a ideia... Você lembra disso? A ideia era uma cabeça pensante, uma cabeça para ficar ali só pensando. Aí do nada tem que falar. Não, nunca, que foi. Falar. nunca foi. Nunca <laughs> foi. É o seu momento, meu amigo. O nome, o nome que... era esse, mas é porque o nome era legal, recente. meu amigo. Claro, pô. Podia ser cabeça falante também. Então mudamos agora, é cabeça falante. Aí você Não. vai ter que falar muito agora. agora tu que falar. nunca falou, pô. Aí, aí, eu, aí eu fico lá, tipo assim, é... o maluco está lá sentado todo de verde, lá, todo fodido. E está sentando em cadeirinha, que o piloto que a gente gravou desse programa, inclusive, foi em 2018. 2018. Em 2018, ele gravava ajoelhado, assim, a gente gravou numa faculdade que ofereceram um estúdio pra gente, só que a gente mentiu falando que era pra um trabalho, aí quando descobriram que era pra trabalho, a gente foi expulso no meio da gravação isso foi muito bom é, tá no canal dele que oh. é do ah não esse é outro né é que tem um não tá no meu do... canal com um o Rastião é, de Fogo bem da hora oh, esses lances de Caraca. e a coisa que eu tô mais gostando de gravar é esse talk show de verdade é coisa é que eu mais gostando de fazer primeiro que eu não eu não tenho que me preparar em porra nenhuma eu chego lá e só só vai indo sim, sim. Na e agradecer é a Blue Talent então... também né não é merchan não que a gente paga lá mas eles são bem da hora com a gente lá o Sama o a Geisa, a galera toda lá, o, o Robert Kiefer, né? Eu vou deixar passar essa, tá? Foi, não é foi merchan, foi, não é merchan, merchan, é porque eles são... Eles são mas foi é porque mexendo. é bem da hora, a galera trabalha, eu sou chatão, eu fico mandando... Você sabe fazer isso, fazer aquilo? As aqui. caras são gente boa. É, o tipo... Sam era o menino maluquinho. O menino maluquinho. Né? Exatamente. Todo, todo mundo que eu vejo que chega lá e ele tá perto, eu falo... Já assistiu o filme do menino maluquinho? Já. Aí a pessoa olha pra <laughs> ele... ele, é ele. É Na verdade, a gente não sabia. Foi no primeiro dia de gravação lá, o Nando, o Nando Viana, falou... Hum. Olha lá o menino maluquinho. mas é ele, É ele? Aí ele ficou, é ele! Aí ele? ficou meio <laughs> que. Porque ele não tá aparecendo mais tanto. Ele tá numa é, tá panela, né? Mas ele, ele mudou. Tá a, não, tem gente que lembra ainda, depois de Coroa, mais velho, Sim. quem ele é, o ator Mirim, um pouco. Mas ele não lembra muito. É engraçado, né? né quando o cara dá uma transição de carreira, assim, você vê depois. Tipo, o, o DJ Kaique, tá ligado? Quem que é? Do rap? Ele era não. tipo o Faustinho, e daí depois ele, era, ele foi o cara, como que é o. Do Cruz, o macaco? Ah, pode crer. Ah, e ele, tipo, e ele é um DJ super conceituado, o rap, ele faz. Produz não tudo e tudo a, É, Glória Groove? Uhum. Glória Groove era do Balão Mágico, uhum. pô. Daniel. Ah, é. Ah, é? é. Caralho, não fazia mim. Já ideia. fez dublagem também, de, de algum qual desenho, é eu sei que fez vários, né? Na verdade. Eu tava assistindo esses dias, não vou lembrar qual personagem. Pois é, quando eu vi que era do, do balão mágico, minha cabeça ficou. É. E eu... vocês, aula, vocês têm se... alguma coisa no passado de vocês que é assim que se vocês falassem, a pessoa ficam, caralho, era você! Você tem o um furo, né? Além de ser o dire... <laughs> diretor do a, favo... ser... a favorita, é? a favorita Além a de hora. ser o diretor do último programa do mundo, claro. É, deixa eu pensar. Não. Nada que eu fiz. É, não tem nada. Eu, eu vou fiz. Não, não eu mas fiz. tem que ser algo surpreendente. Pô, uma malhação, aí? talvez. Às vezes as pessoas Tu fez malhação. que antes fez malhação? Ah, é verdade. É bom esse trecho Mas, dele na mulher. Vem é que você contrasendo na maioria. Ah, o núcleo da Mar o Richão. Você era da Vagabanda? Era... Não era da Vagabanda. Ele era Malha Vagab Bento, era, ele era, era da Rúdia, porque era concorrente era um, da Vagabanda. Era uma banda. Ah, era... Ah, Sabe aquela banda trama que, que veio vem uma. Veio uma banda é. paralela. Ele tava com o cabelo espetado, tipo crepúsculo. Ah, e qual era o nome da banda? Tu lembra? Va não, vagabanda era deles, né? É. Puta deles era o que Realmente levou a sério. Os Paulo, os pilhados, os pilhados. Os pilhados, os tem pilhados. Não, na ali no YouTube? Né, os, os ah, e algum lugar que deve ter os arquivos né? da Malhação deve ter. Era os a, a gente já passou aqui no Bem, uma vez. Passou, né? Tinha. O Tony acha que o Tony não tá aí. Não, o zero achar. nome de banda de adolescente, ah, né? Porque é... nome mas de bando de adolescente bem. normalmente tem aborto, punheta é. no nome. Elétrico, tem uns é. bagulhos assim, entregado. Ah, mas Caramba. Paulinho, não era? Paulinho, Paulinho da banda Pilhados. É Paulinho. <laughs> Paulinho. Né? Mas a geração nossa, todo mundo ser é. DJ e eu fazer malhação, né? Eu é. digo por mim, né? Não sei vocês. Mas... Que que vlog queria, né? né? A minha era vlog. É, pensei, ah, um é. dia eu vou trabalhar na malhação, ter meu próprio agromóvel, mas não deu certo, né? Yeah, é era uma, uma vibe das pessoas, né? É. Na, na Malhação era tudo, né? É. E também em era tudo para as pessoas, né? Doideira. É, todo mundo queria entrar na Malhação para virar ator depois. Eu não tinha ela já sou ator Eu Não, não, mas não. Sim. É. sim, para virar. Você é, você é, era o primeiro passo para você virar um ator de novela, assim. É, a gente vê muito o Murilo lá, que, meio que ele mesmo se zoa, né? Que ele sim. era para ser o Malvadão, né? Da... O, o Grão. do. Ele era o amigo do Fiuk. O, né? é, amigo do Fiuk. Que eu assisti muito a essa Malhação. Aí ah, eu lembro que ele era, botava umas ombreiras pra né? ficar fortão ah, assim, é? né? Era... Caramba, não, não sabe registrar. Que fase <laughs> boa. Que é, é. Caramba, que doideira. Mas você começou sozinho, né? Foi, foi. No YouTube e tal. No né? YouTube sozinho. Ah. Até e... os sanguessugas aparecerem. E aí, como <laughs> é que, <era>? <risos> <risos> Na, que ah, ah, sozinho, é? Eu comecei sozinho no cara. Uma relação boa, no... né, pessoal? Lá no estúdio do é. Diogo, véio. comecei gravando é. lá, eu... lá, eu escrevia pra ele. Portugal? E... É. Ah, em maravilha. troca de usar o estúdio lá, e eu... Eu comecei lá gravando sozinho React mesmo de sim. criança investidor <laughs> e você acha legal trabalhar com os amigos assim não é meio complicado não? muito complicado muito falando tipo, é. sério mesmo porque não tô falando sério mesmo sem sem é crítica piada. a vida pessoal também acaba se confundindo às vezes com a muito vida profissional o cara assim, vai na tua casa e fica te visitando direto caralho não é porque eu vou falar é, olha aqui ó quando eu mudei para cá eu tinha esse probleminha mesmo né só que quando eu tenho que tava trabalhando muito, tava ficando né, chato, né? Só que ele, tem os compromissos dele, eu tenho que fazer ali, né? eu tem dólar na casa dele, é triste isso, gente. Por favor, me ajude a dar certo minha carreira aí, pelo amor de Deus. Não, tomara. É, a pior ideia, que eu tive, pior ideia que eu já tive na vida foi trabalhar com um amigo. Sim. Não, mas não estou de verdade mesmo. Porra, é porque aí fica muito limiar, assim, tu fica. E aí, isso aqui é, eu levo para que lado? Eu levo para o lado profissional? Porque se eu levar, eu vou mandar esse, esse bicho embora hoje. Eu levo na amizade, vou continuar ignorando a incompetência. Mas e vai, e melhorar, aí? vai melhorar, vai melhorar. E, e, é né? e de baixo para cima também, né? De baixo para cima também, né? Tem aquelas, né? Não, mas é difícil, é pô. É difícil, Sim. Né? é? Mas, assim, tem, tem, tem um ponto também que é, é bom, porque quando você vai ir para a parte criativa, as coisas funcionam. Sim. Porque você já tem intimidade, você Sim, sabe. Cê, é. Aquela pessoa vai falar que você tipo você entende quando o tu fala alguma coisa que é para eu entrar ou ele também entende então tipo essa parte é boa, funciona bem melhor e quando ele começou a fazer o canal quando ele começou a fazer o canal né a gente estava lá em Goiânia né aquele em... é, é muito Goiânia ele ficava lá metade da semana na minha casa lá no uhum. Comedy. aí ele ó oh, começou a fazer um canal aí começou a escrever com ele de lá né tal tal aí quando as coisas foram dando certo ele chama chama a gente para vir mais sabe aqui pra... até que a gente mudou todos de vez e também tentando Está todo mundo morando aqui em São Paulo agora? É, muita gente da galera nossa veio. Assim, Você tipo, mora em São Paulo agora. Eu moro em São Paulo pandemia, agora. Né? Eu mudei em. Não, não, é, foi no começo. Eu mudei em junho de 2020. Hum. Ah, então tu já está há três anos aqui. Sim. Vai fazer três um, agora. Três anos. E vocês estão há quanto tempo aqui? Eu estou há seis, seis meses e ele está. Oito meses. A gente mudou tudo esse ano mesmo para cá. Hum. E aí, é tranquilo a mudança? Ah, é é nada. É Adaptação. Hora que a gente tá... Fala o microfone, querido. São Paulo é meio... Pode puxar, é tranquilo. faz só. Só dá essa dobrinha aqui. Pode pegar aqui. São Paulo é meio perigoso, né? Não Cara, sei. mas a gente vem do. Quer dizer, eu. Dizem que o Rio é perigoso, mas São Paulo é perigoso também, né? Pô, a gente veio é de um pra... lugar que era muito pior, mano. Eu vim de Samambaia Sul. Pô. Eu me sinto seguro aqui em São Paulo, sem é sacanagem. Samambaia Sul? Samambaia Sul. Eu fui assaltado 11 vezes lá. Doze? 11. O... E, eu e a gente 13. foi assaltado junto. A gente foi assaltado então, junto também, pai. aqui em São Paulo. eu sozinho. Quer dizer, você, eu né? Eu né? Porque você o foi o que entregou o celular é. também, né? Eu também fui assaltado 13 vezes numa época. Quando eu era pequeno, né? Até virou matéria, no né? Rio. Eu participei do programa da Silvia Popovic <laughs> na época, lembra? Primeiro assaltado do mirim, né? Maravilha. Essa matéria é, é muito boa, saiu, já mostrou não. aqui. já. em vídeo essa matéria? É uma não. Ninguém nunca achou o vídeo da ah, matéria. Ah, tem, tem o vídeo também, né? É, tem o um programa que eu participei, mas ah, eu, não, não, eu, não, eu não sei quem tem os arquivos. Eles fizeram a matéria propaganda. no jornal, daí ela chamou por causa da matéria do jornal. É, não era isso. Apareceu no jornal e. Pô, pelo amor de Deus, pessoal. Vamos pra... é que é que revirar achou... aí para achar esse arquivo. Será que a por polícia ligou Eu falou, mano, tem, um, tem um maluco aqui que foi roubado 13 vezes. Porque, na verdade, é tudo baseado em mentira, né? Eu fui assaltado no máximo umas seis vezes. <laughs> sete, ah, tu aumentou a né? quantidade? É, foi aumentado, ah, porque tá. saiu uma nota, porque o meu pai era, um escr era escritor famoso, aí saiu uma nota falando do filho dele, que era eu, só que a mulher inventou, né? Qual foi é o primeiro, era... primeiro nome do seu pai? João Olá. Baldo, não. Isso, lava de carvalho. Vamos tirar umas coisas limpas. É, é, chegou esse meu pai era. era né? momento. Não, João Baldo, aí tinha lá filho do escritor ele botava uma fantasia de menino de rua para ir para escola para não ser assaltado e quando chegava no colégio tirava a fantasia de menino de rua tava com o uniforme por baixo e aí essa matéria é muito boa pra apareceu falar. isso aí fizeram uma matéria no jornal que era eu meio mal vestido é ter uma, foto, uma meio... foto antes e depois é, não, não cortada no meio uma foto bem uma metade bem vestido metade meio mulambento, assim entendeu? Caralho, que Mas, incrível, na verdade cara. era só eu que me vestia mal eu, acho, mesmo, eu não fazia isso e aí, a pessoa achou que eu estava usando uma fantasia, sei lá. E aí, isso tomou uma proporção tão alta que eu fui parar num, no programa da Silvia Popovic. Gravei uma matéria para o Fantástico, só que não foi ao ar. Oi, pô, e essa é uma coisa que surpreende, que ninguém imagina. É isso aí. Com é, é. a gente foi você eu hein? já fui no Fantástico e no programa da Márcia. É, mas a que preço, né? A que preço. É. Temos que fazer isso. Eu aí. apareci na Record uma vez, hum. tomando o da polícia. Só que eles não chamam Bacu aqui não. Como é que eles chamam aqui em São é Paulo? É revista, né? Enquadrado. Re é, enquadrado. Toma uma dura. É. Polícia. Tomando uma é. Toma dura. Eu acho muito estranho isso. Dura, mas é no Rio. Tomar ah, uma dura porque... aí, né? Por que, que era? O tava... que estava acontecendo? Eu estava comendo açaí, mano. Eu tava com açaí. Só que tava com um monte de, de amigo meu lá na, no, no lago. Com açaí na, na mão. E tinha um monte de gente usando droga pra caralho lá na frente. Eu lembro que tinha um monte de gente uma maconha na frente. Assim. Só que eu acho que a polícia tava tipo assim: mano, eu não quero trabalho. A Record tá filmando, só tem que mostrar que eu tô enquadrando alguém. Aí foram em cima da gente, pô. Tipo. Caralho. E eu lá, de mochila. Ele perguntou: tu tem droga aí na mochila? E eu oh, tipo assim, mano, eu, eu... quem fala assim? Eu não tenho, assim, pô. Aqui, ó. <laughs> ah, tem. Aí, um aí, aí, que saiu aí gravaram, né? a Record gravou. Aí à noite saiu a matéria. Olá. Aí dá pra ver lá de. Tá um... no destaque do meu Instagram a fotinha de braço pra trás, assim. E o policial pegando a mochila e jogando tudo pra baixo. Tem é um seu amigo do Rio. O Telquiaro, que é um comediante, ele fala que tem droga na... Ah, é Rio, verdade. Porque o Rio também é traumático pra gente, né? A gente fazia um show lá esse ano, né, Thiago? O pior carioca do mundo, assim, é, é esse menino. menino. Tel é o nome dele, ele é comediante. Foi pro, <laughs> De verdade. Pro qual é a cidade? Acho que é Nova Iguaçu. E falou que lá era da milícia. Não Campo sei Grande. É, algo assim do tipo. Aí, na volta, tinha uma tinha blitz, ele tava com, né... Maconha, né? Uh -huh. que, mas fala a quantidade, porque tu fala assim, parece que o moleque tava carregando quilo, né? Era um bequinho assim, é... que ele tava, tava no, no, na bolsinha é, dele. Os caras lá são é, foda, Aí né? ele falou assim, parou assim, abriu Aí nessa hora eu e o papton morremos. Assim, de Ai, meu Deus do céu, o Thiago foi de boa. Ele, eu fiquei assim, ele ficou. Aí ele, alguém tem droga? aí? ele, eu tenho minha bolsa. Aí, mano, nós, de madrugada, na... na numa... <laughs> Uma via, galera, escopeta... Não, pode... eu achei... ele foi muito direto. Ele nem esperou assim. Será que eu devo é, falar? Né? Será que eu devo falar assim, logo de tem cara, do... cara? Tem, cara, tem, cara, tem aqui dentro da minha... Eu falei, eu porra, não, mano. Deixa o cara trabalhar, porra. Ele até então, nós amávamos o Rio, né? Acabava vamos pra praia. Acabava até de madrugada. Nós, o caralho. Nós, o é. caralho. Eu ah, que eu sempre tava é, dormindo à tarde. Cê, então, nunca, mas você ficava duas da manhã dentro do Oceano Atlântico. Já parou pra pensar nisso? Ficava no mar, Eu gosto de ir pra praia à noite. Tem esse negócio, eu vai pra praia à noite mas se estiver quente, tô todas não... as praias não é possível que você não conseguir achar todas as praias. Não, não. Se estiver quente, é bom pegar uma praia de noite. Não, né? era se estiver calor, vida. né? A é, porque é, a água está quentinha também, às vezes. Sim. Sim. Aí a gente começou a brigar entre a gente, tudo. O papo foi embora emburradão no. Eu pra... briguei entre vocês, eu tava de boa. É, tá ah, o Mike brigou também. Aí nós ficou não, de não, boa. Eu só falei que vocês foram muito burro, porque o papo ficou tirando foto, pô, gravando histórias ah, lá um dele, com o namorado dele tirando foto e o policial vendo lá. Eu mandei para namorado dele, né? Aí tipo assim, eu falei, mano, você ficar o tempo todo falando senão o o que você tem que estar fazendo? O policial ficou, por que, que você está mandando foto para quem aí? Aí foi, assim, foi... eu falei, meu Deus. Aí ele pro meu namorado, eu falei, agora pronto agora, pô. Esse era o momento de você ser. ser como é que fala? É... Mesmo... Não. não Mesmo, o que LGBT... Você desconstru... não era... é, esse é o momento de você construído. ser desconstruído, é. Pablo. É. O maluco eu... até olhou assim. <laughs> tipo, ele, ele, mano, ele foi muito homofóbico contigo só na respiração dele, eu percebi. Foi? Só na respiração eu achei que ele dele. Tinha achado legal. Não, ele olhou assim. <laughs> aí três meses depois a gente voltou lá e foi é. um dia depois que ele lançou o teaser dele lá do especial dele. É, é aí, aí o momento. pessoal queria me matar foi de verdade. Um aí, aí a gente teve que cancelar e dois E Teve shows. que vir embora, cada um de uma forma, assim, tipo, para não chamar, porque tava treta mesmo, assim, de ameaça e tal. Caramba. Aí um vai, vai de carro, outro vai de bicicleta, outro vai de avião. Foi melhor. Teve que trocar de hotel. Teve que trocar de hotel. Ah, e foi, cara, oh, foi. a pior, a parada foi o vídeo do velho. É porque aquele ali fez ah, foi bem nessa entrar numa também. bolha, não, porque aquele ali fez eu entrar numa bolha de galera de extrema direita que não me conhecia ainda. Uhum. E aí, quando tu entra ali daquele jeito, os caras ficam malucos, velho. Os caras uhum. ficam malucos. E aí, como tava vindo ameaça de gente lá, pô, eu sou polícia, não sei o quê, não sei o que eu falei, mano. Vou vazar. Os caras arrumando Arrumando endereço, arrumando da endereço, da galera. Arrumando endereço cid... da galera que trabalha com a gente. É, por assim, nas cidades que nem anda a ver. Tipo assim, ah, eu sei que você mora em Goiânia. Tipo, umas coisas desse jeito. Sabe? Ah, ah tenta. Ah, só pra deixar clara, a ideia do teaser foi do Vituxo, né? Mas é foi. É. É. Ah, é? <laughs> Mentira, eu fui, su eu fui super pontos. aí. Na hora eu falei é? assim, não quero participar, depetir, mas é isso aí. O teaser só aconteceu porque o Djonga topou Se Ele não topa, não ia. acontecer Como, como que o Djonga entrou nisso? Acho que todo mundo que viu esse vídeo deve ter pensado: como que. que... Por que, que ele tá aí? Ele, ele falou de mim, mano, no. Pode no pode Par, é. E aí me mandaram os trechos do, dele da parte que ele falou de mim, né? Thiago chorou? Não, eu quase é. chorei mesmo. É, Que legal. Eu postei, eu peguei o trecho e postei no, no meu Instagram. Tipo, ah, caralho. E foi bem na hora que ele tava falando de crente, né? É. Aí ele falou, pô, eu não vou ficar falando mal de crente, que não vou deixar isso pro Thiago Santinelli mesmo. Aí eu fiquei, caralho, o maluco me conhece. Aí eu fiquei muito feliz, eu não sei. Eu sou, mano, fãzasse do bicho, assim, mas muito mesmo. Aí eu peguei e falei, vou mandar uma mensagem para ele, vai que ele responde. Né? Aí ele respondeu e falou, mano, pega o WhatsApp aí, vamos trocar ideia. E aí tudo que eu, tudo que eu mandava de mensagem lá sobre alguma coisa, o maluco respondia e a gente trocava uma ideia. Aí, ó, eu, você eu podia digo... aprender com o Djonga isso, né, de responder as pessoas, crítica ao vivo. Eu, eu só, beleza, só vou responder agora é, quem está no mesmo nível é. artístico do Jong, então então. Vou continuar não te respondendo. <laughs> Aí eu fui pro. <laughs> tu tá é arquivado. esse amor, é esse amor. Tu tá no meu arquivado, só para tu ter noção. Não é possível. Tá no meu arquivado, eu te mostro agora, tu quer ver? Não, não é possível, tu vai não, ficar triste. É por isso que não tá dando nada certo, viu gente? Que tá atriz. pegando. Não, tu mas. Vai... Tá no arquivado. Aí, aí é você tem que repensar suas atitudes no WhatsApp. Você me tirou do fixado? Nunca esteve. Estive, Nunca sim. Esteve. Nunca esteve. E... Ele acho Nunca que é a pior esteve. pessoa que eu já conheci no mundo para responder. É, acho que não tem nada. É? A, a galera fala eu de você, TDAH, né? mas eu TDAH, acho é que não dá até como ir, não. Parecendo né, né? Eu tento diagnosticar normalmente. Tu já, fez diagnóstico pra, Autista? Não, de TDAH. TDAH, saber se TDAH tem... talvez eu tenha, talvez, Mas eu acho que eu tô no espectro autista. É. Então, mas vá é para ter certeza. É, certeza é, porque é muita próximo, gente, é diagnosticada errado com TDAH, mas na verdade tá no espectro autista. Então, minha até falou que eu tava. Exatamente. E junta tudo? É, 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 é gente junta ser. tudo e realmente tá é um combo legal. muito grande. Aí eu falei é. com ele, mano. Eu falei, mano, eu tive a ideia do teaser, eu tava vendo filme. Eu falei, cara, se eu tivesse, fizesse um, um filme dele. Não é mais nenhum filme, né? vai mais um filme desse, só que os caras indo atrás de, de Patriota, mano. É que tava. Aí eu falei, porra, vou fazer o teaser do show desse jeito. Aí seria muito foda se o cara que bate fosse o Jong. -un. Eu falei, vamos mandar só para ver de qual é. O maluco topou de primeira assim e tal. Ele nem sabe ainda que foi processado junto comigo. Da hora, ah, é? Quando ele souber, <laughs> vai <a> ser muito <laughs> engraçado. ele foi. O Jacaré Banguela que <laughs> dirigiu, né? Ah, é? Não sabia disso, Isso, o Banguela né? dirigiu. Um abraço pro Jacaré. O Jacaré tipo... Banguela é todo, né? Ele estudou direção lá, no, lá fora, não, bravo demais, né? Não, demais, maluco o é não fez. Sim, ficou bem. Né? Chicago, e aí, depois, né? Chicago, voltou com a série. Esse... É. Cheio de know-how aí, né? É. Mas vocês adaptaram bem, então, São Paulo? Não teve ah, nenhum choque adaptando, de. Os, a, as paradas é mais caras, tudo, né? muito longe. Eu, a gente tinha carro lá, aqui no, eu, eu tinha carro lá. Tudo a mobilidade que é diferente, né? Mas eu tiveram, hora, Vocês gente. tiveram que abandonar para tentar uma, uma coisa não tinha, nada, né? eu não tinha nada, né? Vocês muito trabalhavam muito com que? Eu também não. Eu era representante de. Farmacêutico, né? eu ia na O único farmácia. que eu tinha emprego era ele, na real. Aí ah, eu ia na farmácia e ficava lá, vamos comprar um anador, essas coisas, né? <laughs> ah, acabo, vamos aqui, tem promoção. no microfone, é isso? Não, não, no Tudo home office. Dele. Ah, tá. Eu atendi o cliente, cavalo, mas. Meio home office e visitando o cliente às vezes para ele lembrar que eu existia, né? Uhum. Aí ficava lá, ah, tem uma promoção, aí mandava planilha. Nossa, a planilha era Mas foda. Você, né? você ligava pessoalmente para as pessoas para dizer que tá, tava tendo promoção? Não, eu tinha uma carteira de. de eu era da Subidora, eu atendia, ah, eu foi. fornecia para as farmácias. Ah, sim. Ah, sim. Você, sim. Você, então, você não ligava pros doentes, você ligava. Não, não ligava para o dono da farmácia. Faz daqui insano, né? Põe, eu sei que você está com febre. Você que está hoje que com febre, acordou com Coriza? Coristina D. É, aquela hemorroida voltou, porque estamos com. Aí eu ficava lá em casa, lá metade do dia. Às vezes eu saía na rua para oh, uhum. lembra de mim? Aí eu, eu sempre, os caras, aí dava muito problema de devolução. Eu fazia a parte burocrática e tudo isso. Aí eu larguei tudo, porque o Thiago falou, não, vem para cá, vamos fazer vários projetos. Inclusive, eu lembro do dia que ele falou desse projeto o Thiago André Show. Aí, ah, que da hora, é mais ou menos isso que eu quero mesmo. Aí foi vindo, né? Eu o Vitucho passa... é muito fã de televisão brasileira dos anos 90. É, eu tava passando... Todas as referências que o Vitucho joga, é mesmo conversando com a gente, é de... Dos anos 90 de televisão. É, eu parei em 2010 ali, sabe? É, na é, época do fim anos você tem? Assim. Fiz 30. 30, é. Pegou é. ah, o fim dos anos 90. É, não, mentalmente ele parou em 2010 mesmo. É. Mas é. as referências dele eu é tudo fiquei... de, de programa. Por isso que o, o programa tem um monte de quadro que parece do Ratinho. É, é não, um mas tem tudo. muita. Essas brigas que vocês têm aqui, eu vejo muito vocês é. fazendo. Essas brigas que vocês têm na vida real e vocês levam para o praf, né? Estou sabendo vocês dão rendida, né? não é possível? né? vocês se odeiam mesmo? Ah, depende assim, da época. Porque é. parece que a gente se odeia. <laughs> Parece que a gente Há ah, uma se odeia. semana atrás eu estava assistindo. Não, não, a gente não sou de, é que às é, vezes, é. vezes a gente tem alguns stress. aí ah, ah, por exemplo, e eu. Na verdade a gente, eu gosto é. do Eu, né? eu também, eu sabe isso. disso. Não, não odeio né? não, sabe disso. Não, assim, às as ve as vezes é difícil assim. Às as vezes é difícil de verdade, assim, dessa última vez, no, todo mundo, cara, foi três dias de, da galera todo Nossa. de me perguntando, pô, foi real, isso foi Cara, tem coisa que não dá para roteirizar. Você vê quando é roteirizado, mais ou menos. Tem gente que tem coisa que não fez roteirizado. eu não que você falou, isso tá todo mundo perguntando. Mano, vai rolar ainda a gente lá no começo do mês. É, ele falou. Eu acho que gente tinha acabado, assim, tipo, de verdade. Não, assim. Só que dessa vez, assim, quando a galera veio falar, pô, eu falei, pô, já não é a quinta vez que isso acontece, isso vai acontecer, eventualmente, eu acho, assim, né? É, porque convive muito, né, galera? Sei lá, não sei, porque vocês estão relativamente não convivendo há pouco tempo. Tem um ano já que vocês estão fazendo isso? Um ano, Um ano espero o segundo ano. Não, já estou odiando em um ano já. Não, é. já tô, <laughs> o papo já é um eu ano. acho que estou convivendo há uns três anos já seguido. E o Thiago comecei a conviver mais esse ano. Assim. Uhum. Ele estava em São Paulo, a gente estava lá né, no Centro-Oeste. Uhum. Aí essas brigas que eles... Esse dia, parece estavam brigando porque um pegou a chinela do outro. Não, não. Um pegou a chinela e do outro. Ele brigou de verdade. Ele pegou a minha chinela. Aí... Ele pegou a minha é? chinela. Aí ele levou... Esse, eu, não, eu não sabia, na hora que eu, que eu vi, levou para o pro programa para falar sobre isso. Que ele roubou a do Estado. O advogado do Thiago estava lá, eu fiz é, então. um julgamento, é. pra, porque o advogado do Thiago estava lá como convidado, né? Uhum. para fazer esse julgamento. Né? Aí eu, ou seja, esse começou a pegar a pilha mesmo, real. E estragou a minha ou... chinela porque o pé dele é gordo. aí estufou eu... a minha chinela todinha. Gordofobia. Eu peguei emprestado a sua sandália Tocu. até você perceber. Tocu. Quando você percebeu, eu te devolvi. Mentira. Eu perguntei para você duas vezes ah, se era o meu. Não foi brincadeira, meu eu comprei igual, pô. Então, aí você vê se pega algum embrião que é da vida real para uhum. para trazer pro programa, às vezes você acha que vai ser leve, mas I'm aí well. aí alguma coisa sai errada e aquilo é. já aí para continuar <laughs> aquilo. Você tem que explorar mais a vida pessoal, que você aí sabe que não, é. Tiago, não escuta, isso bem, por favor. Fazer, escuta isso bem. Tiago, por favor. Porque você está expondo, na verdade, na frente de uma galera, e tem que ser meio delicado o que você faz Sim. ali. Porque... Tá e bem. aí, às vezes, a outra... na brincadeira, você fala alguma coisa que a outra pessoa responde na brincadeira e o outro responde numa brincadeira pior, e o outro fica puto, responde numa brincadeira pior e começa a virar uma briga, entendeu? Mas o dia do programa já <laughs> estava mais tranquilo. É, mas né? o bom é que eu tenho, eu tenho é. por enquanto, eu tô com o poder que se alguém eles me. Encheu o saco, ficar puto, eu mando embora e foda-se. Mas tem, ainda bem né? que somos... A classe trabalhadora, é a gente consegue é. resolver isso, né? A classe trabalhadora se unindo. Isso é. também é difícil. Eu falei que devia ter... A gente estava fazendo é. um podcast lá o Planeta. Eu falei, cara, uma coisa que devia ter é o sindicato já dos humoristas, né? É. Eu não sei porque, como não tem ainda. De verdade. Né? Para a galera reivindicar o direito. Porque quando você vai fazer show numa casa de comédia dessa, a casa leva 50% do lucro. Eu não sei se você Sim. talvez seja diferente, porque. mas no... Não, tem alguns lugares que cai 50% aí, né? do lucro e aí você tem que dividir ainda o resto com mais no cachê, dois, que Foi eu cinco pessoas. Porque... Às é... vezes tu vai a um show que foi cinco é. pessoas no teu show, aí. Você é. está fazendo há tem quanto tempo? Fazendo há uns meses, uns 6 meses. Eu achava que tu, tá odiava o odiando, já... achava, eu, eu, tu odiava diabo stand-up. Eu achava tu é diabo stand-up. Eu né, adorava nadão de onde que eu sei. Você falava, eu, não vou te falar, eu não gosto muito. Você vai lá se é verdade, <laughs> é. eu, eu gosto, de fazer. Mas teu problema é com a arte stand-up ou com os é. comediantes stand-up que você já assistiu nacional, qual é o teu tua, tua, tua bia? Não birra, é porque eu também, eu, eu também tenho... Eu falo no meu canal que eu seu conta é stand-up comedy. Mas não é por causa do stand-up comedy, mas é o que virou, assim. É, então, acho que virou uma, uma fórmula meio sem graça, não verdadeira, certo? Apostando muito, é sempre em caras e bocas e expressões idiotas, criando sempre um, um personagem meio idiota. Quer fazer aquele lá que você fez no Planeta Hoje? Ah, não, é que eu vejo da, das mulheres, Faz elas tanto, sempre fazem, fazem com a perna um negócio assim... <laughs> É. Lápia. Todas, Lápia. Ela, Lápia. Todas elas fazem, velho. Vocês entenderam? Você Lápia. Lápia. Não, eu entendi, eu entendi. Eu Vai lá, faz aí. Dar uma... é, ele tava muito irritado com isso hoje no é. planeta podcast. É. Os cara... Mas você é tá fazendo. Trazendo com um banquinho também. É microfone batendo quem, na cara. quem, que são, quem são os caras que vocês gostam pra caralho de stand-up? Cara, gringo... Bravos, o Santinelli. É, eu amo ele. Tudo que ele fala, eu morro de rir, viu, gente? Ah, vamos sério, ah, vamos sério. Quem que é os caras que você eu, falou, gringo, porra, eu quero fazer isso? Gringo, pra mim, foi George Carlin e nacional foi Rafinha. É? Não, Rafinha, assim. quando eu vi, eu falei, caralho, maluco. Eu fui... Explodiu minha mente, assim. Eu falei, porra, quero fazer isso. É isso, assim. Por vou... isso que ele também foi um cara quando eu vi, pessoalmente, eu fiquei igual quando eu vi o Diogo, mano. Porra, nervoso Nervoso. Nervosasco. Foi, foi a referência para mim, assim. Justamente, justamente por isso. Porque não era um bagulho só de... Um cara que ganhava só no, no cara e na boca. Eu gostava que o cara, cara tá escrito do, do maluco era boa assim. E... Pô, tem o um Nando Viana também. Foi outro cara que me... Caralho, quando eu vi ao vivo pela primeira vez, eu falei... Meu Deus, esse maluco é muito foda, mano. Muito foda. Totalmente fora da... Tava tá precisando assistir mais umas... Umas galera... Específica tem um maluco muito bom. Aí já eu gosto ah, de você. Se né? você assistir stand-up pelo feed do Instagram, tu vai é. odiar tudo. É o que tá rolando comigo. Eu vou vendo assim e nem é de pessoa que eu sigo é de gente que vai aparecendo no deu de fogo. fico, caralho, cola lá é. fazer o um show com a gente. Uma coisa é um negócio que eu odeio, sim. né? Eu não odeio, mas eu, tipo assim, eu só uma... não me gera muito interesse pessoal de eu ficar caramba. Vamos ver. Quem está que se apresentando aqui? Quem está fazendo show? Preciso conhecer os novos nomes. Hum, sei Cola lá para fazer um show com a gente. Eu gosto de ver ah, coisa engraçada, filme engraçado. Eu me inspiro mais vendo em seriado, ah, né? Não, mas acho que perde. Vendo em outras coisas. A gente assistia muito mais a gente lá para é. casa, antigamente, lá quando a gente estava assim. Achei especial para caramba. Agora. Mas qual, qual que é o de vocês dois? Eu gosto muito do Murilo Couto. Acho que, assim ah, que é o que bom. mais me acerta hoje é o Murilo Murilo, é aquele cara, o... o... Igor Guimarães, muito bom. Igor pô. Guimarães, Igor Guimarães, Guimarães. Ah, Guimarães, é. Guimarães Murilo. Porque eles são figuras, né? Então, mas engraçado. é dois caras que tu não tem como pegar de referência para tua vida para fazer é. porque você não vai conseguir chegar no igual os caras. É. Não dá, mano. O Patrick, que é uma galera que, cara que você... o cara o Murilo ou o Igor eles subiram um palco assim, ó, oh, mano, 30 minutos aí só para você sair falando que vem na tua cabeça. O show vai ser alto para caralho. Que os caras têm a persona dele já é muito boa. Agora eu, pô, a minha cara, pô, não tenho carisma facial nenhum. eu não sou uma pessoa ah, e aí, eu falei, vou, o Rafinha, vou, vou. Por isso que o Rafinha me chamou a atenção. Porque ele ficava paradão. Ele não tinha carisma. E é, é, falo, é, é, não no sentido de carisma, que a gente a está gente é. acostumado a achar que carisma é aquela pessoa do. Uhum. do ah, explosiva. Ele não é, saca? Mas, enfim, ele era pô, paradão, só falando as paradas. Eu falei, caralho, ele só está escrevendo, ele não está dependendo de nada. Ele só está paradinho falando as paradas. Aí aquilo para mim foi referência. Agora. Igor Guimarães e Murilo. Impossível, assim, não tem como. Ah, o Murilo, eu acho que ele tem meio texto também, assim, que ele vai, também. O Igor também, né? Então, Patrick, mas esse é o lance, eles Patrick são bons o Nando, Patrick Unando é um que eu sempre gosto de ver, assim, tipo... Vou até, ah, tô, à toa, vou lá chuchou o show deles, assim, uh -huh. porque eles são bem foda, o Patrick e o Nando. tu, parceiro? É. Meus, uh, Rafinha, essa galera que é mais texto também. Rafinha, Sara Silva, Antônio Dias, também, uh -huh. é, uma galera que é mais texto, porque eu também sou uma pessoa mais quieta, não tenho um carisma, não tenho um rosto engraçado, eu acho, eu espero também. e Eu não tenho ou eu tenho? Não tenho. Não, não tenho tem. um rosto engraçado. Eu um tenho cara. Galera, é, isso aí, é uma mistura meio é, do. Porque ele acha que ele é bonito. É. Com o Cielo, que ele se lava Cocielo tem ele é aquele ator dos anos 90, você lembra? De DJ Squall. Sabe qual que é? Um ator que fazia todos esses filmes de Meio American Pie? Caramba. Põe, põe aí esse... Eu acho que é DJ... Primo do Stifler. Eu, não... eu acho que é DJ qual o nome desse cara, se eu não DJ, me engano. Fábio, é muito depressivo, que tem autoestima alta, -auto, que eu já vi na minha vida. É, ele, né? muito... ele, ele anda na rua olhando para os, os retrofitos do Procura aí, e Terras. Se vendo. E aí chegou para mim um choque de cultura <laughs> assim, como uma puta referência para mim de, de roteiro. Quando eu comecei a assistir, eu falei, cara, eu não sou ator, não dou conta de fazer isso que esses caras faz, mas vou assistir essa porra aqui até eu... Eu, eu, eu pegar como é o formato Deus, desse você fez. todos os filmes muito anos, anos 2000. Ah, lembro, lembro. Mas não. Ah, mas não parece. Põe é aí uma foto do DJ Squalls. É mais bonito que esse cara. É mim. uma mistura dele com o Cosselo, Você misturar é. os dois. Ah, sim, se misturar é. os dois. é, é. Squalls. Ele eu não é um qual... DJ, mas ele é um ator. <laughs> mas é de nome dele é DJ Squalls. Ele fazia Squals. aquele cara, o... Cadê meu carro, eu acho, se não me engano, esse cara fazia, não era? Cara, eu não sei. Ele fez muitos é. filmes nos anos 90. Quer ver? Deixa eu achar aqui. Tu então, acha que 90% é tu ter confiança? Oh, trip. Lembra? É, essa aí, é o road trip. road trip. É, tem confiança de você achar que isso é engraçado que a galera vai rir se você. Ah, tipo, acho, se você entrar, não, né? tipo, é claro. igual um broxonildo da Silva, né? A galera fareja isso. Se você entrar assim, oi, pessoal. A não ser que eu esteja fazendo já uma coisa que é, que é para ser engraçado, porque eu estou assim, oi. Mas é muito engraçado. Tá mas se eu sabe? entrar de verdade, Envolta. se eu entrar. inseguro, né? assim, é. a galera já, já mas, eu, mas eu acho que você entrar inseguro e teu texto tu se garantir. Tipo assim, você, é, como pessoa apresentando, de, vamos dizer, 0 a 10, você é um 4, mas seu texto é 9, eu acho que. Que que arrebenta, e, é, acho que, que se é, Eu acho que arrebenta em qualquer show, mano. De insegure... verdade. Eu já vi, pô, já vi rolar já. Às vezes a insegurança também faz parte da persona ali, né? Da, né o Tem um menino de Goiânia, o nome dele é Bruno Godoy, da Tachina, né? Que ele vê tudo. Ele é um menino que ele é muito tímido, ele, ele entra ensaiadinho pra fazer o segundo time dele. E é muito engraçado, porque combina muito com a, né? Com a persona dele ali, de ser meio. E eu era muito mais tímido, pô. Tipo, acho que vocês não tiveram tanto esse problema. Ah, eu, não, eu tive eu tive o bem papo mais tempo. Tu apresentava né? trabalho na escola? O meu primeiro apresentava. Então, eu não apresentava trabalho na escola, pô. Mas meu primeiro. show eu era um pânico de falar em público. Doideira que a galera tímida vai se expor um tipo de trabalho desse, né? Sim. Pô, acho que por por isso eu nunca difícil. fui tímido, Por, por sempre isso sempre que a gente sofre tive... tanto psicologicamente, eu acho, sabia? Porque eu, eu continuo sendo tímido, continuo sendo uma pessoa meio reservada. Sim. Mas hum. aí agora, obrigatoriamente, tem que ficar me expondo de alguma forma. É. Tá é, é, comum, Tem bastante gente. O Duncan, por exemplo, sei lá. Sim, super. Sim. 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 sim, né? sim mas é a partir do momento de tanto você se expor a uma parada que é desconfortável, que você tá. A parada depois tipo, não se torna mais, né? Não se é, torna mais é desconfortável? Que... É. Fala. é, não. Não é desconfortável ah, para mim. Eu converso mim. tanto com tanta gente toda hora que, porra. Sim, sim. Tudo sim. bem. Qualquer sim. situação, mas você meio que tira de. Não fica mais confortável, né? E O tipo, muito... um mais confortável que possa ser. Sim, sim, sim. Eu acho que vai muito em volta Quem que você está fazendo também. porque é bom fechou com amigos assim que você confia. Porque você fala assim: ah, não, mano, isso é engraçado, seu texto é bom, vai lá. Tem épocas que a gente já fez assim que era tipo uma competição ali. Aí você tem que mandar bem. É, com... <risos> <risos> é. É. Ele fez. É, Road Trip, aquele filme. Pode crer. É. Um cocielo. É. Um uma mistura com o é. Gostei. Daquela foto de laranjada dele ali, tá muito parecido. Tá bem parecido. Essa, <laughs> essa é a mesma que eu tava apontando. Tem como clicar nessa laranjada aqui? Que ele tá. Ah, o Pabllo ficava aparecendo muito ali com o, dele no birosca. Aí, o, Pab... o Pab... é ele no Birofka. É, não sabe. O Pabllo, sem cab... cabelo, essa raspada, a orelha dele fica incrível. Minha orelha é muito grande. Fica incrível. E o como... que, que vocês. O que você espera? que você? Qual é o seu sonho assim de profissional? Chegar a algum lugar? Tem alguma visão assim que você acha? Fazer novela? Ir para globo? <laughs> sei lá. O é. que, não, que não, pode não. ser fazer um filme? Cara, acho que para mim Quer entrar a, é... pro Brasil Paralelo, sei lá. <laughs> eu, queria, eu queria, eu queria descobrir quem é que paga o Brasil Paralelo. Um Esse especial é um dos lá né, de comédia. Esses são é um os meus sonhos. Mas cara, é. mas sonho assim, eu acho que tipo tô, tô conseguindo alcançar todos que eu olha lá, olha lá. Olha lá, é muito tu, essa orelhinha. Muito Caralho, obrigado. mano, é muito. Ah, muito olha pra cá, ó. É muito. Não, aqui, aqui, aqui. Um pouquinho mais. mais Olha isso, pô. Caralho, parabéns. A gente é, é, é. vai usar muito essa referência é. daqui pra frente. Boa. Robert, já anota, hein, Robert? Vai precisar Abraço muito. Abraço aí pro DJ aí se estiver assistindo a gente também. Olha. É. Lembrando que você pode mandar aí pergunta pra gente, viu? Pelo Superchat ou pelo Pix aqui, porque é pro Yuri que a gente é, vai. É tranquilo ir no banheiro. Claro, vai, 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 acho vai, que eu bebi muita água. É a primeira porta ali. Ele não vai voltar, que ele tá com vergonha. Cara, eu, eu, né, eu tô, tipo assim, negócio de sonho, não sei o de vocês pessoais, mas uhum. o meu, assim, é, era gravar um especial de comédia, pelo menos um, que uhum. eu achava que eu nunca conseguiria conseguir, gravar um. Agora o meu sonho é gravar pelo menos mais dois, ter três especial gravados, meio que uma, uma trilogia, assim, aí depois eu posso morrer em paz. É, escrever livro, tenho vontade de ter um livro, já né, tô com um aqui, tô... Enrolando outro. E aí sonho mesmo agora que eu tenho muita vontade de fazer é um, um longa mesmo, assim, dirigir. Yeah, e é, assim, muito atuar em sempre, algum né? papel pequeno, que eu não, não sou ator, né? mas eu, eu quero estar ativamente em todas as partes tipo, meio que fazer parte do roteiro, da direção e algum personagem pequeno, assim. Acho que eu, tu já fez sonho. um especial de comédia, já? Já fez um gravinho um. Quanto, em quantos anos de stand-up? Sete. Sete, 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 ah, sete, agora em novembro vai fazer boa, sete. sete. acho é. que. Eu... Quanto tempo você vai demorar, Bento? Não sei, olha, o cara esperou sete anos. Não, mano. tu vai demorar mesmo, porque é, mas você já um é. Cada um a gente tem já há muito né, tempo, pô? né, mano? Você já não, tem os olhos. bem acho mais que bagagem. Pra você uns né? se montar uns especialistas? Não, se você no público, é, não, antes... muita galera quer te ouvir. A gente não tinha isso, não. Por exemplo, você é. fez. Quando você faz show vazio, é pra quantas pessoas? Vazio? É, tipo assim, ah, fiz um show ruim ontem. É pouco. É poucas, pouca gente. Mas pouca gente, quanto? pessoas? Cara, é às vezes é? um lugar aqui, é bexiga comedy club, ah. tem 60 lugares. Vai quanto? Vai que dá 40. Isso já é pouco pra tu, pô. A gente fazia não, show. Assim, a gente ó, fazia carai, show pra deu, cinco. É, deu nove pessoas, estouramos. Era isso. E é, toda segunda-feira. Eu já lá... fiz, show pra, eu fiz show pra um casal por uma vez no bar. Um casal, tá ligado? Mas eu já fiz peça de teatro, sim. Então, pra, é, pra, pra, você, vai, pessoa, pra você vai né? ser mais fácil eu desenrolar um solo. Tipo, acho que fazendo show em um, um ano tu consegue é, lá. Ele, ele, né? um ele, ele já tem um filho, sabe? Já tem a parada. A gente foi. Começou do nada. Mano, eu era. Trabalhava ah. com direito, mano. O era farmacêutico, a gente não tem um feeling. O a gente foi pegando o bagulho de, de ah. como fazer comédia. Tu já tem um, porra. Falei um pro um Beto, se ele um quisesse jornalista. de verdade, a gente fazia um especial dele no final do ano que vem, assim. Planejava pra fazer isso. É, mas falou, mas não, Eu acho que data ver, também pô. assim, é meio, acho que tem que acontecer, sabe? Assim, é. Tipo, ah, tô não, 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 Eu sou. Con... Não, tem que data botar data, senão não faz. Eu sou assim. Se ele for igual eu, tem que botar data. Eu sou assim, eu falo, porra, vou fazer essa parada tal mês eu vou, e eu dou um jeito não, de fazer Se assim, eu deixar assim, é. ai ah, é quando eu sentir é. que nunca faço. Você não, nunca faço você, não nada, você não tem esse verdade. poder mais não agora. Então nada. tem que botar data para que fazer um negócio. É. Você é. não tem que você não tem que ir pegando o material que vai funcionando nos shows e aí você condensa tudo num especial ou você hum. produz você cria já tudo para o especial. Você não tem que ir pegando dos melhores coisas do seu show e costurando para formar um especial. O primeiro grande. solo normalmente é assim. O primeiro você vai, você vai fazendo vários textos, aí você vê o que combina ali, meio que com a temática, uma hora. não a temática, mas assim, que que não vai ficar, Tem uma unidade, que vai ter uma, né? uma unidade, isso que vai ligar bem um texto com o outro, que não vai ficar tão distante uma coisa da outra, de, de assunto e tal. E aí você quando você fala, pô, tá da hora isso aqui, aí aí você grava. No um mínimo uns seis meses de teste, sim, sim, sim. seis meses de teste, uns comedy clubs. Mas, assim, Thiago... mas quanto mais você faz mais rápido sai. O Tiago fez uhum. um... Ele tava Sim. rodando com o solo dele, né? Que era o que ele fazia já antes. Aí ele uhum. começou a rodar agora com o Antipatriota, né? Agora, no final do ano. Em quatro meses você tinha ele novo. Mas ele foi. fazia quatro é. shows por semana. E às vezes três sessões. Ou seja, ele fazia, tipo, dez shows por, é, por semana. É, aí eu consegui sabe? desenrolar é. um solo em quatro meses. Mas é. foi fazendo show é. pra fazendo, caralho. Testando, e vai, vai. Não e deu testando certo, testando faz muito, fazendo muita piada que não funcionava também no show. depois e Que eu acho que você tem esse, essa, essa facilidade. Porque, como você tem público, né? Ao uhum. contrário de nós aqui, né? Ah, e nem é galera... só o público. O cara já é, trabalha com comédia há é, muito mais tempo, pô. Lógico, tu já assim, sabe você o que é, tá ligado? Você, você fez o você. Furo, que era um programa que era basicamente de entrega, de piada, assim, hum. por anos e anos. Depois, porra, pode que a gente já fez 500 episódios aqui, tá ligado? Toda hora tem... É, não. É, não, é faz cara. sentido, é. Você Mas sabe ainda blog. Mais roteiro roteiro assim, de comédia, tu também já sim, tu, sim. sempre sim. trabalhou é, também. Dá pra escrever, né? Assim, tipo... Eu escrevo, né, as minhas piadas e tal. O cara é humilde, né, você mano? Faz o cara é muito não, eu... Você faz né? quantos, me... quantos, quantos shows por mês? Não, o Ben escreve Superbank, né? Mano, quantos shows você faz por mês agora? Ah, assim? não sei, uns quatro por mês. Quatro? É, assim, é. quando a gente começa a fazer muito, a gente faz, sei lá, três por semana, quatro. Onde que tinha, a gente vai fazendo, sabe? E... Quatro, é. Mas, é assim, vamos, vamos, vamos chamar você pra para fazer os shows com a gente. Ah, me chama aí, eu vamos já estou. Segunda-feira numa... no... eu já tem tenho... no Acústico lá, que é uma noite o material bem... material já meio... Fechado e dá para até mudar um pouquinho. entendeu? Antes eu ficava mais, ah, eu tenho que sempre preparar alguma coisa para essa outra... show. Não, não essa outra parada é melhor. Tu. É, eu, eu sofria muito quando eu fazia comédia lá em Brasília, porque todo mundo era um ritmo de produção muito maior que o meu. Assim. A galera testava direto, principalmente quando começaram a postar vídeo, Vir com o Thiago Ventura e Estouro. Fazendo vídeo para internet, aí todos os comediantes do, do, do Brasil começaram muito, muito vídeo, vídeo, vídeo. E eu tava assim, mano, eu não, não é. consigo. Tipo, eu preciso fazer uma vez, duas, três, até eu falar, pô, tá da hora é, que agora consigo. tá bom, tá ligado? Então, eu acho que até é melhor até fazer assim do que. É porque, por exemplo, músico, é. os caras demoram um ano, mil anos, às é vezes, para lançar. E é, às vezes não lançam mais nada. Tipo, do, sei aí. lá, a galera dos Tem a gravadora aí que é. falava assim, ó, oh, daqui três meses então disso se vira. E depende é. da, do artista, né? É, da... você tem gente que vive só do... Do que eles já fizeram há ah, 20 anos é, pô, atrás. Ah, mas um, né, se você fizer um puto especial de comédia, mesmo. você pode. Sei lá, o Luiz C.K. fez aquilo lá, ganhou, sei lá, 2 milhões de dólares. Ele podia ter ficado de bom um tempo, mas ele falou: não, vou fazer mais um, vou fazer mais um. um sabe assim? É, o Marlon às assim. vezes fez um disco, rapidão, assim, né? Parece que é. tinha três músicas que deu certo, que pegaram lá, e uh -huh. dois meses depois já tava morta do Brasil com o disco inteiro, sabe? É. Eu acho que vai muito da proposta que você quer na hora, sabe? Ah. Mas é fazer mais show também. Se você realmente quiser, ano que vem, você consegue fácil esse solo seu. É. E tu então é engraçado, tu é uma pessoa muito boa. Tem. Tá ligado que oh, eu falei dos galera, meninos aqui? Que eu falei bom. dos moleques? É, que eu, é, eu falei do, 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 do Murilo, do, do, do Igor, tu também tem uma pessoa muito... É, a galera gosta. Eu tava às vezes apostando só que bastava eu falar qualquer coisa, já que é. a maioria me conhecia, que, mas aí eu fiz um ou dois que é. isso não funcionou, entendeu? E aí eu percebi que eu tenho que estar sempre... Com um material mesmo, não só apostar. Às vezes trocar uma palavra. Eu vou chegar uma outra lá coisa. e blá blá blá, e aí sempre vai dar tudo certo. Entendeu? Sim, a ser... e a parada você vai tempo, Você observa... por 40%. Do, é. né? Sim. O que, que era mesmo? 40% a, a, não era preparação, mas era é. uma Entrega. Coisa que foi entrega, é. não? Que a gente estava falando no começo aqui, que, que eu agora esqueci, mas fez sentido com isso a de, de palco? É, é muita, assim, acho que a escrita conta muito, ele é uns 60%, mas a entrega também é fundamental. Sabe? Então ele e, já tem essa parte, ele é, já, tem cada, pessoa, já, já, um já tem uma pessoa que já já entende o de... tua o que é engraçado do jeito é. que você fala, tu já sabe o que é. A gente não sabia nada disso tipo. E a gente mesmo é eu. É um caminho eu, muito eu, mais eu, difícil. Eu me encontrando ainda, né tipo assim. Eu, eu também. Fábio, então não sei. Sim. Cara, eu fui perceber sim. qual era a minha, qual era a minha forma de falar que funcionava melhor com porra, um ano e me dois anos atrás, pô, nem canal eu tinha, tipo eu já tava morando aqui em São Paulo, que aí eu passei a fazer mais show. Aí eu passei a perceber, caralho, quando eu falo desse jeito funciona melhor. Quando eu falo nessa entonação, então se eu pegar aquelas piadas lá atrás que eu fazia nessa entonação e fazer ah. nessa, como é que fica? Aí foi que eu. Depois de seis anos de comédia, que eu fui perceber, assim, cara, mudar uma palavra, a entonação de uma palavra muda a força da piada completamente, assim, tá ligado? Deixa eu dar um exemplo, assim, só de curiosidade. qual a entonação que é? Cara, tipo. Outro, quando você estava fazendo uma, uma parada, cara, agora não vou lembrar de algum exemplo, mas no meu show, tenho, várias vezes eu percebia acontecer isso. Principalmente nesse outro, que eu fiz ele do zero, eu percebia muito assim, tipo, pô, entrega uma piada falando normal, falando, ah, não sei o quê, que aí eu sou, eu sou assim, né? Aí depois eu falo assim, porra, eu sou assim, né? Sim. Tipo, parece que. Sim. Outro eu, eu, bagulho. Eu, eu, porque não, não, às vezes que... é uma entonação que você acha que nem cabe no momento que eu falava, cara, não tem nada a ver agora. Ah, aí eu... você faz sem querer, às vezes é sem querer mesmo. tu vê, porra, foi muito maior. Aí você vai lá e anota. Essa parte aqui, fazer a entonação diferente, para não esquecer. O Pablo, eu tinha uma piada minha que ele chegou e me falou assim: mano, para de falar aí, para você ver. Para assim, na hora que. Era assim a piada, que eu falava que eu tinha uma tia que ela era anti-vacina e falou: ah, essa, essa vacina funciona, você vai na UTI lá e dá para o povo que tá com Covid sarar. Eu falei: tia, vacina é para prevenir. Se fosse assim, era só pegar a camisinha e tacar na cara da criança. Ela falava: toma essa, Enzo. Aí o Pablo falou: mano, fala só pegar a camisinha e tacar na cara da criança. Aí entrou muito mais forte, sabe? Uhum. Assim, porque. Sem o Eu Wills. parei. É, ainda que o povo de dia eu falo toma essa, Enzo. Aí, deu uma gag maior, sabe? Ah, é uma coisinha, outra que você vai ajustando ali. É bom sim que você tenha amigos também que vai falando assim, ah, faz isso. Eu lembro do Pavo falando assim, mano, vai só até aí e para. Aí eu deixei aí, ainda que entrou e tive mais uma gag ainda, sabe? Você não pensa em fazer não? Cara, eu. Eu não, é, não é muito a minha onda, eu fiz algumas vezes quando eu era mais novo, assim, meio para... Ah, pra... chegou a fazer? Você fez aonde? Cara, eu, com o Ronald, inclusive, né? Hum. o Ronald, a gente é amigo há muito tempo, assim, tal, e ele fazia um... Num bairro do Rafinha, inclusive, que não era o Comedians, era um outro que ele tinha lá na Precaneca. É, é. Né? E ele fazia uma noite toda, hora, ele falava, pô, eu tenho tem que fazer, tem que fazer. Daí eu fiz, cara, acho que umas... Eu fiz duas vezes lá. A primeira vez, pô, foi animal, assim. Tava uma puta galera legal, assim, que eu conheci até nesse dia, tipo, Duncan, todo mundo assim. Falei, Caralho, muito foda. Eu falei, pô, foi a primeira vez. Não, não, E a segunda vez foi, tipo, horrível, assim. É. E daí eu falei: é. eu nunca mais vou fazer isso. Ah, mas é assim mesmo. Meu primeiro é. show, eu achei da hora. Não é. foi bom, mas é. eu vi a galera rindo. O segundo foi um negócio extremamente traumático. É. O terceiro também. É. O quarto é. também, o quinto aí foi bom, aí, aí eu falei, porra, é isso, é, mas, então... Mas acho que para mim, o lance, assim, eu, eu gosto de comédia stand-up, gosto de vários caras, assim, gosto do Luis Que, gosto do Chapéu, gosto tem vários caras, mas assim, nunca foi uma paixão minha, sabe, de falar, ah, porra, eu quero que... fazer isso aqui, tá ligado, assim, é, eu era muito mais de vídeo, de coisa de, para comédia, assim, né? de coisa de... É, isso Até... aí também tira muito fo... Agora depende ah. por mim, né? Ah. ah, tô muito foco agora em fazer o talk show. Eu falo, uh -huh. ah, não quero fazer, eu vou meio perdido, na coisa de fazer show. Uh -huh. Aí do nada uma coisa me pica, eu falo, quero fazer show e quero sair pedindo para fazer noite aí. Uh -huh. Aí é muito isso também. Aí você está focado muito nisso, mas acaba uh -huh. que quando você faz ali é diferente, sabe? Aí... É, era estranho. Assim, a... eu melhorei isso com o podcast, assim, mas era muito estranho esse negócio da exposição, sabe? Você tá ali na frente de uma pessoa ali, é ser horrível, julgado, horrível. Assim, era uma coisa muito bizarra. É estranho. E aí com o podcast, assim mais Não tem ninguém aqui agora. Mas, Sim. tipo, você sai na rua, a galera sabe que você fez tudo que você fez, Sim. tá ligado? É meio estranho, assim. Sim. Então, assim, tipo, eu tô andando na rua e o cara, e aí, bem o Uber? Sabe, sabe, tipo, não, tipo, no começo eu ficava putaço, assim, sabe? Eu falava, cara, o que. Sabe? Não, e ontem o Uber me reconheceu é. por causa de você, uh -huh. eu fiquei muito feliz porque ele era seu fã, porque o Uber, sendo seu fã, é difícil. É difícil, né? é difícil. Eu tava assim, né? Ele pegou, eu falei assim: ah, eu tava indo pro minhoca, né? Aí eu ah, minhoca, ele, minhoca tem a ver com. Banca do minhoca? Eu falei, é, ah, é a editora deles lá. Era, porque eu conheço o Thiago Santinelli. Eu falei, ah, eu trabalho com ele. Ele olhou, me um uhum. ele, ah, você é o um emo. Eu tava assim, tô sem cabelo, nem né, agora, né? Uhum. <laughs> aí ah, ele ficou muito assim, ficava falando de você assim. Eu falei, caralho, mano, é, isso é. é. Preciso chamar pelo chefe, assim, né? Pela... Uhum. Só que tem tá uma coisa meio que acontece muito, é que quando você quer fazer stand-up, você não tem noite, aí você fica nessa de, de se uhum. perder, sabe? É muito. Ah, eu não sei, acho que foi isso, assim, tipo, eu testei uma ali, porque fazendo... o Ronald era muito meu amigo, ficou insistindo, mas, assim, não era minha, tipo assim, eu tinha umas piras que eu gostava de fazer, que eu fiz uma vez em BH e uma vez em Buenos Aires, quando eu tava, tem um amigo meu que fazia stand-up lá, a gente foi viajar pra lá, e ele falou, pô, tem esse show aqui que eu não, não tô muito afim de fazer, vamos fazer alguma doideira lá? E daí, isso eu gosto de fazer, tipo assim, quando é uma coisa que tira a galera meio do, essas coisas mais indical, essas coisas que tira sim, medo sim. E daí ele foi... Eu fui para esse negócio como se eu fosse um ator do Rebeldes do Brasil e ele era meu tradutor. Eu queria fazer stand-up, mas eu não sabia falar espanhol. Ah, e daí ele começava a fazer... <laughs> E daí, tipo assim, a gente começava a fazer umas pesadas. os piados muito pesados. Os caras ficavam putaço. não sabia se ele ficava putasco cara ou comigo, né? Ah, tá dizendo. Assim, isso eu acho legal, ah, porque, é tipo, assim, ó, a graça, na real, não era tipo, se é engraçado, não. Era tipo o desconforto, né? era mais engraçado pra gente do que pro, pra galera. Sim, ali. Sim. Esse tipo de coisa eu sempre gostei de fazer, mas Aí... o stand-up, eu acho que fazer o stand-up. Inclusão, assim é como bastante dá, coragem como você Porque tem coragem é perigoso ter é. refém de, é. de plateia, tá ligado como é. você conhece muita muito gente também tá Cara, é. vou fazer os temas que é. que eu sei que a galera vai curtir então eu não vou é. falar do que eu quero eu tive muito isso na minha vida é. assim. então a vantagem muito é tipo assim de como você conhece muita gente você é. pessoalmente tá fazendo que é uma coisa que tá. Hoje tá muito legal a gente fazer show, porque uhum. quando eu vou fazer show agora, falar ah, eu quero fazer um show, vou tentar conseguir um no fazer ali, testar 5 uhum. minutos, no acústico. É comedy. Uhum. O que a gente já fez em boteco mesmo, assim, tipo, que ah, restaurante. Quando a galera não tá preparada tá Aí eu puteco, fazia um mestre cerimônia assim, galera. Quem é que veio pra ver o show de stand-up? O povo parando de comer? Ué, tem show de stand-up? Aí, saca? Não, eu já, já perguntava, quem sabia que ia ter show de stand-up aqui hoje? Já perguntava. É, que... quem sabe? O <laughs> Luiz então, Chico. Isso tá, isso tá chato, hein, que a galera de stand-up tá fazendo muito, que é. É, quem já veio num show de stand-up diz eu. eu. Mas é uma. É uma eu é. Diz aí eu. eu. É. E Quem não vai fazer nada diz nada. Porra, cara. É, Para, isso aí você <laughs> já é. Caralho, <laughs> você já tá. É falso isso, entendeu, é. cara? Mas no bar. É igual, não, um não mais no. Galera, sou eu da MTV. Aí vamos, a minha, Você sabe, é ridículo. Eu tô apostando num negócio no que não bar, foi nada. Mas no bar da tem TV. que fazer muito isso no bar tem que fazer muito isso que senão. A galera não. não tem... No bar eu perguntava quem já tinha, sabia que ia ter show, porque, tipo assim, você tá entrando num lugar. Eles que não fala assim, não, não, Eu acho que não ninguém, que ninguém é aqui, ninguém às vezes nem é num bar. Eu tô falando da galera que tá indo. Ah, dezembro, tá, já é, no dia do indo Tem um disso. Luiz Tonho, que é comediante é. lá de Goiânia, que mora é. com a gente também aqui, né? A gente foi fazer um show uma vez no bar, tava lá assim, e aí do nada o dono do bar sobe pro palco a vez dele, né? Subiu no palco uhum. e foi arrumar a TV assim, né? Que vai ter jogo aqui do Flamengo agora. Aí, depois a TV atrás dele aqui, ele ficou assim: Não, e o que, que eu faço agora? Ele, Arrumando durante o Não, um já palco. deixaram entrar uma mulher vendendo <laughs> aqueles chocolate de, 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 de pica, assim, aqueles. Caramba. No meio do show, uma mulher vendendo. Como é. é que eu vou disputar com isso, pô? Você tá maluco, é impossível. É. É. Aí, é, como vocês é têm é essas muito... vantagens, tipo assim, de fazer só em comedy. De... Isso é, é muito bom, fez, sabe? Né, dá, gente... dá mais vontade ainda de fazer. A gente fez uns bem para a plateia. Nós no, no Patrick mesmo, no Minhoca. Clube da Minhoca. É. Foi legal, assim, a gente fez um o especial de Natal, foi bem legal, a gente fez um outros. A gente vai que queria fazer um agora que era de... Era uma de... versão do podcast com mais show, assim, sempre tinha algum Sim. convidado também, então... A gente queria fazer música, música A gente vai fazer, a gente, né? a, gente, é. a gente tem um episódio é. que a gente fez ano passado, que era o Your Tiny Desk. Assisti, a gente ficou, muito então a gente ficou três horas improvisando música <laughs> com uma galera completa. Viu uma, uma galera, que tava, o Patrick passou o e foi embora, Pax. e tipo, muita é, gente. É, muita gente veio. Pax, foi. Mordente, tava uma puta galera lá. E aí esse episódio foi um episódio que a galera gostou muito. A gente falou que a gente ia fazer esse ano ao vivo, né? E a gente ia, mas a gente tá com muita coisa no fim do é, ano. A gente vai deixar pro começo do ano que vem lá. Sim. Mas, mas aí galada, isso, isso vai ser legal de fazer, assim. Eu gosto da, da coisa mais show, de comédia, eu acho maneiro, assim. Tipo é. o Eric Andre, quando ele faz ao vivo, eu acho muito legal. Então, a gente legal. tá esperando isso e vamos ver se a gente consegue é. fazer. Vai dar tudo certo. Não, né? vai, essa... não. É. É. Pelo vai, não. vai não. otimismo. Tem que quebrar e... muita coisa, né? não não é, tem que quebrar não é ao vivo não. É só... Ele, não. Não, não não. ao vivo não tem que quebrar mesmo tem que quebrar, quebrar. nada tem que quebrar uma tem que guitarra o que você precisa é. quebrar uma guitarra uma né? guitarra uma mesa é, pode não ser. tem que quebrar não quebrar mas eu acho que ao vivo vai ser difícil vai demorar uns quatro shows para a gente começar é. a entender como é, é porque sim. a gente faz gravado pô Então a gente para para ô, oh, o que é isso aqui Ô, oh, Fulano o que é, é isso acha aqui? mas acho que a, tá a plateia entende né tipo assim galera claro. vai ser um show diferente eu tal. não sei eu sou sempre pessimista sempre acho que vai ser eu vou eu vou é obrigado durante os cortes se você Interagir com a plateia. É, eu vou vestir é. de liminha, vai dar certo, você vai ver. Liminha, liminha tinha uma roupa. O Ben, o ben o Zé tem Zé. uma coisa mais assim de porra, eu quero que todo mundo ria, não sei o que. Lá, sabe? Assim, eu tô nem aí, cara. Quando eu vou fazer um show, assim, eu, quero, eu quero que a galera ache estranho e fala, o que, que tá acontecendo? É, mas aqui, é, não, é, não, é. Pode... não, então eu tô excelente é. para tu fazer é. Um é. Rap, que tu caso não com isso? A maior dificuldade então, pra mim é essa, porque eu não faz, você faz música. Não, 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 mas tô dizendo, quando a gente fazia com o Ben, eu gostava de deixar o Frank lá, que a gente tem um personagem o Frank que ficar. Paradão, então ele faz um negócio mó sem graça. Fica todo mundo, caralho, o que, que é isso? O Beto tipo super. É, eu fico achando que tem que ter a é, mas risada. É. Não, senão... mas vai ter. E eu não, acho eu que o desespero sei, nosso vai é ser esse, de não é. ter risada. A gente tá conversando é. sério lá, os assuntos Sim, Não é para mim. Aqueles é é de... assuntos bonitos eu acho conversar lá, não, sério. Assim, no, no show, quando tem alguma parte que não tem risada, que passou de um minuto, é, eu já, eu começo já começo fico assim, meio puta meio merda. Assim, merda é. Eu sei que não é pra ter risada ali, mas já me dá um. fico puta merda. Será que a galera já quer embora? É meio que 15 a 20 segundos tem uma risada no stand-up. Meio que seja leve, né? Mas aí, quando não tem, é, é conai, meu Deus do céu. Se uma bela não entra, já desesperando, é complicado. Isso, isso é falta de autoestima artística. É. Mas, mas, é. Pra mim é isso. é igual o Yuri. Não, não é, não. É que eu. Que é, é, é que depende. Se eu, for, se eu for subir, igual eu falei, eu fui um stand-up normal no meu segundo vez. E daí ninguém riu. Daí eu falei, caralho, isso, isso, isso é horrível. Mas você vai querendo causar uma reação diferente e isso dá certo, isso é do caralho, entendeu? Fala, tipo, que... assim, você quer que a galera fique puta, que não sei o que lá. Mas na música é. que você faz lá, show, você não tem essa dificuldade, assim, de, ah, não tá acontecendo a plateia igual eu queria? Eu Cara, já... é muito recente, né? Assim, ah, porque, já tipo, assim, eu toquei quando eu era muito moleque, né? Dos meus 13 anos até uns 21, assim... Era sempre ok, assim. Tá e bem. aí eu fiquei esse tempo todo sem fazer música. Eu fiz a... Você foi, né? No... Eu fui, a gente, é. a gente ficou lá embaixo, lá naquela parte uh -huh. onde você fez o show. Uh -huh. Durante um tempo que tava... Eu e o Sartori com medo de subir lá, né? Porque a escada. A escada o Sartori escada... tava lá? Foi, nós né? foi. Porra, nem... Aí nós né, foi isso. A gente conseguiu subir, todo mundo desceu. Aí é. nós né, foi lá, ficou um tempo olhando assim, você tava muito lotado, né? Que todo mundo desceu. Aí tava quase quando a gente foi, a gente tentou então... falar com você lá, mas tava lotado assim. Então, pra mim é uma novidade, porque assim, aquele foi o primeiro show que a gente fez desse projeto, assim, e. É estranho, tem a massa, tem várias sim, coisas sim. que é assim. E agora a gente vai fazer o primeiro show mesmo com a banda. Ah, que, ah, que é do dia 16 15, que você mandou. 15 de dezembro. 15 de dezembro. Eu montei uma banda mesmo, de 10 pessoas. Ali foi um pocket meio que pra da gente da lançar da o single e tal, da assim. Mas eu tô gostando, cara, assim, tô... Agora a gente tá ensaiando faz uns seis meses, eu tô bem confiante, assim, sabe? Tipo, massa. o show, assim, sabe? No que começo da eu da falei, da caralho, fudeu, não vai dar Sempre é assim, né? É, mas... Não sei, assim, quando você prepara muito pra um show, sim, você fala, pô, fudeu, tipo... Mil detalhes, não vai dar tempo. Agora que já tá chegando, tá tudo certo. Já. Assim, então, não, tudo... O dia da gravação, para mim, é. foi tenebroso assim, na minha mente. Nossa, eu estava muito tempo fazendo show sem me preocupar. Pô, anos já é. sem me preocupar. Tipo, ah, se eu show for bom hoje de boa, testando aqui, uhum. agora tu vai gravar sabendo que é a última vez que tu tem essa oportunidade só de fazer o show, é, porra, é desesperador, maluco, desesperador. Não, e assim, você vai, é, é tipo, tem a... eu acabei de fazer o clipe, né, novo, assim, eu já fiz um, Sim. porra, trabalho com audiovisual há vinte e poucos anos, assim, sabe, eu sei fazer isso, só que assim, tipo, é isso, eu escrevi o clipe, fui lá gravar, saí da gravação, falei, porra, tá animal, a melhor coisa do mundo, eu vi o primeiro corte, falei, cara, fudeu. Vai ser uma boa... Tu não tem como a gente salvar sim, isso. Sim. Sabe assim? Daí você vai indo, vai indo. quando você entrega, no fim você fala, pô, ah, eu sei fazer isso. É, sim, é então. tipo assim, é, é, é sempre um bagulho assim, eu sou muito foda demais, eu sou a pior pessoa do mundo, talvez isso aqui fique mais ou menos, vai dar para salvar, daí, ah, ficou bom. É, é stand-up também. Tem é. dia que eu falo assim, ah, eu não sei fazer isso, não, horrível. Tu, tu tem isso até hoje? Muito? Eu, tenho, eu acho que eu sei não. fazer não. até os primeiros 30 minutos de show. Aham. Uh -huh. Quando tá na metade do show, assim, uma hora de show, eu falo caralho, eu sei muito fazer isso. Aí Cara. volto para casa, some isso. Some. Aí eu penso: Cara. meu Deus, eu sou uma fraude, eu não sei escrever porra nenhuma. Cara. E agora, o que, é que eu vou fazer amanhã? Que muito... vídeo eu não vou dar conta de fazer mais nada? Eu faço é, muita muito... pedra é, é, de referência, né? Remédio, Às vezes é a plateia problema, não tem referência é outro, que já. eu tenho. Aí, é. aí vai um comediante depois, que é muito mais. Ah, sabe assim? Uh -huh. é, e eu falo: oh, vou embora para Goiânia, não consigo mais fazer isso. <laughs> A coisa é muito doida, né? Que a gente sempre fica nessa, nessa linha de... Sim. Porra, eu sou foda, eu sou uma fraude, eu não sei o que. Então, eu vez. sempre e penso... De, de na... umas coisas, sei lá, tipo, sei lá, quando o Djonga chega e fala... Você fala, porra, não, eu sou realmente bom. Daí, depois, você faz uma puta cagada, você fala, caralho... Sim. E, mas, por exemplo, eu fico pensando se as outras profissões uh -huh. também tem isso. Sim. Se, se tem professor, se tem médico... Ou um cara é. um contador que fica... É, é mas minhas profissões também, a pessoa escolheu ser, né? Tipo assim, fala, ah, a vida sei, levou cara. a falar, ó, oh, cumprindo que é... horário aqui, sabe? Aí não é muito é, isso. É, claro, é porque a pessoa, da né, aquilo ali, na né? dirigir um, um Uber alguma coisa, não te tira no mérito, né? Duvido que isso seja um sonho de alguém que né? Tipo, o meu sonho é ser o melhor motorista de Uber do mundo. Bem, eu acho que não tem, é, que é, tipo, é, são coisas transitórias que geralmente você faz, né? É, no intervalo entre mim, o, seu, o seu sonho principal o, seu, o que você é o mim, a né? minha dificuldade de é entender até onde isso é autocrítica e até onde isso é só ego mesmo tá ligado para mim eu fico será que eu estou sendo muito muito de ficar me preocupando tipo cara eu nunca mais vou conseguir fazer nada uhum. será que eu estou preocupado mais com o que as pessoas vão pensar ou sou eu mesmo que estou... Tô... Preocupado é. com autocrítica mesmo. Tipo, eu tô fazendo um material bom, tá ligado? Eu fico muito... É, Às eu vezes vou... eu fico pensando nisso, assim. Quando eu era mais novo, eu era muito de egocentrismo, assim. Agora eu sinto que é muito assim, cara... Eu, eu me sinto meio... Eu tenho que entregar uma coisa boa, sabe? Porra, todo mundo parou para trabalhar comigo, pra fazer esse negócio. Eu tenho que fazer uma parada que... Que a entrega seja boa, né? Porque senão eu tô perdendo tempo Sim. de todo mundo aqui, sabe? Sim. Sei lá. É muito ruim ser esse é. centro. Mas é. a sua banda lá é você, né? Você é o, e tem uma galera com você também, assim, que eu vi lá no. Então, eu montei uma banda com 10 pessoas agora. Então mas os 10 é fixo? Então, nessa, nesse show agora, ah, nesse tá. que a gente vai fazer, sim. Lá era um pocket, tava um, uma parte da banda ali só. Mas porque, você, mas você é. tem alguém assim, ah, eu componho, a banda porque eu é o Tem, Yu, tem, né? então, ah. assim. É, o primeiro disco que a gente lançou, esse aqui, inclusive. Uh -huh. hein, galera. Tá muito bonito, hein? Caralho, vocês Olha. fizeram é. o. É? O vinil Viu, mesmo? acabou. Chegou essa semana, cara. Então, é ah, os três, é, assim, Eu ó, acho muito forte. Os foda três do foda meio. O bagulho do vinil. Me dá uma vitrola, Thiago? Na moral, claro que não. O que é que vitrola, pô? Esse primeiro, disco, tá o disco. Caralho, cima. na moral, eu, eu sinto muita saudade dessa época da música que tu pegava no vinil. É. Eu não sei dá pra pegar, Você não se não é nascido, só né? frescura, mas assim, mano, é outro, outra. Porque assim, vocês não preocuparam só em gravar o bagulho artístico. É lógico que vocês têm a preocupação na gravação sim. artística, mas isso aqui tem todo um conceito. Que eu acho que quando tu vai. Sim, sim. Ou, ouve música no Spotify agora. tu e perde list, completamente. Né, é, tu essas... só abre vê a capinha assim, tu fala, passa, é, tu é. não sabe. É. Agora, quando tu pega, tu, tu sente o... Sei lá, às vezes é só frescura frase minha, mas, não, não mas eu não Eu acho, eu acho eu que é outra assim. eu, eu gosto muito de álbum, cara. É uma parada que é... Eu acho que é uma arte maior. Você ficar fica fazendo single, assim. Antes de sim, sim. ter essa é. moda do stream age, Spotify... Fo... Eu chegava... Se eu saio de banda que eu gostava, eu escutava todinha. Agora vamos não consigo escutar brancos, mais. agora, é isso? Esse, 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 esse é. Ou esse Caralho. especificamente é. é. Pode, pode tirar. Pode, pode. Fica à vontade, pô. Mas assim... foda, mano. É, eu, eu tipo assim, eu gosto muito de beats, eu gosto do, do, do os caras que fazem disco foda, assim. assim, sabe? Então, tipo, o que eu, eu, eu sempre quis sim, fazer, sim. assim, eu não gosto, eu gosto de conceito, assim, sei lá. Eu tenho isso. Essa isso. palavra aí, conceito, é? é isso que eu queria falar, mas eu não sabia é. falar. É, só que conceito. tá, cada vez, hoje, por exemplo, se o, uhum. alguém lançar um disco que você gosta, você não. Se for no stream, você não consegue escutar muito, você vai. Ah, agora, o disco não, você parava pra ouvir, né? Isso eu tenho uma é. nostalgia. É legal. Para o, em 2010. O legal mesmo. do Vini é isso, você coloca, e é o tempo dele ali, daí Pode ele fala a hora de virar. E tudo isso é pensado, assim, ah, vai virar sim. nessa música, assim, sabe? Você consegue entender a, Não, eu, a diferença eu... da qualidade ah. mesmo, assim, tipo de... Porra. A galera fala, ah, cara, agulha, cara, diferente assim, do... agora que é assim, agora que é o meu, é muito louco, assim, porque, cara, eu nunca escutei as músicas do jeito que tá aí. Mas tipo... tem home theater, essas coisas, tem um, eu um tenho, som... Tem um som bom, bem ah, bom, assim, sim. que... Mas, assim, eu... é doido porque quem masterizou foi o Arthur Jolie, que já foi convidado até, ele fazer o... as músicas do Comédia MTV, inclusive, né? Sim, eu vi, ele, ouvia, ele ouvia. Mas o Jolie, cara, ele... É... É um puta... Ele manja muito de vinil. O cara faz sintetizador, não sei o que lá. É e... o marido da, da... Isso. Da, é, é, da Jovem Pan é. lá. Ele já, ele já produziu o disco da Elsa Soares, tá ligado? Um... E daí, assim, eu peguei... Eu não tinha escutado, né? A master dele no vinil, assim, né? Tipo, direito. Quando eu coloquei ali, velho, eu falei... Cara, essa música nunca foi assim. Quando você tá escutando é MP3, assim, tá ligado? É muito louco isso, cara. É uma... Sim. E qual é, é o Da capa? Cara, a capa é... Essa é a parte que eu mais sinto fato, é. pegar um óbvio e falar, cara, o que é esse maluco que eu queria Cara, a capa é uma parada que, que pra mim é muito bizarra, assim. eu falei até no programa do Bruno Bock, só que esse programa nunca saiu, acho que, ele, acho que eles cancelaram esse programa. Tu quer segurar tem pra que tu, tu mostrar é lá? Porque verdade? eu tô bem curioso de verdade, mano. É. é bizarro, porque, tipo, esse disco eu falo muito sobre o meu pai, que morreu quando eu era mais novo e tal, assim, e caralho. ele chamava Hiena Viena já, pô, vou ficar falando duas horas sobre o meu não, disco. Não, pode aqui. falar, caralho, que eu isso? tô Hoje curioso eu real é mesmo, seu. caralho. É. E é... A... Tipo assim, eu chamo, tem uma música que eu faço para o meu pai e eu chamo ele de hiena no, no, nessa música e diz como é que ficou todo conceitual por causa disso. Sim. E eu pedi para Carla Baf, que é essa pintora, pintar uma hiena, mas eu não dei nenhuma. Instrução para ela, assim, ela só falei, é, faz o seu estilo, que eu adoro o seu estilo, tá? melhor jeito que tem para mandar alguém desenhar as coisas. Não é, não, é. Animal. Só, faz aí. Não é, tipo, ela, Sim, olha isso. Fica tipo, livre, fica foda. E aí ela desenha, tipo, uma girafa e uma raposa, tipo, tudo da minha, da minha mãe é girafa e tudo da minha irmã é raposa. Tipo assim, ela tem assim, um milhão de coleção de raposa. Ah, e essa mão de morte no meio do falei que meu pai morreu nada. Tipo Caralho. assim, virou uma puta cara, Eu olhei e cara, isso aqui é capa, não, não, não mexe mais nada. Sabe assim? Que foda. Ah, então, eu tava vendo essa parte, tá ligado? Que eu acho que perde muito. Eu, eu tava conversando isso com o Djonga, porque eu vi um, um disco dele que eu vi a capinha pelo, uhum. pelo Spotify. E aí, pra mim, era só, pô, é legal a capa. Aí, que ele falou que ele foi na Espanha tirar foto no moinho de vento lá do, Caralho, do maluco Don Quixote. Tipo assim, aí tu. tu Meio que perde isso, eu acho, essas sim. paradas. Tu falou de Beatles, eu sou franzaço então o ficar vendo aquelas capas assim é, fora. Fama... Então. Caralho, era eu... outra experiência, saca? Não, eu quando achei... eles fizeram só a gente peppers, assim, era tipo. Sim. Impensável. Assim, a galera tipo, gastava, sei lá, 50 dólares fazer uma capa de disco, os caras chegaram e falaram, não, a gente vai montar num estúdio, porque não, não é Photoshop aquilo lá, tá ligado? Então, fizeram, Tava tipo, cada lá. um lá, tipo, selecionaram todo mundo, fizeram aquela porra de flor lá. Sim. Tipo, é do caralho fazer isso. Porque é parte da experiência da coisa toda, sim, eu acho. Sim. Né? E pede, né? Tipo. Sim. Mas tudo bem também. Tipo eu, assim... eu gosto dessa parte até no, no meu show. É. Às vezes eu, eu é. mando pro, o, o menino que faz as artes do meu show, que é o. Cristiano Soares. O Cristiano Soares. Ele é. fez a capa do aquele Dead Kennedy que deu Sim, uma treta. É, aí ele fez, aí eu faço do mesmo jeito, mano. Só o nome do show é esse, tem esse e isso. isso uh -huh. Faz aí. E aí eu acho foda que eu tenho. Pode passar batido por um monte de gente, uhum. talvez a pessoa nem olha aquela porra, mas pra mim eu tenho. Eu venho muito de coisa visual, então eu, eu preocupo tudo do bem Us, tudo eu fiz Sim, com bastante bem. cuidadinho, assim, porque porra, eu venho, né? eu faço quadrinho, faço essas coisas, então assim, pra mim a arte, assim, o detalhe é o mais importante, eu acho assim, que é. todo o resto é meio. Pra ficar com a cara Sim, também isso, né? de vocês, né? Só ficar com a cara é. de vocês também, né? Isso aí. É, ver que não tem nada da minha cara. <risos> <risos> É, eu só vou é, não ir é, rapidinho, mas é. não tem pergunta tem, pra gente. Tem, tem. tem é, superchat, é, Terras? Tem, tem sim. Demorou, demorou, então, vamos lá então. Demorou fazer quanto fazer tempo para as pessoas identificarem que é um filme? filme ou tem eu gente que nem faz tipo, a menor a ideia. A Vitória, que trabalha com a gente de redes sociais, ela falou, pô, só semana passada que eu descobri que é bem de Bento e Yuri. Ela achou que era uma homenagem ao filme. É. Tipo assim, eu acho engraçado porque o filme chama Ben Her. <laughs> <laughs> Só que no Brasil todo mundo chama bem... Benhur. É, eu não é, sabia que é era Benhur. Isso né? foi só uma bobeira com isso, né? descreou criou esse tema meio romano na vinheta e tudo assim. Tem a versão nova que Jesus é. Cristo é nada mais, nada menos que Rodrigo Santoro. Ah, é? Na no nova é, ele? Na no nova ele é Jesus. Caralho, eu não sabia e, disso. Pois, não. É, eu acho isso um erro muito grande os brasileiros ficarem seguindo a vida normalmente sem saber que já tivemos um ator nosso interpretando Jesus. Uau. Caralho. Talvez eu, só eu dei importância pra isso, mas. <laughs> e não foi na no Record, nos Dez Mandamentos? Não, não foi. É. não foi. Porque o Jesus da, da Record ele é mudo, ele não falava, não. Era pra... Ele não falava, sa... Era pra ser o o Becker, Ué, então o Rodrigo né? Santoro... É, pastor, eu, o Theo Becker ficou puto então, que não foi ele. O Rodrigo que Santoro nas, nas Panteras também, Brasileiro. né? É? No Lost, acho que ele, ele não fala nada, né? No, não, pô, no mas no, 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 nas Panteras o personagem dele morre rápido, então também ele não tem uma não função nada. histórica. Na novela da Record, Jesus não fala, pô, ele só fica é andando... É engraçado que o Theo Becker ele já tem tipo 50 anos, ele eu queria entendo, fazer gente, Jesus tá e Chorão, novo. Que... É, ele queria fazer o Chorão e Jesus, é, né? Foi os passos Chorão, do o, que ele queria. Quantos anos o Chorão deve ter no filme? Uns 20? Não, ele não tem nada, nenhuma fase... Do ah, é? Theo Beck, ele se pareceu com o chorão. <laughs> Nenhuma fase dele. Eu acho que ele nunca andou de skate na vida, não pegou skate no pé, Acho é. que deve choro. ter se identificado com o negócio do, do não, pó mesmo não, e não. achou que era aquilo, tá ligado? Da <laughs> é. bandana, né? O que, que foi, pô? Que tu ficou óbvio que tu desesperado <laughs> com medo de alguém. Aí. É, não. pô, pô é porque o Thiago. Já... Ah, agora eu sou, do trabalho é. é. do skate, tô tô irmão. Pó, todo... pô, cocaína é normal. Eu expulso, fui, vem, inclusive, o dia que a menina foi expulsa da fazenda agora, como é que chama? Aí eu fui ver lá porque que foi, né? Aí o vídeo seguinte, simbolação um era o melhores momentos do Tel Becker na fazenda. Uhum. Esse é irmão desse! Eu foi mano, era muito louco ele, né? É aquilo é falta de, de cocaína, de verdade, não era personagem. Ele era só ele, ele entrando em esse pô. Ele, ele ser, tava ser, brigando com todo mundo lá, né? Ele era um malucão. Não era, ele fica aí porque ele, ele, ele fala que é, não, porque eu queria ser um ator lá dentro para o pessoal ver como eu atuo. Mentira. É porra, ah, tô ligado. Eu já vi vindo de Samamba, eu sei. Eu vi meus, ó, meus amigos lá no só, só, né? só lembrando que é o Santinelli que tá falando isso, é, tá? É verdade, o bem, não tem nada a ver com ele. ele. É, o resto <laughs> do <da risos> <da risos> elenco. Falou que eu já cheirei muito, tá doido? Sabe <laughs> que rolou essa história? É? Do maluco lá em Goiânia começou a falar, porque no, no vídeo que eu tava fazendo. Marcos William. É, aí eu, <laughs> foi ele mesmo. Aí eu tava fazendo um vídeo, no vídeo eu coço. Mano, eu coço o nariz constantemente, mas não tem nada a ver com droga. Aí começaram a falar. Thiago fica viciado em porta. agora ele tem um plano de saúde que ele vai cuidar disso. Aí eu, caralho, não sei o quê, porque Pô, o a mal cara tá fazendo cirurgia, por. sabia? Eu vi, depois de exemplo, eu tô desistindo já, eu, eu vi o fiz... cara saindo e o maluco tirando uns panos do nariz, assim, com dois quilos de sangue. Eu fiz eu o. Já tô bolado, eu já. Que no começo do bem 2021, cara. Nossa, antes de começar, né? O a gente trazou pra começar porque eu tinha feito essa porra, velho. Todo dia você acorda falando, não, cara, que bosta, minha cara tá horrível. Né? Não fisicamente, horrível assim, tipo, sensorialmente, assim. Sua cara, tipo assim. E demora quanto tempo pra. Cara, De todo mundo falou que era rápido, normal. pra mim demorou uns três meses, assim, pra caralho, falar, caralho, pô, agora é tá ok, assim, sabe? Então, uma pessoa que faz show todo dia não, não pode fazer assim. Não, não, então. você vai conseguir fazer suas coisas, mas você vai ficar incomodado o dia inteiro, assim. Ai, tipo ai, assim. Caralho, que merda. Mas depois melhora a vida, tipo assim. Melhora, melhora. Melhor. Então, é, o meu já voltou um pouco, assim. Não, é. não, não, não como era. Que era tipo assim, porra, essa, eu, tipo, essa parte era aqui, assim, sabe? Tipo, eu não conseguia respirar mesmo. Tá bem melhor, bem melhor. Então, eu, eu, não, eu só respiro de um lado. É, então. É bem melhor, não tem nem comparação, mas assim, eu senti que já tá meio torto de só novo, de um já, lado assim, lado por de dentro. dentro. Eu não sentia cheiro, ah. as pessoas falavam, cara, esse lugar tá fedendo pra caralho. Não, tá de boa. Tá mas assim, é bo não. Cara, assim, é bom fazer, na real. É que assim, cara, eu, a galera faz cirurgia estética na casa. Assim, cara, eu já. Depois dessa experiência, nunca mais... Tipo assim, nunca mais, assim, nunca consideraria fazer nada na minha cara. assim. Sempre... é quase um rinoplastia, É, cara, porque tipo... Quando Eles é uma... quebram mesmo no bagulho, né? Quando é uma parada na sua cara, velho, é um incômodo constante o tempo inteiro, Sim. assim. Sim, eu arranquei os quatro cisos assim. de uma vez, pô, eu fiquei... é. e, e fui, eu e fui fiz fazer show também. dois dias depois. Caralho! Horrível, assim, é. que eu lembro que eu, eu só percebi isso é, fazendo show. Que tem certas palavras, certas letras, uhum. que quando você pronuncia, dói os cisos quando você tira. Todas as palavras que começam com T que eu falava eu sentia dor. Todas caralho, com T. Eu sentia caralho. dor. Eu percebi isso fazendo show. Foi, foi vendo na qual que era a letra que. foi Não, eu fui vivo. Porra, fiquei o um, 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 um processo inteiro do, lembro, dos dentes. Foto minha lá no show, lá, mano cara inchadona assim. Falando por duas horas, tá ligado? Caralho. O povo do MBL chama você de balofo por causa disso, né? Caralho, tava, cara, ele, cara, ele tava com cara inchada. É, eles falam que eu sou. Cara, até hoje eles me chamam, eu que eu obeso Eu não, não entendi isso. Eu essa também, não sei porquê. Ainda mais andando contigo, pô. Eles é falam ele fala de, de, de gordura, pô. Vocês são vão de gordura. Você quer ah, falar sim. alguma Sim, O pessoal fala... do MBL me chama de obeso. Aí tá obeso? Falando. Porra, é, eles não falando obeso. Né? É porque ele tinha tirado o cílios. De Balofa, da né? ah, né? ah Não, não, não. Eles falam obeso mesmo. Ah. Falam obeso. Esse, esse... Vendo, eles falam que eu, eu vivo da minha, as coisas da minha mãe ainda. Eles falam isso. Eles inventam um monte de coisa da bunda, assim. Tira da bunda e sai falando. E viram a verdade. Vocês ligam para esses comentários ruins, assim? Eu acho engraçado real mesmo. Eu acho engraçado real. Porque, ele, vezes, né? ele fica preocupado. Ele, ele preocupado, fica, da, né? da fica preocupado da preocupação. Às vezes desistindo. a galera... Né? A galera né? tem milhares de comentários bons e aí tem um ou dois assim que são ruins. E a galera foca. Né? É, no é mas normalmente... É... Todo mundo, você é lindo, você é maravilhoso. Aí tem um que é tipo, ah, você é um idiota. Você tipo, devia se matar. Não é mal ser humano, eu assim, né, acho. Esse comentário com a galera que tem... É o que a galera foca. Né? É, no talk show tipo, mesmo é... lá, tem... 30 comentários, ah, adoro o Vitor, isso aqui, que, que né, eu comecei a aparecer agora, né? Aí tem uns três, assim, ó, não vejo graça nenhuma nele. É. Eu fico, meu Deus do céu, fico, Não, assim... mas você tem que ver quando for hate. Porque você não sofreu hate ainda. O é. bagulho do óleo, pessoa que tirou, te... não é aquele. Ah, eu não gosto desse cara. É o hate, uhum. tipo assim, eu odeio esse maluco. Uhum. Aí é diferente. Aí vocês vão, vocês vão ver é. o quê? Porque mas, hoje que... os caras falam assim, se mata. Tu dá bom dia no bagulho no Twitter e vê um maluco. Por que você não se matou, gente? Se mata. Aí é. tem que, às vezes, não vê é. comentário. Ou os caras do MBL mesmo, começam a falar que eu. Pô, como é que é a obesa? Começa a falar, ah, o gordão obesa, é o é obeso, Thiago vive as coisas da mãe ainda. Eu fico tipo assim, mano. Olha, ele, ele vira uma verdade. Assim, é assim? e vira uma verdade. Pode, mas, mano, eu tenho muita eu preguiça. Precisa ir no banheiro de novo, rapaziada. Processar escroto, sim, não, sim, cara. Na é boa, cara. Só quando é uma parada que é muito escrota. Só uma parada que é muito escrota. Mas, é, ah, pô, pra... eu te chamo de viado, de incompetente, de alguma coisa assim, sei lá. Mas pessoa <laughs> o pessoal é. não tem nada a ver com isso. eu era muito assim, ah, para que processar? Mas até o pessoal começar a me processar muito. Aí eu tô começando a ficar assim, quer saber, o próximo que que, que me Deixa ofender de um, nível, de um nível criminal e for alguma pessoa minimamente relevante, eu vou tacar um processo de voto, que eu já só fico recebendo. Aí, é, metaforando, pediu 100 mil, o velho da van pediu 100 mil. PL está pedindo a exclusão do meu canal. O partido do. Esse é Nossa, o primeiro que lugar que eu tô ridículo, falando de exclusão. O é? né? PL está nem. O advogado nem me permitiu falar isso, mas foda-se. O partido do, do Bolsonaro me processando, pedindo para excluir meu canal, tá ligado? E me, criminalmente, me processando criminalmente. Cara, excluir o canal é, é foda. Aí eu fico não. muito puto. Eu fico, caralho. é isso aí, aí está me dando raiva agora, eu, eu tô só assistindo. Primeiro aí que falar de mim, eu vou tacar ali um processo também de voto só para. No bairro. Qual Vocês estão combinando pelo WhatsApp de conversar alguma coisa junto lá não, dentro? Pô, tô tá de no banheiro. Vou ah, ter mais tá. esperar ele voltar para não parecer aqui. Não, é? é, é. bem. É. Ah, é agora eu, eu ficaria até o fim. Não, tu, a acha, cheia. tu acha que tu gera muita inimizade no meio? Por causa do seu. Do seu... Tu fala no meio da comédia ou no é, meio. É, no meio da comédia, um... da comédia, não, da comédia. Não, no meio da comédia, com certeza. Mas não. lá porque porque Eu recebo print, tá... pô. Os caras acham que eles têm grupo de comediantes, tá ligado? Tem grupo de stand-up comediantes. Eu me lembro numa época, quando eu tava na MTV, tinha uns. Que aliás, uma das minhas inimizades aqui são justamente <laughs> por causa desse tal grupo de, de comédia. de é, é, qualquer coisa da peça dá problema. É um, e aí é eu, eu, assim. eu recebo print pra caralho, de uma galera falando de mim, comediante falando de mim, eu fico, é, filho da puta, eu sei que você tá falando de mim. Uhum. Vários, assim. Então gera inimizade, a galera. Crítico de comédia. É Isso aí eu descobri recentemente. E eu tô querendo, eu quis até me matar no dia que eu soube que existia isso. Crítico de comédia. Existe isso como existe uma profissão? Isso. Ele não. é meio que o trampo dele. É. Tipo de, de cinema? É. É, Tem um crítico de comédia agora? stand-up, especificamente stand-up. É. Tipo, como é que é o nome Rezão. desse maluco? Não, React? Luan, uma coisa, né? É o Petri? Não. Não, não, não é o Petri, caguei. É o... <laughs> Petri falou de você? Petri já, faz, né? o Petri faz. Foi o Luan Ferrez, eu acho, o nome desse maluco. Bom, é, aí ele é crítico de stand-up. Aí o maluco nunca botou, nunca fez um show de stand-up na vida, ou se já fez, acho que desistiu, né? Deve ter sido uma boa. Fez, porque foi muito ruim. É, aí me mandaram os cortes dele falando de mim no, no, no podcast dele. Falando, é porque esses especiais que estão gravando aí, tipo desse Thiago Santinelli, não tem uhum. uma piada. Eu falei, vai te fuder, pô. Vai tomar no cu. fiquei meses aí trabalhando nessa porra aí. É, e, foda, e aí, né? pra vir um merda que nunca botou o pé num palco falar. Certo. Crítico de qualquer tipo, eu já fico meio bolado. É, ah, crítico de cinema. Tu já fez? Sabe como é que é fazer um filme? faz Sabe como é que é. Não, então cala a boca, pô. Mas assim, assim é, às vezes, fazendo advogado do diabo, né? Às vezes o cara. Restaurante. É, não, o cara tá vendo, não, não, pode, pode falar. O cara tá não. vendo como um consumidor. Ele tá criticando não porque ele quer fazer, mas como consumidor, né? Tipo. É, mas a... eu posso criticar. Os filmes da Marvel, eu não quero não, é fazer um filme foi. da Marvel. Não, então, guarda. isso eu entendo. Agora o cara que vem é, é, criticar o filme da Marvel para falar assim, porra, estão querendo lacrar no, no filme da Marvel, Boa. botando Fulano e Fulano, saca? É isso. Agora é. O, que rola, o que esse cara falou foi exatamente foi isso, tipo, ah, porque ele tá fazendo. tá querendo é, lacrar, tá lacrar essa. É. E, e, e não é isso. Tipo, se, ele, se ele tivesse assistido, se pegar o um especial é. parte você vai ver que não tem lá a parada. É. Eu faço piada. Com, eu faço piada, tipo, tem 20 minutos de... de, de uhum. De, de texto no show, que é sobre. A esquerda que eu chamo de luz né que é a esquerda uhum. de luz, que é a galerinha do ah não sei o que vocês estão ligados com essa sim, galera sim sim gratiluz então aí, não, essa, luz. aí eu falo essa galera então tipo eu tive a preocupação de escrever mesmo o bagulho uhum. o Pablo tá ligado tinha várias piadas minha que Alguma... eu ia fazer a piada eu pensava assim mano será que a galera riu só porque eu falei essa palavra específica bolsonaro uhum. e não é uma piada pessoal só está mesmo meio que falou mal aí eu testava a piada sem falar bolsonaro não funcionava eu, eu via é por... foi por causa disso tá sendo só porque é uma palavra-chave aqui que o pessoal tá uh -huh. meio que Não é porque tem uma piada aqui. Sim. Aí eu tirava, tipo, Lima tinha essa preocupação Sim. ainda, tá ligado? Ah, mas, tipo, é o crítico que vem com esse lado. Ai, porque não sei o quê, porque ele tá querendo lacrar. Porra, mano. Vai é, te foder, é, tem, tem, tem vários níveis, eu acho. Assim eu sei que... que tem a galera que tipo... só quer militar real mesmo, eu sei que uh -huh. tem. Em todas tem, as muito. áreas. Na comédia, qualquer tipo de arte, tem a galera que só quer só militar por militar, o bagulho meio vazio mesmo, esquecendo o próprio trampo, assim. Mas aí, quando o cara pega tudo, tudo vira isso agora. Tipo, aparece Sim. um herói negro na Marvel, é ah, a Marvel aí querendo lacrar e não sei o que e tal. Isso me deixa muito puto. O que me deixa mais irritado nesse, nesse sentido é quando você vê que é uma pessoa que às vezes não é, não tem, tem teto de vidro, como se diz, né? E aí Sim. tá apontando, sinalizando virtude. Mas. Então, e, essa... e a sua vida também, cara? É. tipo e as coisas que você fez também, entendeu? Será que você tem todo esse direito aí É de isso tá que eu falando, odeio, essa palavra. Que... A sinalização de virtude é o que eu odeio muito é. nessa parada. E, e é, é, o skate Luz é essa galera para mim, que quer sinalizar virtude ali no Twitter, quer falar um bagulho. Pô, eu lembro da vez que rolou comigo isso, mano. Quando eu postei, eu tirei foto, gravei, no, indo na comunidade indígena. Aí tirei foto lá, mano. A gente pô, ficou junto, os caras fizeram um desenho na minha cara lá e tal. A gente viu os bichos com eles, demos um rolê. Vimos o ritual que eles faziam lá. Nem sei se era ritual. É ritual, né? Que chama, né? É ritual. Agora eu tenho até medo de falar as palavras agora. <laughs> que eu cheguei felizão e posto no Twitter. Ah, não sei o que que eu acabei de, de vir aqui, de voltar de uma, de uma tribo indígena aqui que eu conheci. E eu não sabia. Pode ser que vocês já sabiam, mas eu estava atrasado. Eu não sabia. E a galera, mano, me, me acabando comigo. Porque eu falei a palavra tribo. E não é a palavra tribo. Não ah, se usa, mais E a galera falando como se eu tivesse, assim, mano, tocado fogo. E nos indígenas, tá ligado? E eu fiquei tipo assim, mano, me xingando a, a níveis completamente desproporcionais. eu falo assim, velho, o que eu até comentei embaixo, galera, eu só não sabia, pô. Pronto, é. eu, é, A galera passo, adora fingir que é cínico, assim. Então, né? mas a galera entra no perfil da pessoa, o cara fala um absurdo muito maior, tipo assim, uns um negócios muito, realmente uhum. errados, e tu fica. Porque esse bicho tá aqui, porque essa foto de anime, esse filho da puta uhum. reclamando. Aí isso me dá muita raiva, essa sinalização de, de virtude. É, eu me acho dá que muita assim, raiva. tipo assim, eu gosto de liberdade de expressão, mas, pô, usa o seu espaço, vai fala o que você quiser. Quando a pessoa chega para você e a pessoa não faz o que ela fala, ela quer, quer te ensinar a fazer um negócio que ela nunca fez, vai te no cu, tá ligado? Sim. Vai tomando seu no cu, sim. tá ligado? Tipo assim, é óbvio que é uma pessoa frustrada que só quer encher seu saco sim, pra sim, sim. Chama, tirar um tempo seu, assim, sabe? é? Sim, sim. Eu parei na eu... conversa na hora que eu falo é. falando do Rastadeu lá da Comédia, que é o cara que faz os críticos. É, o Ele falou que o Thiago é um open mic nota 6. Ele aí ele falou ser... open mic nota 6? Open não. mic nota 6. Aí eu só eu queria salientar sim. que ele falou. <laughs> <Se> eu só quero <risos> ver <risos> fazendo 10 minutos de show, que aí eu quero ver. É. O cara fazer 10 minutos de show de stand-up, aí ele vê como, como o bagulho é. funciona. É. E também Crítico, esse negócio cr... de só, não só, ah, ele não usou técnica tal, é chato, chato. Tem que fazer Ri, <laughs> Todas as técnicas estão ali, véio, porque eu não fico. Você não, não, não é. faço o tipo que eu centro no computador e que Qual técnica utilizaria nessa piada? É. Não, eu pô, que... só eu vou tipo, cara, é. Eu acho que isso vai ser engraçado. Beleza, eu anoto o tópico, vou no palco e falo. Se eu não prestou, corto e pronto, mano. Eu não fico. Ai, meu Deus, como é que tá de técnica? A técnica, naturalmente, você usa. É. Sem é. Ver, você cor, você né? começa a estudo também, ali, né? mas com o tempo vai ficando. Crítico, eu tenho né? muito negócio de crítico. Desde o uhum. Ratatouille lá, eu já tenho raiva de crítico. <laughs> Depois que eu percebi que crítica é tudo aquilo ali, tudo aquilo só quer. É, tipo, é que tu é crítico de cinema, os malucos reclamaram de Django, o pessoal do Melete. Não sei se vocês são é um amigos deles. É, eu já trabalhei lá. Pois é, mas, mas aí mostrar, reclamaram do Django, é do é, filme. Filme Django, a crítica dos caras, muito longo. Aí eu abri, não é possível, deve ter uma crítica. Mas, não, era isso. O filme tá, muito grande. Pô, tá falando aqui oh. isso também. Falando de quê? Falando, tá muito longo aqui. Tá muito longo. Fico, deixa o cara falar ali, quer se expressar. Quem falou que o, tá longo? O Caio mandou aqui, ó. Pá, manda o Thiago falar. Ah, manda esse Caio tomando culpa também. <laughs> crítico. A Renata reclamou. A Renata, crítico não a, Renata a Renata reclamou você de novo. É. É, galera. É, Como vai... é que vocês lidam com isso? Vocês lidam com isso? De... Ah, eu. eu já... de cri... não, mas não tô falando de rei, de, de tô tá falando do, dos críticos. Crítico? Critico. Critico. Aquele que chega aquela crítica especializada. Essa eu que dar raça. Eu acho é, assim, que é eu eu acho o seu não. podcast está meio. Eu... É, se você. Você só tem que. Não tem que ficar. Desperdiçando o seu tempo, eu acho. Você pode ler, ficar chateado, pensar isso, mas é se bom. você ficar levando isso e ruminando essa energia, eu acho que isso aí é. que é... Se eu ficar levando isso, porra, ele cara falou mesmo, filha da puta, e ficar pensando nisso, porra. <laughs> mas é, era, é. isso, já jogou contigo isso aqui já no podcast? Rolou, já rolou, já Quando, rolou. quando eu era mais novo, eu tinha feito meu primeiro livro e ele foi super bem e tal, mas tem uma galera que não tinha gostado, meu primeiro quadrinho, né, assim. E eu ficava super noiado com a galera que não tinha gostado, sei lá. E daí teve um crítico que era super gente boa, inclusive, que ele falou: Cara, você vai fazer seus livros, vai ter gente que vai gostar e vai ter gente que não vai gostar. E é isso. E eu falei: Cara, é verdade, né? Tipo, é isso no fim. Sim, tem sim. gente que vai gostar e tem gente que vai, não vai gostar. O problema eu acho que é só quando é tipo, uma falta de educação, sabe assim? Tipo assim, por exemplo, se o cara vai no seu perfil fazer isso, é a mesma coisa que você entrar na casa de alguém e pichar a parede do cara. Assim, você você tem é, tá assim? sim. Tipo sim. assim, você vai querer que essa pessoa fique ali? Não, né? Agora o que me dá é. mais raiva é, é o, o cara que quer ficar, tipo, se alguém comentar no podcast de vocês, tira, é. tira o Bento que eu não gosto dele, não. É. Comentando sério, tipo, comigo, rola muito no. no, no... É. Eu abro os comentários do Talk Show pra ver, tu vai ver todas, todas as tretas que tá rolando lá, porque fui eu, eu que respondi no perfil. É. O cara fala, é, tira esse Vitucho aí que ele não tem graça, não. É. Aí eu, tipo assim, irmão, quem é tu pra mandar quem vai sair e <laughs> entrar aqui? É, é. Aí ah, é ah, o Pablo, tu não gosta do Pablo Pablo, tá muito sem graça. Eu fico, é, então, eu vou né? lá e comento. Mano, você não manda em porra nenhuma, velho. É uma mentalidade de cliente, assim, né, que não Osteira. existe mano tipo, tipo, de graça é, né assim, é. eu que estou gastando ele... dinheiro para é. fazer um produto lá para o cara assistir é. de graça ele é só não assistir mano vaza você não tem controle sobre nada é. que vai rolar aqui não, teve um cara uma vez que o eu... que ele foi falando um monte de merda por semanas assim Daí eu, tipo, acho que a Jazz ou eu bani ele assim. Daí o Tony falou, pô, mas esse cara ele assina o Ben Rex. Foda-se. Foda-se, eu também sou. Não sei, do ele jeito, ele paga. paga... já o que eu já bloqueei de fã. O o 25, da... Ele Ele é. paga 25 reais por mês, ele vai mandar o jeito que é o programa. Sabe? vai tomar um Que pô, eu já puta, bloqueei tá de fã, porque veio é. com esse comentário, ah, é. tira fulano. Aí eu já meto o bloco logo. Fala, mano, foda-se. É. Porque, tipo assim, mano, eu que. Nenhum programa. Se eu, se eu ver um programa que a gente fez eu falar, pô, gostei. E a galera manda, ah, não gostei. Eu não tô, eu, mano, tô, não vou mudar a forma. Eu quero fazer um bagulho que eu gosto de assistir. Sim. É isso que eu penso. Tudo, tudo que eu vou fazer, eu penso, cara, eu ia gostar de assistir isso, e então vou, vou fazer. É, geralmente é... você não pode dar para o público o que ele quer. Ah, é. Exatamente, mas, cara, entendeu? Porque se não, não, tu vira refém. É, porque e o público geralmente você ficou dar tudo que eles querem. Ah, eu queria que eu fosse e, Capitão América, não sei o que é e, lá. Como... Você e, vai dar você tudo. Fala, assim, existem, não pode dar tudo para eles. Existem pra pessoas que dão sugestões e assim, elas dão numa. numa sim. É, de um jeito humilde mesmo. Educado. Sabe? É, de jeito educado. De chegar e falar, pô, seria legal se eles fizessem isso, mas ela não tá obrigando você a fazer isso. Né? E, às vezes eu escuto, eu falo, pô, seria mesmo. Sim, que, sim, sim. Sabe, sim. Assim? <laughs> sabe, dando então, seres humanos, tá né? assim, Sim, lá. sim. Galera, acho que é qualquer. Tipo você... é assim, primeiro que assim. Oi, oi, oi. Puta, puta, puta. Primeiro, assim, acho que as pessoas elas ficam muito preocupadas em chamar a atenção, né? Que está todo mundo muito assim na internet. Várias vezes, no começo, do podcast, hoje em dia eu não respondo mais nada. Assim, mas no começo, a galera fala: Porra, Yuri, não sei o que ela fala. Eu respondi a galera. Pô, tô brincando, sou mal falando podcast. Assim, sabe? Sim. Então vai, então vai tomar no cu porque você fala assim, tá ligado? Sim, é muito. Pra... É. Eu vejo já aconteceu é. já também. De, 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 o cara foi falar uma merda lá, falou: é, o Thiago fica falando mal de, de religião cristã e não sei o que, tem que parar de focar nisso. Eu falei: meu amigo, tu tá no canal errado, pô, tô aqui pra é. falar disso mesmo. Eu já falei várias vezes que eu tô aqui pra falar disso, tu tá reclamando ainda. Fã que assiste. Aí o cara responde. Ah, mano, me respondeu, pô, que da hora. Mano, tem gente que reclama da edição, da trilha que tá tocando. É, galera, porque essa edição tá muito rápida, eu não consigo ver, mano. para, fecha o olho, sei lá, mano. Lógico que é minoria, assim, né? Tipo assim, de cada 100, 2, 3 é não. É, mas eu fico puto, eu fico muito puto, porque eu nunca. Mano, de verdade. a energia que a pessoa perde fazendo isso, ó. Tu já comentou em algum vídeo de YouTube, mano? Mas nem bem, eu acho que nunca comentei no vídeo de YouTube, nem pra elogiar, nem pra fazia. E falo, parabéns. Eu mandava carta, né, para Marvel, pra, <laughs> eu mandava isso, para Panini Comics, é? né, quando publicavam, né, quando tinha... Né. E umas três vezes eu fui publicado, mas era só reclamando. Mas assim, quando é. <laughs> quando é ter é de quê? Tipo, do intento Eu tipo, não sei história? porque vocês publicaram essa bosta, com tanta coisa para publicar. <laughs> ou, tipo assim, essa merda mesmo, velho. É. Pior fase do, do tal desenhista, vocês deviam tomar vergonha na cara. Mas só. se um cara manda uma publica... carta assim, um hater, hater, fica de olho, você que me odeia, me manda a carta, eu vou ler no programa com certeza. Por isso que eles publicavam, porque da tá hora. com medo vai descobrir o endereço. Mas isso era pré, ainda não tinha internet, internet, era pré-internet. Né? Internet. É. Manda um e-mail, gente. Manda lá no prédio. Não, oh, vamos, vamos para os Tabara, superchats né? aí que a gente está a horas já para ir, né? Conversando. Aí. Não, não. Tipo, o Terça falou, vou ler. Daí, tipo, o Ben foi no banheiro é, outro, Uma perna. Vai, vai, lá, vai, lá, vai lá. vou ler mais, não. Então tá. <laughs> Brincando, vamos lá. O Gabriel Matos mandou 5 reais e fala: salve Pablo. Falando diretamente da quebrada do Parque Rio Branco no Val 2. Valparadais vai dominar o mundo. Um abraço para todos. O Paradise vai dominar o mundo. Abraço. Será o mesmo de não? Goiás é dominar o mundo? O cara vai falar um bagulho para todo Vai repetir o que é, ele falou? É é. <laughs> que é que eu tenho conversa que fala alguma coisa pro cara, pô, tem que ser mais tem, midiático. Rio, pô. Rio Branco é um dos lugares mais perigosos do, do Valparaíso. Mas também o cara uma, não foi. nada. uma informação. É, o cara a mais. também Fogo só mandou aí. um salve, também, né? Ele não mandou uma. É, mas tu, é, pô, tu repetiu o que ele falou. Não, pode defender, um abraço, meu amigo. Mandou um abraço aqui aí, meu. Minha... A galera do Val, pô. Um abraço, rapaziada, do Val. Aí, quem, viu? Quem, viu? quem bate Fiquei cartão não legal, fica pô, do lado aí. de patrão, viu? Pô. Dá licença. Vai lá, vai lá, vai lá. Vamos ao lá, próximo aqui, o Rodrigo mandou 20 reais e fala: Mestre, qual a maior alegria? Ganhar o crânio do Olavo de Carvalho. A prisão do Bozo junto com o velho da Van, ou metaforar o Pato Rico de Maringá? Ô, oh, Té, só um segundo. Aumenta um pouquinho o seu volume, <laughs> que a gente tá escutando bem baixo. Mas o lance vocês escutaram, do, né? Do metaforando, você brigou com eles por quê? Não, briguei, ele, que, ele que brigou ele comigo, pô. Ele que brigou comigo. Ele gente gente... falou que era falso. A gente tinha uma banda. Eles tinham uma banda e brigaram. Ele... É, eu falei que o, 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 o trampo dele lá, que o negócio de microexpressão era não era científico, na verdade, era um bagulho que era. É tipo signo, tá ligado? É o mesmo, mesmo livro científico de signo, por exemplo. Você tem que acreditar mesmo. Achei que você estava pegando o livro de volta. Nossa, fazer propaganda, Fazer pra propaganda <laughs> De novo, velho. Você segura, pô. Ah, é, cara. Pô. Ai, é já foda. tinha acabado seus mexinhos. Segui verdade, ali. desculpa aí, galera. Daqui a pouco ele fala. E aí, por você dele. falou isso? O cara é processou. Ah, ele, ele me processou e meu canal estava muito... Eu acho que ele foi uma... Sem sacanagem, não é porque foi comigo não, mas eu acho que ele foi uma das pessoas mais burras da internet inteira, até hoje, até o momento, ao meu ver... Foi ele. Foi ele. Porque o, o vídeo dele era o menos visto no meu canal. Porque não era o um React. Meu, meu canal, a galera clica para ver React. Eu já percebi isso. Quando eu fujo, por isso que eu postei o talk show em outro canal. Porque quando foge do React, a, não, a retenção é mínima, a galera não, não clica para ver. O dele não era React. Então nem teve muito acesso. Ficou fechado ali na galera, o vídeo menos visto. O meu canal estava com 53 mil inscritos quando ele entrou com o processo. Aí, só que o meu canal foi crescendo, crescendo, crescendo. Quando o processo chegou até mim, de fato, o canal estava com uns... Acho que uns 400 mil inscritos ou 450 mil. Aí eu peguei e falei do processo. Aí todo mundo da internet, que não fazia ideia de quem eu era, é que ficou dizer. sabendo... Do Pô, lá, se for ver meu vídeo hoje, é o vídeo mais visto do canal. Fala mal do Metaforano aí, Bento. Eu já eu falei Fala ele é um fala mais, fala mais. Mais. Não assim, mal, mas... ele não xingou ele nesse vídeo, viu? É, é porra, mal, eu essa... isso que eu fico muito puto, que é o único é. vídeo que eu não xingo ninguém, mano. Foi o vídeo que, o primeiro que eu primeiro... Mas eu, não, eu nunca acreditei nisso, porque senão não tinha psicopata verdade, que enganava ele... pessoas por ano, não tinha gente que dribla o detector de mentira, entendeu? É. Não tem gente que faz milhares não, amigo, de coisas e ninguém... Mas tem que entender que a edição é boa. A edição de vídeo do cara é boa, tu fica... Já perceber que um, um, um maluco lançou um vídeo, como é, que é o nome do canal do, do cara? Eu vou, vou falar daqui a pouco, eu vou lembrar, mas que eu vou pegar aqui para ver, o canal dele é bom pra caralho. Aí ele, tipo assim, ele fala que é, nas tretas do YouTube hoje, não é, pra você passar uma informação, não é, você não tem que ter razão, você tem que ter uma edição boa. Vocês viram é. a treta do Felipe Neto com o maluco da Blaze? Cada um, era uma guerra de edição, pô, cada um com a edição mais pica que a outra, assim, tipo, bagulho de filme. Brasil Paralelo, mano, eu fui assistir um documentário do Brasil Paralelo. Eu, eu, assisti, aqui, eu assisti, pô, assisti, eu assisto para falar mal. Tem que, que ver, é. mano. Tu, tu, tu se tira alguma coisa eu que, eu te, mano, que é super produção, mano. Que eu é. falei assim, cara, o Thiago de 16 anos, burrinho lá que não sabia de porra nenhuma da igreja, que não acreditava em qualquer coisa. Ele ia ver aquela edição de documentário e falar: Cara, isso é verdade, pô tudo que é verdade, porque a edição é boa. A edição do Metafora é pica, pega o que, que mexeu, Tu fica Caralho, é por que isso é que mexeu. os filmes influenciam tanto porque Sim. é bem editado. Assim, né? que modelos... que você quer ser o John Wick. Esse roteiro chegou lá, o papo, ah, soube isso aqui, para ele reagir, né? Eu fiquei, mano, para que isso? Né? Eu fiquei assim, não, mano, o negócio exagerou. Olha o que ele já fez. Eu não acho que dá nada, e deu muito, né? Já Mas sabe o que, que foi? É. Eu acho que você pegou o stand-up dele e chamou ele de stand-up é, é, de isso que Open ele, Mic Nota 6. Por isso que foi, eu acho que pegou, pegou no ego Sim. do maluco, porque eu falei, eu, eu fui o único que tinha, tinha mais três vídeos, três canais, falando a mesma coisa que eu tava falando, e ele não processou nenhum. Aí eu vou lá e falo, ele me processa, ele me processou, porque eu mostrei o trecho dele fazendo stand-up. E é horrível, horrível. <laughs> eu acho que aí ele deve dentro muito, de muito puto, assim, acho que ele, acho é, que ele pegou. Ele pegou mal. Não, não, não. Naquela mal. época lá ninguém era ruim no stand-up em 2000 Não, ele, 2003, ele, ele pegou mal ruim. com isso, eu acho. Aí eu acho que ele, ele ficou é. meio chateado com essa parte. Aí me processou. Acontece. quero fazer também um negócio desse react, vou ver se eu faço. Faz, é bom, é muito legal. Bar, bar é do é Bentão, bom. né? Não, não sei se é isso, mano. né? <laughs> Mas é, tava O programa que fazer. a gente vai fazer um bar, com aqueles bares de apartamento, a gente vai ficar bebendo, fazendo react. É basicamente isso só, mas eu não vou ficar bebendo, eu acho, né? não, mas eu acho que o diferencial pode ser o bebê. É. Beber? É. Eu Álcool. tenho muita vontade de fazer um react bêbado, assim, só para ver não, qual é não, essa, não, como é que é. Um react... Não tomar sim. É tomar boa de, ideia, de, de, eu, não, eu não, eu não fico sem fazer um react um é sobre boa. o uso de todos os tipos de droga. possíveis. já tirou o Drug Lab Brasil, não. que é um canal de gringo que eu acho que até está proibido no Brasil, que são um casal que eles ah, ficam experimentando vi. todos os tipos de droga, que eles mandam sim. Eu, vi, Ô, eu vi, tá vi eu vi não todo pode, não pode. Pá, a pessoa só não pode assistir aqui no Brasil, nem eles estão fazendo de outro lugar, Tem fora de do outro Brasil. Lugar, são gringos, ele, fazendo, eles não ele podem assistir. Ah, é tá, eles tá, traduziram para cá. Pegaram os vídeos deles, postaram aqui e botaram Nossa, legenda. eu sonho é em um, sonho é fazer um canal desse de Amsterdã, cheiram da mata. Eu tenho muita vontade. Hoje estamos nessa coffee shop é. aqui, galera. Vamos avaliar é, as maconhas um, é, desse lugar. Eles mediam batimento cardíaco. É, ver. Eles, Boa, cada um usava uma diferença. É, eu estava lendo sobre isso. Assim, eu fiquei super curioso. Assim. O é, DMT, é é DMT é incrível. Você fumou? Já, já. O DMT é também. maravilhoso. Maneiro, né? é Meu gato também e cheirou O que aconteceu a DMT. com você? Aconteceu como assim? De... Quando você fumou? Ah, foi muito floresta. E seres. Você foi para uma floresta? Assim? Foi. E seres que. Eu não sabia identificar o que era falando pra, comigo. Assim. E você sentiu que era real? Muito, porque pra mim foi. Tu, tu já, já. Cara, já, mas assim, acho que como eu não sou de fumar muito, não bateu tão insanamente. Assim, a, a minha amiga que estava fumando comigo, ela, tipo assim, ela fumou umas três vezes, ela foi para três universos. Para mim foi um negócio que eu senti como se, se eu tivesse morrido, se meu corpo tivesse. Não fim, existisse assim. mais, sim. E aí veio uma, uma mensagem assim, muito de: vai ficar tudo bem, não se preocupe. Meio isso assim foi super bom assim. Mas, visualmente. Você não viu, não? Nada. Então, só umas, não foi, não foi tão intenso assim. Para eu... mim, foi tipo botar um capacete de, de uhum. realidade aumentada. Que as, uhum. as coisas aqui, tipo, o mundo aqui físico, bagulho uhum. sumiu assim, mano. Uhum. Saca, foi só o caralho. Só que não dá nem tempo de ficar preocupado quando você vê, você já é tá 15 lá, minutos, né? né? É e parecia que eu tava muito mais tranquilo. Horas ah, eu... é, não é muito doido. Eu li, eu li um livro inteiro disso. Assim. Eu fiquei super, eu fiquei, foi legal. A minha experiência, mas eu fiquei frustrado, porque tipo, ele tinha acabado de ler um livro de 350 páginas. É o disso. livro que a é DMT, a molécula de Deus, é, é isso? É, é eu você li, li isso viu? aí também. Então, daí, tipo, tem várias histórias, umas boas, umas cabulosas, né? Tem aquela do. Sim. Que o cara foi estuprado por um crocodilo, você lembra disso? Sim, sim, sim. Eu falei, que porra é essa, tá ligado? E o cara, tipo, ficou super traumatizado com isso pra sempre. Cara, mas é, mas é traumatiza, porque... É. né? Mesmo? Porque ele, pra tu, tu, tu ele, tu era real mesmo. Um tem que tá no... É. no. No, no... Um... ambiente certo, no... É. com música certa, a música. Dita muito uhum. pra onde tu vai, assim, tá ligado? Então, eu não uso nada em festa, essas porra, não uso nada, não. É, é arriscado, né? Mas, cara, esse, eu juro pra você, esse, essa mensagem aí de tudo vai ficar bem, quando eu lembro dela, meio que eu sinto isso, vai ficar tudo bem, sabe assim? De verdade, sim, na sim. minha vida não, mesmo, sei, porque sei. parece que veio de outro lugar, que não é aqui mesmo, assim. Sim, é o mesmo, é o mesmo é. lance do, do cogumelo, tá ligado? É. O que me mantém minha cabeça ainda de boa é o cogumelo, ah, sabe? Ah, tamo tipo, junto. Eu tirar cara, um dia, tô... usar cogumelo e, e... Porque eu não consigo meditar, eu tenho TDAH, então se eu parar pra... É o medito a, também. A, a psiquiatra falou, tem que tentar meditar que vai te ajudar. Aí eu falo, ah. mas eu não consigo, pô, porque eu tenho TDAH, eu paro, uhum. rapidão eu já tô mexendo, pensando em outra coisa, querendo sair, eu tô agoniado. Mas não tem problema. Ah, mas eu não, eu não consigo nem todo todos fiz até meditação guiada, eu tentei. Ah. Não, não rola. Pavos. Faz um, vou passar uma pra você, que acho que é muito fácil. Assim, porque eu medito já faz muitos anos, mas eu não meditava nada antes disso. E agora minha vida é super. Então, lista. com cogumelo eu consigo. Eu sinto que o cogumelo ele ah. estica meu tempo assim. Se, o, ah. se eu tenho, sei lá, uma hora ali pra, pra meditar, parece que o bagulho estica pra umas seis assim, é. tá ligado? É bom. Aí eu consigo ficar muito. muito os fácil. dois ali, vamos não cogumelo, não? não. Só champignon Ah, não, ele, tu nem, tu nem fuma, maconha. Que ah, que você me nem deu? maconha, nem, nem cogu, não, né? cogumelo. Eu não uso nada também. Mentira, vai. Minha mãe assiste, pô. Foda-se, acabou, é. acabou não, agora. Cogumelo... Você é uma pessoa pública agora, pablo Você tem, tem essa mais, não. Cogumelo eu gosto de tomar. Papo fuma é maconha, viu? Ah, eu sou viu doido, eu sou doido. Aí, cogu... de tomar maconha. Cogumelo eu gosto de tomar bastante, uma vez a cada quatro, cinco meses, assim. Só pra ver o que tá rolando comigo, assim. Mas quatro, cinco vezes seguidas? Não, não quatro, cinco meses. Ah, eu tomo sim, bastante, sim. assim. E agora eu comecei a tomar microdose, assim. A microdose é incrível. Aquele dia do show lá eu tinha tomado meia... E daí tava eu... tranquilo, eu tava tipo caindo no mundo, lá a galera, tipo, brigando, o cara do ano do, do, do bar com o um taco de beijo, bota. Tá? Eu tava lá, tipo... Caralho, Não, eu recebo é muito bom. essas mensagens é. que tu fala que sente, e eu também tenho várias, assim, quando é. eu descogo medo, várias mesmo, que vem na minha cabeça e eu fico calmo com um monte de assunto que eu tava muito preocupado. Eu fico, ah, besteira essa porra, tá ligado? É. Então ajuda muito assim. Tem um documentário na Netflix chamado Fungos Fantásticos. É bom esse, é bem bom. Depois vocês assistem. Vamos lá, Terras Earths. Tá me ouvindo melhor agora? É, o cara perguntou o bagulho, eu não respondi, né, mano? Qual que era mesmo? Péssimo, é. é. depois reclamou de mim. Ele perguntou. Não, porque eu, eu, entrei, eu até falei mais do assunto do que ele pediu. então... crânio do Olavo. Ó, é o crânio ah. do Olavo. A prisão do Bozo junto com o velho da van. Ou metaforar o Pato Rico de Maringá? Ah, eu, sou, eu tô aí na, na prisão do Bolsonaro com o velho da van. Porque ele tá me processando, então é bom que ele já. <laughs> ele não vai ter moral nenhuma pra me processar. Será que ele vai ser preso mesmo? Pai, não. Eu, eu duvido. Eu. Eu sou completamente descrente quanto a isso. É. Eu também acho que não vai dar em nada para variar, né? Mas... é. O único jeito nesse país é. Só esperança, né, Bento? 2030 tá aí, né? Se fazer justiça <laughs> com as próprias mãos, né, galera? É <laughs> Não, eu também conto com isso. Eu conto com. <laughs> Pera, Bom, agora eu... eu conto com alguém dando um socão nele. Ah, o Gabriel mandou 5 reais e pergunta: Santinelli, o que você achou do último episódio de South Park? Vi que o Bento adorou. Você não viu esse, né? Não vi, saiu o último, saiu o último mesmo. Acabou, é um filme, né? meio filme, né? Meio que um alongazinho, né? Eu não, vi, eu não vi, Quem foi que ele falou que adorou? É sobre a Marvel, não, não é? né? Ah, cara. Sobre esse negócio que justamente você estava falando, sobre a galera reclamando de substituir os personagens ah, por outras coisas, entendeu? Você gostou Você gostou? Eu não vi, eu quero ver. Eu assisti dublado. eu parei quando mudaram a dublagem do Cartman. Ah, eu era é? muito apegado àquela dublagem, aí eu, eu ah, sempre não, eu vi em inglês, cara. É. Eu, eu não... É. Talvez sim. eu tenha que voltar a ver inglês agora. Não, mas Os caras dublar. são muito ridículos aqui. Quando, eles, quando você começa a dublar um desenho, cara, você tem que. A não ser que o cara morra. É. Sim. sim, sim. Senão Exatamente. você mantém a voz do cara. E hoje em dia, contexto. você faz um contrato com ele que depois que ele morrer, você vai continuar usando ele com inteligência, é, com inteligência artificial. Então tomara é. que. Mas você preciso é, é tirar Maior... pelo menos é. uma temporada inteira dublado. Não, do software Park eu nunca vi dublado cara. Mano, assiste é? pelo menos um episódio depois. A não é que a dublagem do cast é aquela dublagem que a ah, troca e... Tipo a do Shrek, que tiraram a do Busunda, mas o cara morreu, Sim, não tinha o que fazer. Ué. Aí arrumaram um cara que tinha a voz ali naquela mesma tonalidade, isso beleza. Uhum. Mano, a do Cartman, a dublagem do Cartman é um bagulho, assim, excepcional. De verdade. Uhum. Era uma mulher que fazia. Eu não consigo encontrar essa mulher, que eu sou o um maluco dos dubladores que fica procurando. Uhum. Nunca consegui achar quem é a pessoa. Eles dublavam em Miami. Talvez tenha morrido. Não, não morreu, não. Tenho certeza que não morreu. Não, não morreu, não. A mulher era jovem, pô. Não morreu assim, do nada. Ué. Não, tinha saído alguma notícia pô. Tinha, boa notícia, pô. tinha saído alguma notícia, pô. Aí trocaram. Quero, aí pegar o dublador do Kyle e botaram para dublar uh -huh. o Cartman hum. com a voz diferente. Aí eu me senti duplamente enganado. Falei, primeiro tiraram o cara e agora estão querendo me enganar usando outro dublador aqui é de foda. outro personagem. Aí, aí eu fico meio puto. É, eu também não odeio isso, cara. Mas eu gostava muito de Soft Park. Pra é, eu eu ainda gosto. Adoro, adoro, adoro. Esse último episódio vale a pena ver, cara. Ah, o que vocês preferem? Soft Park, Simpson ou Family Guy? Soft Park. Family Guy. Soft Park é melhor. Né? Simpson é? já, já era um é. pouco, né? A última notícia que eu vi é que o Homer no não enforca, estrangula né? mais o bar. É porque é muita temporada, pô. É. Muito, muita, aí eu me perco. Eu é, fico cara, lá, pô. É tem South... que acabar algum, algum South lugar. Park, eu acho que é o mais. É, os caras estão fazendo desde o começo, por isso que é foda, tá ligado? Tipo assim, não, tipo, o Matt Groening saiu do Simpson na quarta, sexta temporada, sim, sei lá, sim, assim. Sim. Simpsons pô, agora é da Disney. Guys, tem me ligar, acho como, que não. ninguém liga mais. Tipo, quem que me ligar e até que tem ainda. Não, assim. Eles fazem umas coisas engraçadas às vezes, assim, mas South Park, os caras estão lá, velho, todo ano. Eles falam que é tipo os discos, né? eles juntam e vamos fazer um disco novo. Eles fazem um disco novo, ah, é a temporada boa. dele. Mas eu acho que esses desenhos é, são os é, mais é adultos, Hã? expressivos, né? É. Family Guy Simpsons, ah, é. de três. adulto, assim, meio. que tem uma batida meio sitcom. Sit é, com agora eu... tem que eu eu muito Bom, também, pra, né? mim era, pra mim era Bojack, para mim é uma obra de arte. Por exemplo, a Netflix, para mim é a melhor série que tem lá. Pra é Bojack também. Eu gosto disso. para mim aquele. É eu é... não vi esse. Não vou falar nada. Eu tenho que assistir, é. eu não vi ainda. Os Acho remédios têm que estar em dia, viu? Ah, é, para assistir, entendi. É é. Muito, tu, tu sentiu isso? Era é. muito pesado, mano. Era um, eu assistia aquilo na cara, época que é. eu não estava medicado, que eu estava fodido da cabeça, é. e eu ficava, mano... Cara, não, eu... É uma obra de arte mesmo, é a melhor coisa que a Netflix já fez. Sim, assim. sim. Tipo, de longe, assim. Sim. E tá ligado que cortaram é. a temporada antes, né? É? Não era pra ter acabado ali. Não? Tinha mais. Era pra ter mais, du mais é, duas temporadas. É, e aí eles cortar e aí resumiram tudo em uma. Pô, mas o final é muito bom. Muito cara. bom. Muito bom. Porque quando a galera encurta, geralmente fica uma bosta no final, né? Mas ficou bom. Ficou e demais. não tem nenhuma temporada ruim. Não. Toda temporada é, é tipo, sempre é uma melhor que a outra. Você, Sim. você fala, caralho, tava tá é, melhor que a anterior. A primeira, não tem, mim, não a tem. primeira ela é um pouco mais boba. Você começa e vezes fala, ah, um desenho, então, então, daí, a... daí, no fim da temporada, você fala: Caralho, que, que Sim, é isso? Sempre é do penúltimo, do é, penúltimo episódio, é. sempre é um, um drama é. muito pesado, é. assim. Que se não fosse feito com bicho de animação, você só ia chorar e se matar é. em casa. assim. É. Ah, boa assim, demais, Tão né? pesado que é, mas eu gosto pra caralho, pra mim é e hoje em dia Rick e também está né, nessa lista. Não, aí. Sou, eu sou muito mas fã desse, a... dessa... Mas eu, eu gosto. Eu gosto. Eu gosto, então, eu gosto mas é aquela família é um meio... saco deles. Hã? Aquela família dele é um saco. Então, as... aquele é, <laughs> é sempre começa mais ou menos legal e aí vem para um negócio não, que não tem chato. nada a ver com nada, é chato. Tem que ser chato. A família tem que ser chata para tipo assim. construir. Mas cont... as últimas temporadas, as últimas temporadas, eu sinto que eles estão muito assim. Olha como a gente é roteirista foda e foda de -se, ser é engraçado, sabe assim? Mano, eu, nem sinto isso, eu sinto é. isso da terceira para frente. Da terceira para frente, é. já. Da terceira pra frente eu já as eu as senti duas os caras cara também. Querendo... era fudido, era sim, muito bom, sim. muito, muito bom. O Pico Rick, tudo isso, sim, falou, caralho, o resto, é isso, tá Sim. Mas. Eu já senti isso na terceira, já. Esses é. caras estão querendo ser roteirista foda. Né? É, eu, já vejo, Mas, eu já é assim, vejo, então eu, eu vou, já vejo, eu já vejo às vezes esses desenhos novos, as pessoas escrevendo eles, um nerd, né, atrás de um balcão escrevendo a parada dando a entender que tá todo mundo muito chapado, escrevendo isso, assim para bolar esse negócio. Todo desenho é feito para todo mundo ficar comentando. Putz, que droga esses caras estavam usando? Nenhuma droga. Nenhuma. Sabe? Um monte de <laughs> gente no escritório escreveu aquilo burocraticamente, fazendo aquilo. justamente escrevendo com essa, com essa visão. Vamos escrever um negócio para todo mundo falar que, pô, essa galera tava muito drogada escrevendo isso. Não, e o né? pior para mim é quando os caras fazem. O ápice da, da da escrita, ou musicalmente, o John Lennon fez isso naquela música da morsa. Esqueci qual é o nome. Am the Wars. Isso. Uhum. Que eu li no, no, no livro, que eles ele só saíram jogando. Recorde ah. cor de jornal só para ver e a galera depois tentando. Não, ele quer dizer ah, que isso aqui ah, deu nos, falando, dando é, um significado é, muito profundo. Eu é. Acho que quando tu consegue fazer pararam isso, pararam com o King Lear. Né, isso, isso, <laughs> pô, eu acho isso incrível. Já viu o Jim Carrey cantando? Não, é incrível, não. É incrível. O Jim Carrey cantando? Sim, procurarei depois. É um vídeo no YouTube? Eu não sabia ah. que era do John Lennon. É do é um dos Beatles, Beatles né? só que foi o John Lennon que escreveu né? naquela época, eles já estavam mostrando é. quem abertamente essa, quem escreveu. Cara, essa quem... música. Eu falei, acho que não pode ser um tempo atrás, acho, até, cara. Quando eu escutei isso, explodiu minha mente, assim, cara. Eu tinha uns, sei lá, uns 13, 14 anos. É a primeira primeiro. música que o Paul McCartney é. tocou no show ao é. vivo dele que eu fui. É. Ele abriu com essa. Cara, eu vi essa música, e falei, o que, que é isso, cara? Como que eles fizeram Sim. essa música nos anos 60? O que, que é isso? E daí eu fiquei, eu fiquei um ano da minha vida escutando só Beatles, não escutava mais nada. Cara. Você vai no show do Paul McCartney? Então, eu tô, acho que eu vou. Pô, eu, eu fiquei vou. uns 5 anos da minha vida ouvindo só Beatles. porque é. eu ouvi, eu tava no Não, Não, você no escutava médio. outras coisas, ué. Não, eu era do gospel. É porque eu não podia ouvir ah. música do mundo. Uh -huh. Aí do nada eu comecei a ouvir Elvis, que Elvis pega a interseção ali entre uh -huh. Gospel e do Mundo, né? Então Sim, eu falo, não, mãe, tô ouvindo a do Elvis Gospel, né? <laughs> aí eu já comecei, pô, rock é isso, então pô, é da hora. Aí eu eu fui, deixa eu ver quem, quem mais fazia isso, né? Porque aí foi ouvir Tchaikovsky, eu vi que era referência pro Elvis, aí pô, gostei pra caralho. Aí depois, o que, que veio depois? Que chama que é mais famoso. É Beatles. Foi deixa eu ver Beatles. Aí, mano. É, minha não, a primeira música que eu vi assim. foi Rei hey Bulldog. É foda. Aí minha cabeça foi tipo assim, mano, que é isso, mano? Eu fui ver o é. clipe do bagulho lá deles gravando, gritando. foi caralho, aí explodiu mais ainda. Sim. Aí eu vi que tinha um desenho, uma animação. Aí eu falei, meu Deus do céu, o que é isso? Não, aí é, não explodiu dá. muito a minha mente, assim. É, você para para pensar. Eu falo isso, né, às vezes, que a galera que Tem gente que não gosta de Beatles, eu acho maluco, mas aí eu falo, cara, os caras fizeram tudo. Dos 22 aos 30 anos. Ah, mas... Tudo, velho. Tudo. tudo que e tu acabou. ouve hoje, tudo que tu tá ouvindo é. de música hoje, é. tem é. alguma é referência, referência Bem... aos. Não tem, não tem como, assim. É, tipo, é impossível. Ah, então, dos 22 aos 30, velho. Sim. Que porra, é essa, velho. E, e, e o que eu acho mais louco é o lance dos caras. Tá num estilo. Uhum. O próximo álbum, que é, às vezes até no mesmo ano, final do ano outro estilo de música completamente é. diferente, não tem nada a ver. Eu fico tipo assim, os caras realmente eles estavam tipo assim, vamos fazer aqui, mas agora o próximo não quer fazer nada a ver com o que eu tava fazendo. Que era às vezes é mais fácil se manter ali na, sim, na sim. tua zona ali de, é, de boa, tipo... que eu sei. Ah, saca? É Todos os álbuns dele só um bagulho do nada tem uma Citra no meio do bagulho assim. Então fala caralho. É muito foda, eu o pai. Sou um pai era seu fã, meu pai. Só que ele não é mais seu fã porque você falou que Beatles é melhor que Prince. E o Prince pra ele é tipo de ferreiro, sabe? É o maior cara. Mas é que o Prince é o terceiro pra mim, né? E já caiu um, ele falou que era o segundo. Até você fala, ah, eu, eu Não, o segundo não. Kanye West, Beatles, é, Prince. Não e não depois, David Boa. Ah, que... David Bowie é foda. É que assim, o Kanye West, é... eu não, eu gosto pra caralho mesmo, mas é que pra mim, eu tive esse negócio com os Beatles, mas era uma parada que aconteceu nos anos 60. O Cani West foi na minha época, assim, sabe? Eu, era tem? isso que eu lançava um -de então, o Então, pra, é pra mim, o Joga é. foi isso na minha época. É? Foi eu, porque eu ouvi é. Racionais é. quando já tava, meu amigo. É. Pô, já rolando e ouvi fãs assim, meu. Os, é, os caras da minha rua, é todo, intensa, todo mundo é, da minha é. rua só ouvir racionais. Então eu sabia as letras de có sem nunca ter parado pra ouvir. Hum. Eu sendo da igreja, que os caras ouviam no, no, no som, todo lugar, tá ligado? Onde tu veio também? Só Racionais E daí quando eu fui ouvir Racionais de adulto Eu falei, caralho Eu falei, puta merda, claro. muito foda E aí Djong apareceu na época que eu tava ouvindo Então foi um é, então, maluco é que eu vi Não, um, Do é iniciozinho, assim, assim Então é, é, tu viveu o um negócio é, Eu peguei outro, o primeiro disco acabou. do Kanye West Daí eu falei, cara, isso aqui é muito diferente De tudo de rap Daí O cara lançou outro disco É tudo diferente de novo Daí tudo diferente daí, Todo mundo sim. copiando Igual os Beatles, né? Sim, tipo, sim Os Beatles lançavam o negócio os Rolling Stones copiavam daí os Não era só é. Rolling Stones ah. tu, tu achou aquele eu Beatles Anthology? Aham tu achou aquilo? Mano, aquilo que aquilo ali me deu a dimensão do que eu já sabia que era, tinha muito 200 DVD. Agora aquilo ali <laughs> mano, é, mano, cada é, três horas cada parte do bagulho assim. É. E aí o cenário musical esperava a Beatles lançar para ele saber que, que eles iam lançar em seguida, parecia, que é, Não deu. era só uma tipo, história tipo, era geral. Se assim. também, né? Tipo ah. assim, de um ficar lançando antes do é muito do outro. melhor é. É, ele... <laughs> a dancinha é quem foi? É. O Michael. Foi o Michael ou foi o Prince? É. Porque eu, no, no Todo Mundo deu o Chris, eles ficam nessa briga. É, né? o, o Chris é muito fã do Prince. Uh -huh. né? Tem até uma entrevista que ele fala pro Chris Rock mesmo. Ele uh -huh. fala assim: ah, o Michael Jackson falava assim, ó, tem que ter, se eu tiver uma ideia, eu tenho que fazer logo, porque senão o universo vai dar ela para pro, pro Prince. Era uh -huh. Uma pira que ele tinha, né? Que doideira. É, ele fez até o último especial com o, é, com com o símbolo do o Prince, Prince, né? Ele tem uma tatuagem também. Uh -huh. assim. Aí, enfim, ele, ah, E você, é o é um que, que você acha de Beatles? Eu gosto. Mas gosta de alguma coisa? Eu não ah, sou a. Aficionado, mas eu acho bom... Né? Mas que banda tu é maluco, assim? Eu gostava, quando eu era moleque, assim, eu gostava muito do Michael Jackson, né? Olha <laughs> é, tá é, é, animizado. Mais mas mais o melhor... Encontrar com ele, o seu, o cara que, acha que você mais gosta é o Scooby, acho. É? De todos. Quem? É. Que A Scooby. Eu achei que era o, Pedro pra, o cara, Scooby, o eu fã do Pedro Scooby, é, Scooby, cara. é, cara, cara, é cara, surfista. Toda hora. Eu gosto, assim... É porque eu gosto das músicas. É, muito bom, porque soltas, ele faz né? rap é. E ele é um comediante. E ele faz filme engraçado também. Uh -huh. Então tem esse prazer. Pra mas tem cada pessoa na adolescência começa que e Ele a... Né? Tipo assim, você tem isso, né? Eu ele gosto das músicas mas Eu gosto assim, eu gosto, esse assim, esse eu gosto solto. Eu gosto de uma do Elvis, de uma, uma do. Eu não, sabe? Eu não... Você gosta das de das não, né? As... eu não vou pesquisando a discografia. É. As mais, mais é da, da jovem pança? Você comprava porque que ele disse que escutava, né? As mais músicas soltas. Da Millennium. Lembra aqueles vezes. Da Coca-Cola, que vinha esse pequenininho, vinha a do Alice Jack. Eu gostava mais assim, eu comprava uma trilha sonora às vezes por causa do. De uma música no CD, ah, lembra quando você comprava sim. CD? Ainda não, tinha mas uma tu, música tu não na televisão. Uma banda, um artista. Caraca, esse aqui, eu sou. Se eu ver um é um é essa que, música, você vai ver a pessoa Quem é a pessoa que tu, tu ficaria nervoso de ver pessoalmente? É. De música? Não, Qualquer, qualquer pessoa. Qualquer ramo, qualquer é. música já desisti já. <laughs> qualquer ramo, deixa eu ver. Qualquer é. ramo artístico assim. Que eu ficaria nervoso é. de ver. Eu acho o Alpatina. É um, é um é. Talvez, é. Não não, não, não é um não negócio se... mais nosso, mais Brasil. É, é. aqui No, no Brasil? Não é, porque contar. fora tem várias que eu ficaria nervoso. O Alexandre de Moraes. <laughs> eu, é, não, mas eu não. Cara, de artista, não tem ninguém que eu ficaria nervoso de encontrar aqui? Não, nem, nem, não tem nenhum artista nacional que tenha é muito fã. Assim. Talvez eu ficaria nervoso de encontrar a Caetano Veloso, hoje em dia, e a Fernanda Torres, talvez. Mas por motivos. Não por motivos que você é. Não porque não. eu idolatro essas pessoas, por outros motivos. Ah. Mas, tipo assim, talvez, mas de idolatrar algum artista, eu não tenho. Tiririca, eu não ficaria nervoso perto Tiririca Tipo assim, cara Quem? é uma lenda, Tiririca. Tiririca? <laughs> é. Tiririca, pô, cara é uma lenda do do, da porra, da, do, ficaria, não, do nacional não, não, aí, não. Pô, do povão, cara. Eu ficaria nervoso perto Tiririca. É. Eu, eu, te... eu nem eu sou fãzão, mas eu ficaria nervoso. eu, te deixa eu ver, vi, lá, deixa eu lembrar, deixa eu pensar em alguém. Que não nervoso. tem que ter alguém, pô. Não é possível que você, que você morreu por dentro assim, é esse ponto. Aqui no Brasil não, não, tem, não, não tem, Eu não consumo nada muito daqui. Eu não, é. eu não sei quem tá na atividade. Eu não ficaria nervoso com ninguém, eu acho. Tim Maia? Tá morto. Né? Então, Nem ele se deixaria nervoso. Não. Ele ah, -se é seu ator, pelo <laughs> amor de Deus. Porra. É, se eu visse ele, mas, cara, eu não tenho, eu não tenho nenhuma idolatria assim, por artista, né? Eu sou mais eu, na verdade, do que é a maioria dessas pessoas. Você eu se não... ama, você se basta, é Se é você né? no espelho, você ia ficar nervoso, então. É, mas juro, juro para vocês, eu é. na verdade é eu só é... eu não tenho. É, eu tive, eu tive um pouco isso assim, eu... assim, se eu visse Qual... um cara que é Tarantino, eu, é. talvez eu ficasse. nervoso. Nacional, é. o, tarantino o Tarantino foi ninguém, naquele bairro lá. Eu, aquele... é, tarantino acho que eu, fico, eu também ficaria nervoso. É um... Nacional, bem. eu não consigo pensar. Talvez se alguém me falar algum nome, mas eu não. Já encontrei todas essas pessoas. Pessoa muito famosa, tipo... Tom Cavalca, Olha, eu já encontrei, pessoalmente, Tom Jobim. Eu era criança, né? ah, não essa, sabia, ah, né? Da, tem essa da, criança, da é, a carga, ali. né? Mas tanta gente, tipo... Silvio Santos, você não... Silvio Santos, eu não encontrei. Eu já vi o Silvio Santos. Mas eu eu acho a... que é porque tu cresceu nesse meio, então. Por isso que... É, eu cresci é. também, né? né? Se... Pra você, Mas, é, é, é só, muito... Os hum. e Renato, que são meus amigos hoje em dia, assim... Quando eu, A primeira vez que eu fiquei na sala com eles, eu fiquei... Caralho, que loucura, velho. E assim, eu já trabalhei tipo, com cacete, um monte de gente, assim, aí. já, né, no meio de comédia. Mas eles eram, eram os caras foda quando eu era moleque, assim, sabe? Então, tinha, tipo, sei lá, quando eu tinha 12, 13 anos, assim, era... No Acho dia que o... Se eu, que eu tivesse solteiro, é. a, a Isa, talvez. <laughs> não é esse dia é cara. Esse. É de alguém que você <laughs> é muito fã. Mas, assim, porque ela é talentosa, eu me deixaria... Canta um uma música treinar. da Isa aí. Ai, eu... Eu, eu, <laughs> eu não sei <laughs> cantar. Mas... Vai, aí, canta Vai é, Pesadão, é. vai lá. Eu vi no prêmio Multishow, ela se apresentou, tá super Conta bem. Canta cara. É ter, né? Eu não sei uma música dela exatamente, Entendi. mas eu já vi a voz dela e, e é, é profissional, é boa, né? A voz, <laughs> né? ela canta bem. Acho que isso não é um, fã, exatamente. Esse um, ano eu não, não sei, a discografia Esse ano eu tive uma lá no é. gravação do talk show, Esteban Tavares, que é da. Que Você era, era, da Fresno. Eu era muito. F... Tem tatuagem. Uhum. Aí ele chegou assim, olhou olhou minha tatuagem e ficou calado. Eu falei, nossa. Aí o Thiago já falou, e ó, seu fã aí, ó. Eu é. quero passar de natural, sabe? Não, eu já chego. Quando eu vejo que eu tô nervoso, a primeira coisa que eu falo, eu falo, irmão, ó, oh, muito difícil para mim levar na normalidade aqui, então eu vou falar que. Quem que eu seria sou o muito seu? Fã. Não, eu já, pô, o, com o Djonga foi assim, com uh -huh. o Rafinha foi assim. Os caras do Choque de Cultura, que uh -huh. eu sou fã pra caralho. Então imagina se o pessoal do Hermes e Renato twitter algo sobre você e <laughs> fala. <risos> o quem despacha? Hã? Imagina. É. Se, não, o pessoal do Hermes e Renato, que tu uh -huh. é muito fã, imagina se eles postam no Twitter alguma coisa que tu faz. E fala... Ah, os caras nem, nem desfazem, os caras nem desfazem. Faz, Estão fazendo negócio é de foda. Então, você então, tá vai ficar é. triste? Sim, lógico, entendo. Então, eu fiquei triste. É, então, quando chegou para mim, chegou através do problema, eu achei que vocês realmente iam copiar o nome. É. Tipo assim, é, eu que... não conhecia vocês também. Ah, né? assim, não conhecia pessoalmente, não dá pra sacar. Então, você conhece é que... pessoalmente, você sente um pouco a vibe da pessoa? Sim, né? sim, pra caralho. Apesar a da pessoa vibe... pode estar tá fingindo, a gente tem vários mesmo. Mas, assim, mas em podcast eu acho um pouco difícil a pessoa fingir. Pelo uma... menos eu consigo fingir ser uma pessoa legal, por... de verdade. Eu cronometrei 30 minutos. Aham. De... Nossa. É, sem sacanagem. Record é meu amigo. Sim, pô. Depois de 30 minutos eu não, não. Tipo assim, a pessoa começa a ver: esse maluco não queria estar aqui, não, pô. Esse maluco não gosta de mim, não. Depois de 30 minutos fica muito evidente. E qual ah. foi a pergunta mesmo? Porque ele não é, respondeu. É, não respondi. É, de. Você falou já o Jonga, Que já, já rolou, já. Ah, ah, não, mano é do, Brau. É do... Esqueci. Mano Brau. Acho que Mano Brau, pra mim, é o ápice ah, do é. ápice é. da pessoa. Mano, mano. Que eu, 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 eu viria pessoalmente, eu ia me tremer muito. É porque, porque ele é intimida também eu, a presença eu, do cara, sim, né? O seu... é o que é. Jair entidade. Bolsonaro, eu imagino. <laughs> Meu é. <laughs> Thiago Santinelli. Eu fico nervoso ah. todos os dias perto dele. Mas ah. pelos motivos errados. Mas quem não tem alguém não que você. Tem, tem, deixa eu ver. Não uh, tem, Adam Sandler. Brasileira. É um brasileiro. Brasileiro é muito difícil, cara. Não, não, pra, sei difícil. lá. Arnaldo Batista é um cara que Ah, eu... no dia que eu fui com o Thiago gravar com o Rafinha, eu fiquei bem nervoso, assim. Eu já não falo muito. Nesse dia eu não falei nada, assim. Mal ah, é verdade, dei oi pra é, ele. É... Fiquei bem o... nervoso mesmo. O Arnaldo Batista dos Mutantes, e o... os Nossa, dois, não O Sérgio Dias, pois, são dois que eu. Assim, tipo, eu queria muito. Eu quero ainda muito fazer uma música com o Sérgio Dias. Aí estava conversando com o pessoal dos Mutantes lá, né? Como então, é, quem sabe mas eu não acho que a situação me deixa mais e Jorge Ben também. É Jorge Ben, Jorge Ben é foda, tá ligado? Mas você Cadê, tá ligado Ben é uma eu entidade brasileira. É tô... só que eu não, não tô. Então, são só. pessoas que fizeram umas paradas pra mim. assim, fala, caralho, velho, tipo assim, né? Não. Realmente coisas importantes no, no tu, tu que é da música o que é. que tu acha desse bagulho de é. inteligência artificial nas músicas tipo, eu vi um corte no TikTok uh -huh. do Paul McCartney cantando uma música que não tinha não era a música dele tinha nada a ver com a música uh -huh. dele já vi várias né já vi dele cantando música do Queen e fica muito foda já viu muito é. foda mas eu fico assim e aí mano será que pode essa porra o será chorão que não... cantando Chico é, eu vi já também. Você tem tá aquele é Manuel Gomes cantando todas as músicas do mundo. Cara, mas acho que é ele mesmo, né? <laughs> não. Não, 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 é IA é é mesmo. Né? É. Tem, a é é. tem a Ariana Grande cantando Racionais, que é muito bom. Eu vi, é. já vi o é, Descarga de, de Vaso cantando música. Que a Descarga de Vaso vai na entonação da música. Cara, assim. acho que a gente, a gente falou um pouco disso aqui já. Assim, eu acho que não tem o que fazer, né? Tipo assim, é uma tecnologia nova que existe, não vai voltar atrás... Não adianta você pegar... Tipo, tem um oceano, você vai pegar um balde e ficar tirando a água do oceano. Mas, tá... eu, fico, é. eu fico muito melhor dessa porra. Vocês, como, como uhum. pessoa, que estão a... uhum. tendo que botar a cara na internet para trampar, que é o trampo de vocês. Eu gosto, você igual o nosso. Então, é. não bate desespero, não. Porque, tipo assim... Eu... Tem um o negócio eu... da Elisa, não teve? Pô, os caras os cara tentaram me cancelar na, na internet lá, no, uhum. usando um monte de, de tweet lá. Montagem de tweet tirado... De, de contexto pra caralho, assim, é. e funcionou uma galera ainda nos uhum. primeiros dias. Até eu falar, entrou, embarcou e tava me cancelando real mesmo. Eu fico assim, imagina você com a voz, pô. É. Tipo, porra, o cara pega, tô falando o bagulho mesmo, o bagulho, é. pô. É foda, não né? Não dizendo de fake não, mano. Agora o negócio é o áudio tá muito bom, velho. O, o, o lance de fake que fudia era o áudio. Você, você vê você, esse áudio dessa voz tá meio fudido. Agora, mano, tá muito perfeito, véio. Os caras... Uhum. Acho que vai ter algum selo. Uhum. Cada pessoa vai ser atribuído um, um selo, um imprint digital é uma marca da tipo, uma besta. Marca d'água. Né? Marca da besta, é, Se não qual... saiu dali, você sabe que não é da, é da pessoa, entendeu? Qualquer e aí da... todo mundo vai ser meio que essa empresa de si mesmo. E aí você é, vai talvez. saber: olha, não é meu porque não saiu, não tem a minha. Tipo, quando você pega uma nota de dinheiro para ver se é Mas falaram: ah, mas negócio. foi do WhatsApp. Eu estava no grupo do WhatsApp com meus amigos e eu falei das mulheres da Ucrânia. É, Sim, ainda vai dar para fazer. Mas ah, eu estou dizendo assim: tá... ainda vai ter jeito de contestar essa coisa como ah, ser mentirosa. Até se aperfeiçoar, é, né? Mas eu dá acho. Medo mesmo, né? É. Mas então, assim, tu que tem medo de, de ser cancelado, doido, tu é doido eu... isso aí, mano. Qual? E o, e o hum. Superchat que ele não respondeu, né? Qual que era mesmo? Quero o super... eu até esqueci o Superchat. Eu falei, já respondi, pô, que era o do velho. Não, vo. mas qualquer coisa, tipo, sei lá, Photoshop, quando criaram, a galera também ficou com essa coisa. Tipo assim, é uma tecnologia nova. Tem gente que vai usar para coisa boa, e outra gente que vai usar para coisa boa, ruim. É. Igual tudo. E não tem o que fazer contra isso, mas assim, né? É meio. Às vezes é meio Sim. estranho. Você fala, caralho, cara, é um poder. Você viu o disco do Oasis que fizeram? Sim. Eu vi é, no TikTok. É, isso é loucura, velho. Eu, eu apareço vários pra mim no TikTok. É? E cada vez que eu vejo mais, eu fico é. assim, mano, o que que tá. tá Mas difícil, ao mesmo tempo, pô. assim. Tomara que faça É da hora, usar... tá ligado? Tem a parte boa. Tem a parte que eu, pô, eu vi Paul McCartney cantar. É. Cantar Queen, porra, foda. Tipo, tem a uma... parte. Mas é por... será que pra ele é da hora? Ele fica assim, mano, vocês estão botando pra cantar uns bagulho que eu nunca ia cantar, tá ligado? É. O Drake Sei ficou putaço, né? Que fizeram a música dele com The Weeknd Sim, sim. E agora o cara inscreveu a música no Grammy, né? Caralho, o cara que escreveu Caralho, a música. E pensa, ele ganha e o Drake não. Isso é, não é. Não. Isso é engraçado. Tomara que ah, isso estimule eu... os artistas a melhorarem, né? São <laughs> <Estão> muito ruins. <laughs> Todos, né? Vão fazer coisas melhores, é. Tá... É Vai lá, tona, oh, Rafa. Deixa eu ver aqui, vamos lá. Felipe Machado mandou 10 reais e fala. Pra quem vê de fora, parece que a galera do stand-up é muito unida e parece que um vai puxando o outro, dando uma força. Essa colaboração da galera do stand-up existe, de fato? Eu nunca vi não. isso. Não, não é mentira. mentira. Tudo mentira. Tudo mentira. Existe, não. Existe, assim... assim grupos, né? Tá. Grupos. Existe né? entre as bolhas. Eu fico é. muito puto, a galera fala, Ai, não pode ter panelinha. Meu amigo, vai ter panelinha em qualquer ambiente que você entrar, é vai verdade. ter gente que você vai se dar melhor e tal. Ah, mas... Quando tá entre, entre os grupos que se, se dão bem, a galera ajuda para caralho mesmo. Gente. Isso eu posso falar por mim, que eu vim para São Paulo sem porra nenhuma. O pessoal lá do, do Empena Rede, do grupo do, do Murilo, lá do, do Camis me ajudaram para caralho. O primeiro trabalho que eu peguei foi com eles, o próprio Diogo. O Diogo que é de uma bolha já completamente diferente da minha, mesmo assim uhum. me, me botou lá para fazer o, o esquema lá do estúdio. Então, assim, se ajuda, mas não igual parece. Eles só odeiam uhum. mais do que... Para entender. É, eu eu sinto que melhorou. Tipo assim, 10 anos atrás era muito pior, era muito... Sério? É, eu acho. Cara, tipo, uma galera odiava a outra. E, tipo assim, se eu faço tipo de comédia, eu não posso andar com esse cara assim. Hoje em dia, essas barreiras caíram um pouco. Mas tu fala barreiras mas... artísticas, tu fala... É, ah, tu não, fala... mas era uma barreira que você não gostava ah, da pessoa não, pelo hoje, que ela fazia. Hoje a barreira é. eu acho que tá mais... Me parece que ajuda Quase um... que politizado, eu acho que tá meio ideológico é, a barreira. Isso né? essa barreira aí pra caralho e... Enfim. Me parece que ajudam para, por exemplo, te ajudo. Ao mesmo tempo eu tô te conhecendo, colhendo informação sua para poder usar contra você depois. É, nunca <laughs> disso, Exatamente. na minha opinião. Entendeu? É, é. É. Eu não vou citar nomes. Tem um humorista ele deixava que eu conhecia, deixava o gravador, ele saía, por exemplo, vocês estavam aqui. Ele botava o gravador aqui, ó. Sério? E aí embora deixava gravando aqui para Ver se, se alguém falou mal dele. Só a idade do Cyfas. Sim, mas isso eu falei. Foi é? o que eu falei exatamente pra essa pessoa. É um Quem episódio. Que é? Eu não vou falar, né? Não, mas fala é alguém mim, que é a gente conhece. Depois eu te Ó, falo, cara. A gente conhece também essa pessoa? Conhece, conhece. Ela é famosa? É famosa, sim. É... A gente conhece assim Ela tipo... tem talk show. Não. Galera, a internet conhece. Ela... Já... Ah, a Fofã, eu, eu sou muito da fofoca, A ah. assim, só fez aquela vez, mas. Mas isso é, coisa, isso é coisa de psicopata, pô, isso é coisa de maluco. Pô. É, é, maluco, pode ser? Maluco é. Era o celular rodando, né? Não era nem mais o gravador, né? Porque você pode deixar gravando é. no celular e dar isso. Isso é uma boa viu? Vou... Eu, infelizmente, eu, você <laughs> não consegue, <laughs> você não consegue ficar sem o celular, cara. É verdade, você não consegue. Você tem que ter dois né? celulares. Eu é. põe dois, um ruim. Agora tem um pouco mais de dinheiro, dá pra comprar um só para quando alguém pede. Cara, não pode entrar com o celular. Opa, toma, mas o meu verdadeiro tá aqui. É, ah, bem é bem óbvio, bem. né? Toma esse aqui, eu não vou usar. Você vai estar toda problema. hora andando com dois celulares. Mas quando você sabe, eu vou num show, vou num lugar que é. alguém pode pedir é. uma festa, alguém pode pedir pra eu tirar, entendeu? Isso é você tá um falso. Boa. Isso é boa, vou botar lá em casa. Marcos Willig mandou 10 reais, falou um abraço <laughs> para a cópia do Yura do Grêmio. Um abraço. Tu Viu quem, quem mandou? isso? É o. Elv... Elverton mandou cinco reais e falou: boa noite, galera, salve pra todo mundo. Gostaria de saber se o Thiago faria as pazes com o Lil Vinicinho. Você brigou com o <laughs> Lil Vinicinho? <laughs> quem? Lil Vinicinho? Sabe quem é, não? É um humorista que faz o brochado sinistra ah, com o Magal. Ah, de pata, ah, o do rato, pô. do rato, <laughs> Botafé, Botefé, foi, foi. Uma treta, foi a treta que foi meio, foi meio sem querer, mas também não me arrependo, não. Porque ele foi, ele foi pau no cu mesmo, né? No, no negócio, mas também não tô nem aí, já, já passou, eu caguei. Eu, e eu assisti o bicho sem saber que era ele. Eu via no meu, no meu TikTok, eu segui a página, mas não li o nome do cara que eu vi o cara com, com aquele filtro de, de rato fazendo react dos do bagulho. A chave engra, ainda acho engraçadão. Bom pra caralho, assim. Aí alguém, no dia que tentaram me cancelar no... no, no Twitter, eu sei que me mandaram no tweet: oh, tem um cara aí que é de esquerda, tem um perfil grande aí, tá, tipo meio que endossando o cancelamento para o teu lado. Né? Ele comentou assim: ah, eu, nessa época, eu não estava fazendo em 2000. Qual foi o tweet que eles pegaram? 2012. Ainda pegaram meio que. Eu fiz o vídeo depois mostrando o contexto, não tinha nada a ver. É, por exemplo, só dar um exemplo para entenderem que, que vocês não viram. Uhum. Pegaram um tweet meu falando, por exemplo, assim: ah, não sei o quê, é, desse jeito tu vai voltar é, para África junto com os macacos. Aí pegaram pra botar num contexto que eu estou sendo né, racista. racista. Só que aí depois eu peguei os outros tweets, que eu, era uma conversa de vários tweets. Eu estava conversando com um amigo meu sobre Madagascar 2. Tinha nada a ver com essa porra. Olha, que filha da puta. E aí putagem, jogaram, né? a galera foi pegando vários vários, vários tweets uhum. assim. Vários, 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 vários. E a galera foi me, mano, me cancelando. E ele foi um dos que foi lá e postou. E jogando indireto, que eu fico mais puta uhum. ainda, porque quando, né, por que, que não foi lá e falou meu nome? Uhum. É igual esse maluco, o Thiago. Aí foi, depois eu, claro, depois que eu falei. Uhum. Aí ele pegou e falou, é porque eu em 2012 eu não tava fazendo piadinha racista. Aí quis dar essa. Sinalizar a virtude, que Sim. eu tô falando que eu fico puto, foi isso aí. aí ele quer bancar uma de. Não, em 2012 eu era extremamente correto. Tipo, falando, em é, 2012 eu não tava falando isso. Tipo assim, aí ele saiu na página de uma galera que é ancap que é de, de extrema-direita, pra caralho, que tá sendo processado uhum. por transfobia, homofobia, um monte de coisa. E ele saiu na página, o pessoal rindo dele, falando: Olha lá, o cara já estão brigando entre eles. Então assim, uhum. tipo, como... a esquerda se devorando é... entre Porque eles, ele ele e aí quando eu fui falar sobre isso no, no no Twitter, que eu nunca falei, nunca mencionei o nome dele nada. Aí eu postei os prints e eu tava apagando o nome de, de todo mundo e não apagou o dele. E eu nem sabia que ele era o cara dos vídeos que eu assistia, eu não sabia. Uhum. Eu achava que ele era um um militante velho chato do Twitter, uhum. eu achava que era isso. Uhum. E eu tava bloqueado no perfil dele, ele me bloqueou. Uhum. Porque quando eu fui ver quem era, não aparecia porque eu estava bloqueado. E aí, ele ainda falou que foi eu que bloqueei ele, ainda caô do caralho, nem fui eu ele que me bloqueou. E eu assisto, eu assisto ele, tu acha engraçado pra caralho, no TikTok aparece até hoje. Então, aí eu, Aí eu peguei e postei lá no Twitter essa parada, aí foram jogar o print, falar, ah, Thiago, falando mal de tu, porque eu falei, ainda teve esse imbecil aqui, e eu não não ligava a pessoa que eu assistia, não, né? a pessoa do Twitter, que eu não achava, é. nem imaginava que era a mesma pessoa. Aí depois foram falar, ah, mano, esse bicho aí é o mano lá do. Do o, o Lil Vinicinho falou, ah, então esse maluco eu assisto esse bicho, pô. Uhum. Aí eu até apaguei os tweets depois pra não deixar a treta gerar, mas aí virou, virou a treta, aí ele falou. Ele falou que me bater? Ele falou? Falou. Falou que era é Lil Vinicinho? Falou. caguei Tem aquele gente boa também. É, imagino que é, mas aí ele quis quis dar uma de. De, de esquerdolão. Sim, sim. Nunca é, foda errei sim. na minha vida. E eu nem De verdade, tipo assim, se eu tivesse falado aquelas coisas, eu só ia chegar, galera, desculpa, foi 2012, eu realmente falei essas porra aí. Mas nem era a situação. Tirar de contexto, o maluco já é. quis surfar em cima e me jogar pros é, leão foda -me, mesmo, tá Isso. Né? isso essa galera que fica com sinalização de virtude nessas paradas, eu fico puto pra cacete com é essa porra. Aí, por isso que eu fiquei puto pra caralho com ele. Só que, eu igual eu falei, eu não sabia que era o cara que eu assistia no TikTok. Eu achava que era um perfil de militância do, uh -huh. do, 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 do bagulho. Então, o perfil dele era Red Vinicinho. Eu falei, isso é Red Vinicinho, você deve ser uh -huh. militante do Twitter, essa porra, não sei o quê. Achei que era isso. Depois que eu fui ver que era a mesma pessoa. As coisas, ó. É, Vinicinho e tá fico puto foda, mesmo. hein, Vinicinho. Fico, fico puto não. mesmo. Se falar que ele... E a galera ainda veio brigar comigo depois. É, pô, você falou mal do cara. Meu amigo, o cara me jogou para os leões lá no bagulho. Uma pessoa que, tecnicamente, era do mesmo lado que ele. É, você reagiu, primeiro né? momento que teve, eu, porra... Ah, uma coisa, né? Ó, Rogério mandou 13 reais falou, o que aconteceu com o nosso pica da ilha que não usa mais aquele óculos escuro redondo maneira? Eu perdi o óculos, cara. Eu perdi, tá? Eu perdi. Você acha que eu não quero achar? Eu viveria com o meu óculos escuro. Eu não, só a única coisa que eu não faço de óculos escuro é, sei lá, conversar com alguém. Só às vezes. Tu tem um é meio verde, né? Azul. Né? E tu usa óculos escuros toda hora? Porque às vezes eu tô com o olho muito. Ah, <laughs> ah <yeah. risos> Sá, Eu uso óculos escuros, a cor, mas eu não gosto de usar conversando, porque às vezes eu acho que é meio falta de respeito oh, a Rafa... pessoa tá aqui de Rafael Xavier mandou 5,50 falou: qual o tipo de humor favorito de cada um e o que vocês consideram humor ácido bem feito, e não só ofensivo. Humor ácido bem feito. Vocês querem responder essa? É só eu tô falando é verdade. depois ficando nos comentários ah, o Thiago fala pra caralho mas o meu humor preferido é aquele humor tipo de constrangimento assim tipo eu acho que o Daniel Zuko faz muito engraçado isso ele é na porta das festas e invadia a para ser assim, aquela coisa meio sabe esse é o meu humor que eu acho muito engraçado uhum. me acerta bastante e humor ácido o Pablo também melhor para falar que eu. eu eu gosto bastante de humor ácido né como o Vitor já fez questão de responder a galera que faz bem humor ácido Sara Silva meu... Anthony Chazza, Nick Bilburn, Jim Jeffers também, né? Jim Jeffers, o Jim Jeffers é, muito é muito bom. Pô, é bom o CK também sim, é muito sim. foda. é Essa galera. Cara, eu gosto de... Eu, eu, da parada de humor, eu gosto do... Igual eu falei, a galera que faz stand-up meio que tipo o que o George Carlin fazia, o Jim Jeffers também pô, eu gosto pra caralho. Eles conseguem pegar muito os assuntos que é muito chato de falar. E deixa um bagulho... Porra, o texto do Jim Jeffrey sobre sobre legalização de arma... É muito bom. Cara, e o show dele nem é um show que é sobre ah, política. Ele não, ele não tem essa... Não é essa vibe dele, mas ele fala sobre o assunto... Ele falou a opinião dele, só que, mano, é genial o jeito que o bicho desenrola o bagulho ali, ah, é, é muito foda. Aquela parte que ele fala do Oscar Pistorius é, lá, que, Nossa, que ele. Não, é, legal também, aquele é muito bom, muito é, bom. Essa que eu gosto assim, tipo aquela que o Igor Guimarães uma vez foi naquele programa da tarde, tipo da Márcia. É. caramba, as pessoas não entendem ele, uhum. e vai gerar aquele constrangimento ali, ó. Isso que eu acho Sim. muito legal, tipo assim. Não Ai, Márcia, é, que... Aí vai ficando é. assim, aí a pessoa tá assim, ele fala assim mesmo, aí, então, eu aí eu ele go... faz uma piada nada a ver, isso é bem da hora. É, isso eu, eu gosto, eu, bastante O do shows também é muito foda. é. Cara, o que eu, o que a galera do Choque de Cultura faz, uhum. pra mim de verdade, aquilo ali eu maratono aquele todo ano. Todo ano é um bagulho uhum. meio que anual. Pega aquele, vou assistindo do primeiro até vou no Globo Play, Glo Play, pego os que estão no Globo Play, que é tá estendido e tal, vou pegando, mano, de verdade, assisto pra caralho. E aí, referência pra mim também de aquele tipo de molho eu gosto pra caralho também. E de humor ácido é o mesmo que, que os caras falaram aqui. O Jackson, que, o hetero no Jackson Nick pra mim é perfeito assim. Mas minha referência o humor ácido é o Bento Ribeiro. <laughs> oh, fala, fala aí, Terras. Okay. Temos mais? perchets. Mais, Ramos, vou dar uma talvez, acelerada né? que a gente está quase como, no fim aqui. Tá? Como funciona o superchat? Se a pessoa der 20 reais, ela pode perguntar umas, umas coisas mais, mais pesadas ou foda-se? Não, é que funciona? acho que é 5. Você está tá querendo ir embora? Não não eu, não, não. eu tô querendo saber se a pessoa que fala, é. se ela dá... É, por exemplo, a pessoa deu 5 reais, ela tem mais direito ou menos direito ah, que alguém que não, deu 20? a gente só, só coloca o um limite. 5 é o um limite. para cima, porque... Ah, é porque eu tô querendo fazer live é. e eu não sei como funciona. É, é, a primeira, vez, a primeira oportunidade que eu tive. faz sempre o limite. É. Gente Às vezes, quando de... tem muito, muito, a gente começa a priorizar os mais. É. Os não, valores. Não, não. Não... Aliás, não. tem muitos aí? Vai tem até. Temos uns sete aqui. Então, vamos vai lá. fazendo, vamos vamos fazer, não sei se vocês estão é. com tempo aí vamos também. Fazer. Não, eu estou de boa hoje. Ah, eu sei que vocês estão querendo ir embora. Não não, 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 não. A gente vai ficar vou... até as cinco da manhã aqui, pessoal. Então bora, bater o recorde do velho. Deixa eu só. Então vou. fazer Atrás, não, não comigo, horas, eu, eu gente, ter... A gente fez dois anos de banho a gente fez acho que 12 horas. 14, talvez não lembro. Caralho, 12. 18, 18, <coughs> o fim, a gente tava. Nossa. Primeiro ano, acho que a gente falar, A gente falou, vamos fazer 24 horas. A gente fez 9 e a gente não aguentou mais. Caralho. É. Mas ano, ano que vem tem, tem sempre ano que vem, né? Vai lá, sem beber, sem nada? Não, bebê, cara, isso foi tudo errado. É, bebê, esse, esse foi uma festa, né? A gente fez uma cobertura, assim. Um apartamento com piscina, com tudo. O Bonnie pulou na piscina, acabou a luz no meio do negócio, ficou duas horas sem luz. E daí a gente ficou transmitindo do celular do amendoim. Daí depois voltou a luz de novo. Caralho, com certeza teve alguém que ficou às nove horas inteiras, sem Muitas pessoas. Sim. Muitas pessoas, sim. Pô, vamos fazer um especial desse lá no, no Dog Show. Não vai copiar o nossa quê? ideia, não, 10 cara. 10 oh, oh, 10 oh, 10 o cara vai lá no Twitter agora. Quer já vai comentar. Twitter, lá. Pô. <laughs> brincando. Para, gente, vale tá? pessoas. <laughs> Ó, oh, um ser amigo galera. O Wellington Fator e a tríceps pra você parece chat, muito tá? João Carvalho, né, cara? Que quem é João Carvalho? O, o... o que canta com Não, o, porra, o, o comunista é. lá? Ah, botei. Não amigo. Botfair. Gente ah, boa pra caralho, eu ele canta tá doido pra levar é, ele. É, eu conversei com ele aqui, ele, ele mora ele, cara, em Minas, né? É? mora ah, em Maringá. Isso, isso. Ele vai, vai, Leandro. É um... Pô, vai pedjar. Será que ele podia ser o primeiro da próxima temporada? Beleza. É, já é o primeiro já arregasta. Depois vindo Bem Hur, hein, que já cancelou duas vezes, hein, João? É ah, mesmo? É. Ah, vamos fazer Mas não foi para mal, não. É. Vamos fazer junto, pô. A vamos. gente paga, a gente divide, gosta de trazer vamos. o cara, ele vem aqui. A gente, no também. a gente faz com o João e o Edson juntos. O, vai ser cara, bom. o Edson é um direitista, que é amigo deles, né? É. O melhor direitista do Brasil, eu diria. É, é que eu sou goiano e tem essas gracinhas aqui, todo goiano é de direito, né? É. Você é de direito? Não, não, nem pode, essa empresa não pode, não. É. Não, não é permitido, não. Aqui não tem essa, não. Tem. É voto cabresto. Tem que mostrar pra mim que... É, tem que votar atrás é, o caminhando. voto, fazendo L. Entende? Vai lá, vai lá, até. Vamos lá. O Wellington Fatori mandou três superchats de 25g rams cada um. Pô, obrigado, Wellington. O primeiro, ele fala, Drug Lab original é alemão e financiado pelo Ministério da Saúde de lá. Muito foda. Informação Mas... pra você, viu? Eu achava que era... O cara que Ele pagou pra passar uma informação. E esse é. cara aí tá de parabéns. Tá de parabéns, Wellington. Não, o é, Elton é um eu não puta. Sabia. puta eu não sabia. ilustrador, cara. Eu achava que era. Era da. Acho que, da Holanda, achei que era. É, então. Eu não achei, sa... que era. achei que era sueco isso aí por algum motivo. O cara falou que era alemão. Alemão? Eu não sabia. Faz então, tempo que eu vi Eu trouxe super superchat dele, ele fala, Yuri, o ah. rolê tá pronto, mas não recebi a encomenda. A diretoria agradece a paciência. Quer? Desculpa, é? fala de novo. Seu rolê tá pronto, mas ainda não recebi a encomenda. A Aí, diretoria é agradece. Ele tá fazendo um jogo de videogame daí, eu, eu jurava que vocês estavam falando né? de droga, sabia? É. É um jogo de videogame, tá, pessoal? Vocês estão fazendo um jogo? É. Ele, porra, ele fez em Pixel art, bonitaço, assim. Eu tô louco pra ver isso aí pronto. Caralho, que foda, Meio tipo aquele cara... jogo tipo Full Throttle assim, sabe? Sim, Esse jogo, tipo, assim, a gente vai colocar no site da U, assim, de, na home. assim Caralho, é. que Sabe quem tá com um jogo excelente? É. O navegador do Windows. Quando você fica sem internet. <laughs> Não, tô sem sacanagem. Um jogo de verdade é bonzão, mano. Já, é? Eu perdi qualquer é? Eu, não, não, tem, não tem um nome. É um cara que você fica remando uh -huh. com, com o um jet que. Mas quando fica sem internet, né? O Chrome, Chrome é um jogo muito simples, não tem cor, não, não é. tem nada. Aquele jogo é um jogo com cenário e tal. Mas não, quando não tem internet, é. ele funciona? Tu nunca viu aquele do, do Google Chrome quando você fica sem internet aí aparece um dinossaurozinho? Esse eu já vi. Aí tu aperta pular e ele fica pulando. Uh -huh. Então, aí o, o navegador do Windows, que eu esqueci o nome. É o... Internet Explorer? Ed, ah não, isso. não é mais esse Não, é, esse outro. Tempo é Windows... O, o, o é. finado, o Internet Explorer é. É O Edge, Microsoft Edge Aí quando você fica sem internet Vem um jogo, mano, coloridão Uau. Cheio de personagens que você pode escolher Mudar a roupinha, eu achei incrível E mano. só dá pra você jogar quando você tá sem internet Só sem internet, aí já aconteceu de eu desligar a minha internet pra jogar, pra jogar o bagulho já. Aí ficou sete meses sem pagar de novo Foi. Só pra poder jogar esse jogo. Oi? Não, que ele tava sem pagar a luz de novo. Não, mas a internet eu pago, porque a internet eles cortam, não, não, ficou dois, é dois meses, o tempo eles cortam. Aí eu pago a cada dois meses. Ok. É. Não sei qual era a pergunta, mas. Bela Terras. E a última aqui dele, mais 25 Girns e fala. TDAH foda. Yes. E estou numa eterna montanha russa de projetos que se atropelam num caos eterno. Queria saber qual a maior treta que o TDAH causa em vocês. Boa. É. A irritação. Várias coisas idiotas, assim. Você pega num dia que tá muito irritado, que você tá com tudo te irrita. Você anda na rua, tipo, né? Você filha da puta aí. Que... Né? <laughs> tipo, nessa fila não anda, se vagabunda. Por que, que tudo precisa... Então, tem um caixa, né? Vazio essa mulher não vai logo, não A senhora tirando moeda. Quem é que paga em moeda hoje em dia? Você é? <laughs> liga, você é atualiza. <laughs> check-in de hotel. Tu, tu fica puto com check-in de hotel. Check-in de hotel, Porque... check-in de avião. Qualquer check-in para mim é... Mas, mas, é mas tu entende que o check-in do avião tem uma tecnologia que você bipo o bagulho, você passa o check-in do hotel. Até hoje... É igual era nos anos 70, que você tem que escrever na ficha. Ah, eu vim ah, é com o endereço. Você né? tem que escrever que que... uma ficha grandona. já ficou no hotel, você tem que preencher. Você não guardou sim. a minha ficha, cara? caralho, cara. não guardou essa merda? Para que eu tive que preencher aquilo, então? Eu... Aquilo, para mim, é num... é num computador, né? Sei lá. Ah, não, eu, tu... né? O meu maior problema com o TDAH é mais o lance de desorganização da vida, assim. Também, né? Sim. E de casa. É muito fácil a minha casa eu piscar e tá um lixo, assim. É. Isso e você não consegue limpar, eu fico tipo, da ansiedade, você não consegue fazer as Resolver, coisas. às vezes, coisas, é chato, tipo, coisas que são da vida, que as pessoas resolvem muito rápido, para mim sim. é, tipo, chato, entendeu? Tipo, mensagem no WhatsApp, eu recebo 10 mensagens, é da mesma pessoa, eu já responder. deito na cama e eu jogo o celular para o lado, Nossa, porque eu fico ansioso, não Nossa, eu odeio consigo, responder, pô. quando é tão hum, áudio, sim. que é aquela armadilha... Né? Que a pessoa às vezes ela sabe que você não responde o WhatsApp, ela manda um áudio, que você vai ter que ver, né? é, você, não vai, você não vai poder prever o que a pessoa escreveu e falar: ah, isso não dá para responder isso. O áudio que eu mais odeio é estar é, é, tá numa conversa com a pessoa escrevendo. Aí você pergunta, mano, dá pra ir nesse lugar? A pessoa manda, dá sim, aí tem um áudio de dois segundos. Por que ele que não escreveu? Pô? É, porque eu tu tá amarrado? Tu tá amarrado cara. no Big Discord? A coisa que eu mais agora, me odeio, tu... eu também mais me odeio é tipo, Bento, preciso falar com você, hein? Eu, não falo. eu nunca vou te responder. Fala logo, fala na claro, sequência fala oi, e que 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 se fala oi. O que você Eu fico esperando. Oi, mano. Tudo bem? Eu fico. Mano, claro é. que não. Tô bem, já ninguém fala. Tá bem, não já cara. fala logo. Né? Isso, mano, fala o que é, porra. O seu nome também. Quem manda uma primeira mensagem com o seu nome? Isso me irrita. Bento! Você já tá mandando <laughs> a mensagem Para isso... mim, cara? Pra isso você precisa falar o isso meu nome. Isso tudo é relacionado com o TDAH, será? Talvez. Então, é <laughs> É, boa parte é. é essas, a gente, gente... compartilha é essas velho, irritações. É. Idiota, que manda assim, é. ó. Fala, oi, tudo bem, que é o Vitucho, ele tá mandando um áudio pra você. Isso é aí o, é o remédio me ajudou. É, remédio ajudou. Essas irritações não. diárias diminuiu assim, em, em quase 90%. O remédio me ajudou muito. Assim. Uhum. E o remédio nem era para TDAH foi remédio para depressão e ansiedade. Eu me recuso. É. Eu não tenho um TDAH. É, eu sou normal. Também. Mas o que você falou? O Vitucho, que era? Não, é que tem gente que manda áudio, assim, ó. Tipo assim, você vai mandar pra mim, né? Falou, ô, tudo bem, Vitucho, aqui é o Bento não sei que você está mandando áudio, tem gente que manda desse jeito, já viu? Que Se apresenta no áudio que está mandando. Sim. Ah, é verdade, sim. É, e uma que tu... pessoa que eu já conheço há muito tempo, é. ela fala. É, tipo assim, bem, aqui, eu... <laughs> Será que ela acha que a tua é. voz você não vai reconhecer a voz? É, tá tá bom, o, nome, só, o contato dele salvo. E você a é velho que faz isso. Não acreditar que as pessoas que têm TDAH diagnosticado realmente são assim na vida. Depois que ou, ouço ou, todo mundo que convive comigo e fala, mano, eu achava que tu só falava só de. De personagem uhum. que tinha. Aí a pessoa convive comigo pessoalmente, aí, aí vê que o bagulho realmente é. É, pra você ver. Então é. tá explicado que nada é personagem aqui, né? Sim. Tá vendo? É o meu problema. Né? Certo? Exatamente. É isso. Ele, organização, mau humor. Mau humor. Né? É. Fato de memória né? para tudo, tudo, tudo. Eu só, eu só sou bom para decorar o rosto das pessoas. Agora, nome. nome possível Eu chamava eles de nome errado no show até o dia desse. Cara, filme eu decoro tudo. Costumo assim ter memória fotográfica para filme, mesmo que eu odeio. Tipo, eu tenho... Eu bato o olho, assim, um frame, eu já sei o que filme é. Às vezes um frame é totalmente aleatório. Se tu odiar um filme, tu acha que não é muito forte? O... Odiar? Eu odeio um filme, é muito forte. Porra, The... quem viu The Flash... Sabe Ai, vi... é. Tu sabia que... Mas tu odiou muito, assim. É, eu não gosto desse filme. Cara. É. Eu odeio, assim... É quando você vê que uma coisa não deveria, não tem motivo para que existir, existia, aquilo foi feito para pegar dinheiro, aquilo é tudo que é errado com o cinema, com que a indústria. Você Flash não seria para pegar dinheiro? Hã? Às vezes pode ser, mas você dá um disfarçada. Você não que é bom para entretenimento vazio? Porque às vezes eu precisa de um treinamento vazio. Eu achei de Flash no avião, eu achei incrível. Eu falei, é isso, eu estava precisando ah, disso aqui é, bem, no avião, pronto. Tudo pô. bem, tudo bem. Mas não foi o que as bilheterias mundiais achavam. <laughs> <laughs> mas assim, Sim. tipo, é. Não, eu entendo a galera gostar, mas só que, tipo assim, eu, às não, vezes eu me dá raiva. Não, de... não. Então, mas outra vez eu não assistiria, você fala assim: ah, vamos assistir aqui. Em casa. Aí é. eu não não. No aeroporto, cumpriu uma função ótima também Sim, mim. uma função social de Isso. estar inteirado com o que tá acontecendo. Isso, eu posso falar eu... que é ruim agora, é, que eu sim. vi eu falar sim. aquele CGI horrível. Tá o não não é que eu falar, odeio? Não? Odiar é só uma força de expressão. É igual o tipo, esse cara devia morrer, entendeu? Eu não quero que ele morra. Tem alguém é. que está assim que fala, cara, eu odeio esse maluco. Tem alguma coisa que você odeia? Genuinamente, eu Abraço. Praticamente aí. tudo. Assim. Praticamente tudo, cara. Eu tenho eu tenho eu pra não é professor pra... de educação física que leva a profissão muito a sério é um negócio que de verdade eu odiava real, que me dava até, eu ficava até sentia dor no estômago de tanta raiva que eu sentia. É. é. Professor que ficava, ah, alunos, hoje não vamos sair para jogar bola, não, nem brincar, vamos. Estudar as regras aqui do handball. Tipo, mano, onde é que eu vou usar as regras do handball na minha vida? Eu, eu era super gordo quando eu era pequeno. E eu, o meu professor de educação física era mais gordo que eu. <laughs> e ele queria dizer como que devia fazer, e ficava, vai lá, e não sei o quê. Por que você não vai <risos> também? <risos> não é mesmo, amigo? É, só não falava isso, ia ser suspenso, sei lá o quê. Mas, tipo, eu gosto quando a pessoa, sabe, né? Um médico, quando se ele for, eu não quero um cara, né? fumando um cigarro, né? Masticando um chiclete. o cara é uma postura de médico o outro outra é uma postura de, de cara de educação física? Né? É, cardiologista que fuma é um ah, é, tipo triste. Assim, né? Caralho, né? Pelo menos né? Finge que você tá, né? Sim. Passando uma imagem. Terras, men. Ó, Cássio Marcelo mandou mais dois super chats aqui pra gente. São os últimos ou não? Não. Então vamos lá, vamos então lá. Eu vou no banheiro. É, vamos o então, primeiro de 20 ele fala: Que sonho! Bento e Yuri recebendo meu stand-up favorito. Santinelli, sou de Cuiabá e te amo, cara. Seu show aqui foi o único stand-up que assisti em minha vida. Adoro você e o que defende. Vida longa, amigo. Ô, oh, mano, valeu, cara. Eu fico muito feliz quando uma pessoa nunca foi num show de stand-up, porque tem preconceito, assim como eu tenho até hoje. E a pessoa dá esse voto de confiança de ir lá assistir, porque ela nunca viu, então pode. Pode ser que o show fosse uma bosta é, legal, agora eu não é mais nada. Então, eu gosto muito. Muito obrigado. E, e tem a parte também que você paga meu salário, né? Então, essa parte também é bem é legal. Ano que vem, então, lá de novo. É, verdade. Ó, oh, ele mandou mais 20 e fala. Durante a pandemia, o qual perdi minha mãe por três dias de atraso na vacina, foi o humor do Santinelli que me manteve forte e destinado. Pode ter certeza, amigo. Você é um símbolo de resistência. Te adoro. Caralho, não tá, isso bom, é legal, não isso tá legal, esperando é Isso coisa né? tão profunda agora. Eu tô emocionado, pô. Vai. Que isso, mano? Achei que os caras. Cadê os haters? Cadê o pessoal me xingando? É, não. É. Eu não tô acostumado com o amor, é muito difícil. Agora eu não sei lidar. Aí tá você bem, é. não sei lidar com o amor. Isso é legal de ouvir. Mas é foda é, foda, é foda, acho é. da hora. É. É. Porque o que, me, o que me fez também começar a fazer o canal foi exatamente isso. Eu tava vendo tava vendo muita gente muita gente e aí tu fica com com raiva dentro de você e tu não tem pra onde jogar tipo assim eu tava tá, eu tô reclamando aqui no Twitter mas eu tô sozinho não tem ninguém Sim. xingando muito puto junto comigo assim, é diferente é ventilar uma frustração né assim através de um Twitter é, através de um vídeo né ou alguma coisa que te incomoda mas Sim. com humor ou alguma coisa mas mesmo assim você tem alguma coisa para dizer ali né só que ela tá em volta de humor Sim. ou alguma outra coisa Sim. tem mais tem, o Cássio mandou mais 10 e fala: Bento, que tal tá um Bentox com o Santinelli? Seria um ótimo embate de ideias entre a ah, direita é e a esquerda. Hum. Era um programa meio. <risos> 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 era só um negócio meio parecido com aquele do Monarch, né? <laughs> só, ah. só um negócio mesmo. <laughs> Daquele Monarch Talks, eu acho. Que é o então, quando. Do nome eu sugeri, só que, que vocês já tinham feito isso, né? De montar... É porque eu vou te dizer: eu. eu, eu Concordo, eu não sou de direita nem fudendo, mas assim, a arma eu acho legal, não posso, não sou só porque não quer dizer que eu seja de direita. Eu quero eu... que eu quero ter arma, assim, é. assim, eu eu, assim, não é que eu quero. Agora eu não olho para minha precisa, vida. E né? fico... é, não, eu preciso. Uma... Eu, eu se eu entrar eu consigo, porque eu mostro a necessidade. Eu sou tipo assim, mano, você é a favor de todo mundo ter arma, aí eu sou tô... não. não, mas todo mundo vai começar a comprar arma, aí eu quero ter a minha com certeza. Claro. Tipo, se começar a liberar para caralho, eu não vou ficar. Ah, eu sou contra a arma. Nada disso. Quero minha arma também. Quando a população de fato começa a se armar também, tem uma galera que, a galera que é a favor e, e aí depois vira contra. Tipo, tem um estado lá nos Estados Unidos, não sei qual é, mas é aqui onde tinha a maior atuação dos panteras negras. Até hoje esse lugar tem uma restrição à arma grande. Porque eles fizeram isso. Agora começou a, ah, você pode ter arma, então nós vamos ter também. Aí tava lá os Panteras Negras indo a manifestação, fazendo as paradas lá, fazendo a própria segurança dos bairros malucos com fuzil. Aí eles falaram, não, mano, se a gente deixar esses caras armados, eles vão meter o louco aqui para cima de nós. Aí tirou de todo mundo. É, onde então, tem uma galera realmente, quem quer atacar, né? Fazendo assim. Mas a, a loja, turma do Yu pode quer... chamar a gente, viu? Eu acho que o perigo maior de tu ter armas Oi? sem sacanagem é o lance não... do suicídio, velho. Acho que o perigo é maior, porque é um bagulho muito fácil. Tem, tem E é muito coisas. fácil ter um dia muito merda. Então é muito é, fácil um é assim. dia é merda na vida tu ficar assim, cara, não tem mais jeito. Uma coisa que você não tivesse uma arma, talvez você esperasse mais um Sim. dia. Agora, como tu tem, é muito fácil você falar, cara, vou aqui no meu guarda-roupa e acabei com isso, tá ligado? Eu acho que é um perigo maior até do que Pessoas matando outras, eu acho que é um, é um perigo maior ter arma por causa desse lance de suicídio. Está todo mundo fudido da cabeça atualmente. Vocês estão querendo comprar uma arma? É, não é que pediram não, não. ele no, no Ben que eles estão entrando na pauta ah, já. Ah, entendi. É. Não, eu penso, chama ah, ele. eu meu falei, chama para pra vir na turma do Yu, que é uma coisa mais, né? Entendi. Tá aí, né? Eu tô dizendo assim, se todos, se, se, vamos dizer, você sabe que a população toda. Isso é meio espinhoso esse assunto, mas você sabe que tá todo mundo desarmado, é óbvio que vai ser mais fácil. Você sabe que ninguém provavelmente tem uma arma, então. É, oba-oba de assaltante, né? Teoricamente, né? Se, por exemplo, se você vive é, num lugar. Um Espera peraí, se você vive num lugar é. onde você sabe que todo mundo possivelmente pode ter uma arma, você, talvez você pense duas vezes em assaltar. Ou talvez Estados Unidos é um exemplo bom, de... né? Que ninguém mata, ninguém louca, tá Nunca, lá, é nunca tem lá, tiroteio de. Mas é porque lá cada estado tem a sua própria legislação, né? E também, eu acho né? que a galera primeiro tem que entender. É. Principalmente o pessoal de esquerda. aqui que também entender, deveria ter. Cada estado de onde vem? Ter uma a desculpa. pessoa tem que entender. Por que, que as pessoas estão querendo arma? Meu amigo, eu fui é. assaltado 11 vezes. Eu não vou ser hipócrita. Sim. Nas 11 vezes. Todas as vezes. Eu pensei, caralho, se eu tivesse uma arma aqui, mano, eu tinha metido bala pra cima desse maluco. Tem um vídeo que eu tava muito um assalto. É, tem vídeo meu fugindo de assalto. É, tem você vídeo... na porta da casa dele. Na porta da minha casa. A galera chega lá pra assaltar ele. Ele sai correndo, feito maluco. É, eu reagi vários assaltos, eu reagi. Então vários deles eu ficava pensando assim, mano, se eu tivesse uma arma aqui eu tinha metido. Aí depois passa. A raiva, você pensa, não, não, não sei, lá, sei lá, podia ter é, morrido te com uma arma. Porque quem, porra, quem, quem garante que eu vou puxar a arma e eu vou conseguir me defender? Pode ser que eu, na hora de eu mexer a arma, é que, aí que eu tome um tiro que eu não tomaria, tá ligado? Então tem essa ainda, sei lá, acho que nem todo mundo vai ficar capacitado. Mas, acho que a galera de esquerda tem que entender é. por que o pessoal quer arma, que o pessoal tá sem segurança, pô. A minha vizinha lá, o, o. É, tá, não é como se todo mundo, é, tudo pô, pô, funcionando às mil maravilhas e então, todo mundo que quer que a tá vai procurar, eu acho que é a solução mais fácil. Uhum. É a resposta mais fácil que tu dá. Porque, por exemplo, vizinha da minha, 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 uma vizinha minha, ela era, postava correndo no mural dela de Bolsonaro, de arma. Eu vou falar que essa mulher é fascista, sendo uhum. que o, o marido dela foi esfaqueado num assalto, mas ela é cobrador. Foi esfaqueado lá com. Três, três filhos pequenos, tu acha que essa mulher tá querendo arma porque ela, meu Deus, eu sou fascista, eu sou nazista, eu quero realmente tomar os poderes, quero cair de. Não, mano, essa mulher só. A experiência que ela tem é: se meu marido tivesse armado, talvez ele não tivesse. Por isso que falaram para ela, né? Essa é a segurança mais fácil, é a resposta mais fácil. Uhum. Se o marido tivesse arma, ele estaria aqui vivo uhum. ainda. Uhum. Eu, Tipo assim, você tem que entender de onde está vindo a necessidade e eu teria mano tá doido os cara ficam me ameaçando pra caralho eu já tô vendo já de tirar um... É, não imagina cair, você vai de... Ai, não po... tem é. que óbvio tu vai, vai morar onde Num lugar onde a polícia não funciona pode te matar a qualquer hora onde bandido pode te matar onde qualquer um pode te matar que... é, além do mais ele não vai preso tá provavelmente que ele é, deve ser o primário mesmo se não for né então quer dizer nada funciona você ainda não pode ter mano é meio estranho né tipo assim eu diria né Tipo, tudo é tudo é <laughs> caindo. eu não acredito que minha vida é isso às vezes sabia? É. tudo é ruim mas, entende, não... mas tu entende é. assim eu entendo você querer eu entendo o desejo eu entendo todo o contexto mas tu acha que realmente resolve eu acho que não vai resolver porra nenhuma eu acho que na verdade fica até pior eu acho não é, vai, vai ter eu acho que a galera, a galera massa, vai, vai ter massa vai ter a galera que vai é. reagir assalto que porque fica mais corajoso com uma arma, a pessoa briga aqui, os caras estão é descontrolados, é. vai lá e pega uma arma. E, e a minha, minha maior preocupação, sem sacanagem mesmo, com o negócio da arma, é sempre o bagulho assim. Eu acho que a galera vai se matar muito mais. Eu acho um acidente também em casa, né? sim, filho pegando sim. arma, levando a qualquer, qualquer é, batida de carro, a galera já querer dar tiro no outro, sim. sabe assim? É, é foda. E mesmo. tem outra, eu, eu sou contra esse bagulho de arma, mas se eu, o governo Bolsonaro tivesse andado para liberar a arma assim, mano. Eu gosto de Estados Unidos, qualquer um compra, eu nem andar desarmado não, pô. Aí eu, mesmo não querendo, eu falo não sou Otário para ficar andando aí que vai com o Bolsonaro e se mas é, pô, isso em é... conta. Mas isso, mas assim, não assalto, uma situação de que você, porra, vai sequestrado, a pessoa fala aí, é, vamos tomar teu dinheiro mesmo. Depois eu vou te estuprar e te matar, tá? E é isso acabou. <laughs> vamos lá tirar teu dinheiro. você não vai, você não vai tentar reagir. Na... Mas mesmo armado, eu... se o cara é. entra na tua casa, como é que tu vai sair da tua casa para pegar a tua arma em cima do... Não, eu tô dizendo assim, Isso nada é 100%, era. mas se você tiver, pelo menos, uma oportunidade... Você ah, ah, está andando armado assim. o dia inteiro? Isso aí. Depende do Quem? dia. Não é mesmo? é eu você é uma minoria, dia. né? Você andando aí de mandado com outro, com outro cara, você tem que andar armado mesmo. Eu vou você dizer, dizer assim, mesmo. eu não apoio a população ter arma, não. Tá você só tem você tem. Claro. É, eu gostaria de ter. <laughs> que, que fosse é, eu, Se a galera começar é. a quiser, é, ah, vamos liberar arma para todo mundo. Eu falo, beleza. Agora vamos liberar arma mais barata. Faz um projeto de lei, arma mais barata para quem pertencer a algumas minorias por aí. É, galera, você é. põe para o povo votar? Você põe para o povo votar maconha? Põe para o povo votar? Vocês têm medo do quê? Sabe não que, não no, Bra... bota, Sabe é que no Brasil vai bota, perder, né? É, vai perder. Maconha não. Não, não vai cacetear maconha não. Deixa, Talvez. deixa Deixa nosso STF botar o um negócio da maconha, que vai sair. Então, mano, né? Esse que STF... Que dia que é o Ben mesmo? <laughs> é. Vamos lá, já. talvez eu volte, mesmo não vou ser bar, não. Vai ser o Bentox mesmo, que as pessoas já estão acostumadas, né? É se então. fazer a mesma coisa. Né? Sabe eu que eu chamar, é uma paródia chamar, do país, programa do Monark, a gente fez é, brincando, mas, né? O Monark é. já está nos Estados Unidos, não está tá nem mais aqui. E o Monark, é. ele aceitou Jesus, né? Ah, ah, é. Virou é. evangélico ainda, por exemplo. É mesmo? Uhum. Que doideira. Todo, todos os, os tipos de burrice, ele <laughs> pegou todos. <laughs> o bicho é crente agora, olha o que estava faltando. Que doideira, hein? evangélico hein? Uau. Sabia, mas... Sim, ele gravou um vídeo falando maconheiro eu evangélico. Eu não sei se ele é da maconha, mais não sei. Ah, não tem como sair. No de... é é, mas tudo bem, eu cada um, mas foi mas, mas um. Não é uma planta. Foi Deus que fez. Eu acho que as, as igrejas deviam trazer ia ter muito mais fiel danadismo se se, não, se, é se de usasse maconha, é maconha é no, no negócio religioso, porque é. quando você, você comprova que o negócio é de uso religioso, religioso, igual a ayahuasca, é. aí é liberado usá-lo lá Sim. no ambiente. Tá que está ah, faltando é pra... alguém criar uma religião aí e falar é, essa que. Essa bola de neve podia fazer isso, né? Que eles já falam que é. Já eu, já, eu achei que eles iam puxar é, essa bola eu lá Eu achei que eles, era eu achei tipo que eles iam, eu também, eu também apostei nisso. meu tempo. Meu tempo indo lá. <laughs> a gente não foi. Era até essa. Os dois últimos que a gente tem. O Wellington Fatori mandou mais 25 de Rams e fala: resumo do TDH. A casa tá um lixo, celular sem linha, porque esqueci de renovar e fate... faltei no trampo uma sexta, porque achei era que era sábado. É, pode é isso, ser cara um... já fez muito já de. de eu fui, meu, meu pai, eu acho que ele nem sonha com isso. Que eu fui pra faculdade com carro, a primeira vez que eu saí com carro, a única vez que, assim, que ele falou, vai lá, vai lá. A gente tava estudando à noite, pegando uma, uma matéria à noite, aí eu fui de carro e peguei o ônibus pra voltar. <laughs> E aí tive que pegar outro mês depois e voltar para... Isso, mas é, é... Cê, cê, o problema do negócio do TDAH é você perder a vergonha de parecer burro. que você vai parecer burro em várias situações da vida. Uhum. Quando eu perdi essa vergonha, ficou mais de boa Foda-se, tá ligado? Vocês vai... estão ligados, vocês convivem comigo. Várias vezes vocês falam assim, esse moleque deve ser, deve ser burro, é burro? O é que ele fez aqui? Aí não é. Quando eu perdi a, bu... a, a vergonha, mano, é isso. Eu vou parecer burro em alguns momentos e é o TDAH está tudo bem. Agora eu faço o contrário. Agora que eu tenho a diagnóstico às vezes eu cometo uma burrice, que foi só burrice, aí eu falo... Vai lá, Rafa. Vamos lá, e para finalizar, uma mensagem agradecendo o Bento. Bento. O Vitor Martins manda 10 reais e fala Obrigado pelo entretenimento. Bento sempre foi meu herói. E lá pelos meus 10 anos eu ouvi o Bento Ribeiro cantando na MTV. Uma lenda. Abraço a todos. Obrigado, valeu. Uau, quer Poxa. cantar uma música pra não, ele pra encerrar? Qual, é a música, cara? Qual a música que ele falou? Deve ser aquela A música é Você está manjando a minha, 10... ah, minha, minha jeba. jeba. Tá manjando a minha jeba. Está manjando a minha jeba. Chega, cara. <laughs> Galera, porra, demais vocês só só aí. Só um uma do... ah. que eu terminar. Que bagulho é esse aqui? Eu tô desde... Os caçadores ah, fantasmas, eles esse já vieram é aqui. A gente presente dos caçadores de fantasmas. Acabei grande para ir lá no de vocês é. também. Eles são os caçadores fantasmas. Eles, eles vão caçam em fantasia. casa, é. mal-assombrados, filmam tudo. Eles caçam fantasmas põem para os aparelhos. É um pessoal bem engraçado. Hã? Às vezes. <laughs> Não sempre. Às vezes Caralho, que incrível! Eu vou. Mas vocês vão gostar certeza. deles. Vou Eles têm até. Vou passar, vou passar. Caralho, porra, obrigado demais. Mano, estamos juntos. Obrigado, obrigado. obrigado. Prazer, prazer, prazer. conhecer vocês pessoalmente. Desculpas. É, Segunda-feira que realmente o ele o voo dele atrasou. Nem foi poder dessa vez. Ele ah, não perdeu o voo. É, foi meu. eu só acho que deu para mudar, né? Vocês tinham. A Gdh não, é, foi o. Até ele, che ele chegou lá e o é. avião, os primeiros, não saiu. Ficou três horas parado e estava já em cima da risca aqui. Mas é, ah, eu não, lá, no final do programa é a hora que eu falo para vocês falarem de algum show, mas você já falou tudo. Tudo já. Ficou, e já dá vai. que levar vocês agora no começo não, do ano. Vamos lá, vamos Pô, A gente vai é, não, com, com o No começo do ano, a gente quer que vocês vão lá. Tudo. Com certeza. É. Estaremos é. Pra lá. Levar para tocar também para é tocar Se quiser que eu abra lá um dia com vocês também. Segunda-feira a gente tem um show. já chama para amanhã, pô. Vai amanhã, pô. Amanhã, amanhã tem o Teatro Corinthians. Amanhã tem o Teatro Se quiser ir, colhe lá. Teatro Corinthians. Fechado já? Tá Não, amanhã é foda. Né? <laughs> Tô brincando, né? <laughs> <lá, risos> Poxa, amanhã. amanhã Segunda-feira tem ver. um lá no Acústico que a gente faz, que é o Thiago e Amigos. É bem da hora, assim. A plateia é tá. bem receptiva tudo. Ah, mas é. eu queria testar. Te... Lá é. lá, Agora lá, lá lá, tá na Vai tá testar, sim. Vai testar, sim. testar, sim. Isso é legal. Então, vai. Amanhã também tem no Teatro Corinthians lá. Tá convidado. Só pegar seu contato lá. Valeu, galera. Obrigado. Obrigado a vocês, demais, pessoal. Siga o Thiago André Show, que a gente está trabalhando muito pra, pra ter aquela aí, calhar, você Vai calhar. mandar um salve pro, é pro teu pai, que teu pai <laughs> assiste os bichos pra cá. Ah, meu pai e... assiste eles aqui. Ele foi cantar tá puto com do Prince. Qual é o nome do seu é. pai? Renatão. Valeu, Renatão. Cara, eu adoro Valeu. o Prince, cara, demais. E se você for lá em casa um dia, ele vai te convencer. Ele é. mora Goiânia, você vai lá, mas Cara, assim... eu, tenho, eu tenho, tipo, pelo menos uns 10 discos do Prince de Se Você falar. quer é. irritar ele e ter assunto com ele pra render é. um bloco, e falar assim, ó. É, sabia como é que o Michael Jackson vai lá com o Prince? Ele vai te mostrar todos é. os vídeos do mundo pra explicar oh, mas o que eu vou te falar, o, é. de verdade. O pai do Vitucho, eu, eu tava até falando com a Vanessa que a gente ia chamar ele pro talk show. Porque o pai do Vitucho é muito engraçado. É. Mu, de verdade mesmo, assim. Muito engraçado. Mesmo, mesmo. Tu muito fica engraçado. até meio sem graça perto dele, sem sacanagem. É, ele é muito, <laughs> muito legal, é, é, de, de verdade. Ele os áudios dele falando os mano, é muito. Ele é muito. Ele é muito. Ele é muito. assim, é muito. Ele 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 é muito. Vamos trazer um Renatão o dia aqui também. <laughs> aí. Vem, Renatão, vem aqui. É, mas obrigado, pessoal. Tamo junto. É Voltem Valeu. sempre Valeu. aí. Tamo junto. Valeu. E é isso, amanhã. Quem tá aqui, mesmo terra, sabe dizer? Minha, minha memória já não funciona mais bem. É. Não, mas olha na agenda. Eu tenho que ver aqui, eu não faço a mínima ideia. A gente, vai, a gente vai ter bem amanhã, vai ter gameplay amanhã. Eu não lembro. Bruno Alessandro Belli Berli. e Alessandro Belli. É, um é comediante e, e o outro Belli. é músico, eles são irmãos, estarão aqui. Valeu, galera. Valeu. Tirejam com cuidado, hein?